Ah, boa noite. Sexta-feira eu nunca faço live, né? Vamos dar um oi hoje aqui do calor de 92 graus de Curitiba. Estamos todos pegando fogo. No sentido de calor. Eu tô até no ambiente mais clean aqui para não esquentar nada. Boa noite você que tá aí os nossos queridos inscritos, os nossos queridos membros, os nossos queridos moderadores. Boa noite para todo mundo. Como é que está a sua cidade? Está muito calor? Está quente? Está frio? Está chovendo? Boa noite a todo mundo. Meu amor está ali, a Marilda de Fátima Kowalski, o que seria de mim sem ela? Boa noite, gente. Vamos lá. Você acha que o mundo está no limite? O que, é que você acha? Coloquei ali, ó. Você acha que o mundo está no limite? A nossa enquete da noite. Sim, 61%. Não, 14%. Acho que já passamos 20%. E o mundo está se iluminando. 4%. Eu estava chegando com meu amor ainda há pouco aqui em casa e olhamos para o horizonte, a lua estava uma lua de sangue de fogo. Apocalipse está chegando. Parece os Cavaleiros de Fogo do livro do Apocalipse. Não está fácil, está muito quente. Estou com ar atrás de mim aqui, ligado forte, não ventilador, né? mar, mas. Mesmo assim, né, para dormir, para tudo. Vamos parar de reclamar, né? É melhor estar tá quente também, que tem coisas piores. <laughs> bom, boa noite, gente. O que, que vocês acham? Olha, nesse tema aqui, O Mundo Está No Limite, quero fazer uma reflexão inicial. Primeiro, bem-vindo aí aos inscritos novos. A gente está tendo muito inscrito novo aqui no canal. Que bom, né? Eu também vou falar uma coisa que eu não disse. Eu também. É, quero agradecer ter recebido alguns convites de podcasts aí para participar, inclusive em outros estados, outras cidades. Alguns já, eu não comento, né? Por enquanto, não aceitei nenhum. São podcasts bons, viu? Tem um pessoal aqui que, inclusive, na cidade próxima, aqui de Curitiba. Eles retransmitem para todo o litoral do Paraná e para uma rádio top eles querem muito que eu vá lá. Tô tentando. Eu quero ver se eu coloco a família junto, e a gente vai tudo junto lá. Depois dar uma passada ali na praia, come alguma coisa. Enfim, vamos ver. Agora tem lugares que é mais complicado, por exemplo. Bom, eu não vou citar cidade. Quero agradecer a todo mundo. Vamos ver o que acontece, né? Eu estava comentando com o meu amor que essas ondas de podcast tem muita gente sensacionalista, que vai fala aquelas coisas. Todo mundo fica, ó, oh, deixa eu contar, deixa eu ser Profeta que, vou dar uma de profeta, né? Uma hora esses lacradores de conhecimento vão esgotar os ouvidos, os tímpanos das pessoas. Isso já está bem próximo de acontecer. Quando isso acontecer, talvez reste espaço para pessoas com verdades eternas. Há muitas pessoas do bem sem espaço aí, porque os lacradores. De temas absolutamente enlouquecidos... Ganhar o espaço... O que importa é um tema... Se você falar que Jesus é não sei o quê... Que o mundo vai acabar... Que o apocalipse está marcado para o mês que vem... Que Deus é um comandante alienígena negativo... Isso aí dá um ibope terrível... Deixa eu dizer uma coisa para vocês... O mesmo público enorme que dá audiência para isso... É o público das clínicas de psiquiatria daqui cinco anos... E daqui a pouco vocês terão que buscar a gente do bem para falar coisas... Que importam, porque isso sim já passou do limite. Cabe muita coisa nesse tema, né? Quer dizer, até quando a estrutura familiar sobreviverá nessa, nesse cabo de guerra? Até quando é, os homens, as mulheres vão sobreviver, as crianças, os jovens? Até quando esse sistema que está aí sobrevive? É claro que a história passa por mudanças, mas tem uma coisa que não deveria mudar que está faltando muito na nossa sociedade atual: compromisso com a verdade, compromisso com ética, honradez, valores elevados. Por exemplo, a sociedade quer transformar todo mundo em seres iguais, nós não somos iguais. Eu não quero ser igual a ninguém. Viva as diferenças. Viva a mulher. Viva o homem. Viva as cores, as raças, os povos indígenas. Viva a diferença. Isso, a pluralidade de diferenças é que torna a sociedade humana interessante. Do contrário, seríamos uma fábrica de zumbis ou de robôs. Que é para essa direção que parece que a humanidade anseia por seguir e caminhar. Então, cabe muita coisa nesse tema. Vamos refletir, vamos ver se algumas pessoas me ajudam a fazer a live daqui a um pouquinho. Eu quero que você se prepare. Eu estou aqui num, numa corrida muito grande para o lançamento, em breve, do novo evento da Alcione Giacometti. Eu vou. Pela, eu nunca peço isso. Vou pedir o apoio de todo mundo para que as pessoas nos auxiliem a compartilhar esse evento, porque vai ser algo muito poderoso. O mundo está precisando desse tipo de evento e ele ainda não foi feito. Quando eu lançar, você vai saber o que é. E vai ser um evento dos mais poderosos da história do canal que já ocorreu no Brasil. Eu, há mais de um ano estou uh, mergulhado nisso, mas a ideia desse evento já vem de alguns anos e os estudos, há décadas. Então, quero que você se prepare, se prepare financeiramente, guarde um dinheiro, parcela, pode pagar, dá menos que uma pizza por mês, e vem novidades muito boas aí. Estamos no quase, até eu anunciado para o final de março, né? um pouquinho antes eu começo a trabalhar isso com a minha equipe. Tem muita gente envolvida nesse evento, agência, enfim. Tem algumas surpresas extraordinárias. Mas deixa eu lhe dizer uma coisa. Quando você assistir o trailer do evento que eu vou lançar, você ficará impactado. Seu corpo irá estremecer. Eu lhe asseguro. É uma promessa. Eu não vou quebrar essa promessa. Quando você assistir o trailer do próximo evento que eu vou lançar, seu corpo vai estremecer por inteiro do fio de cabelo até a última unha dos pés. Que tal, hein? Você já imaginou, papito, se a, se a pessoa vê o trailer e não ficar em o que, que vai acontecer? Boa noite. Opa, boa noite. Como é está o áudio aí? Claro que ele tá, ninguém sabe o tema, né? Mas vai ficar em <laughs> Não, pois tá já temos um, também um susto aqui, porque eu estava pensando, tava pensando em outras coisas, eu me pegou meio de surpresa. É um coisa boa, né? né? Rapaz, minha cabeça estava longe. sabe onde é que minha cabeça estava, cara? Estava num depósito de, de, de sucata de, de. um cemitério de sucata de carros elétricos na China. Ou seja, já não estava tá prestando a menor, a menor atenção no que eu estava falando, para variar, não. Né? Você vai falar que eu também não vou prestar a menor atenção. Não. É por isso que você não está evoluindo, cara. Você precisa não. prestar atenção no cara. Que eu eu tenho uma multi... eu, eu Na verdade, a partir dos 37 anos, eu perdi muito dessa capacidade, mas eu tenho um multiprocessamento. Eu não sou o um iPhone, eu sou o Windows. Tá entendendo? Eu Entendi. consigo processar várias telas ao mesmo tempo. Bom, até o fim do mês, eu devo lançar aqui. Quero que vocês se preparem. É... É... Para esse evento poderoso que eu vou lançar. É... Esse tema tem muito a ver com o momento que nós estamos vivendo, né? Por exemplo, as religiões parece que não empolgam mais ninguém. A ciência... A ciência, quanto mais sabe, o mundo pior fica. Você já percebeu isso, Papito? Quanto mais coisa ela fala, menos as pessoas se interessam. Essa, Eu posso dizer que essa foi a década que eu, que eu me decepcionei definitivamente com a ciência e virei a chave de que ela não é uma... Aquela coisa bonita, ética, aquela coisa pura, aquele, aquele cristal da lógica, aquele logos é, que tentava tirar o tempo todo as falsidades as fraudes. O mundo da ciência que nós vivemos e que nós presenciamos nos últimos 15 anos é um mundo igual dos seres humanos, um mundo de misticismo, de religião, de crença, de fé... Da, da, da prevalência do mais forte, da prevalência do dinheiro em cima da verdade, tudo é igual. A ciência é igual à humanidade, é uma porcaria do mesmo jeito, entendeu? Você que está na sala, o que, que você acha? Deixa eu perguntar aqui: quem está ansioso para o lançamento do meu próximo evento? Dois, tem dois ali que um talvez participe. Quem está que ansioso? Há mais de um ano que eu não lanço evento, né? É... Veja, gente. É... Nesse tempo difícil, as, o, o, uma dica que eu dou é: se volte para a capacitação de conhecimento elevado. Se volte para a construção de um eu luminoso. Aproveite. Quantas pessoas estão se matando aí fora? Sabe, por, pelos temas que não importam, é momento de você aproveitar e crescer. O meu primo vai participar, o João Paulo já comite ali. Ainda bem, né? Meu, do meu mesmo sobrenome que eu não participado. Você está lendo Santa Maria, ou João Paulo? Você é Mariano, né, suspeito de falar. Quem mais vai participar? Quem pretende participar, né? Olha lá, se preparem para o curso, vai ser sensacional. Vai sim. Pretende estar no evento? Olha, você não participou, mas é ao vivo com a gente aqui, tá intimada para dar um oi hoje. Não. O Maria do Quevix, com certeza, o Papito vai. O, o, o Augusto vai. Flávia, quem, quem. Tem alguém que não gosta dos meus eventos? Pode ser sincero. Para mim fazer correção de curso. Quem, quem não gosta dos meus eventos? Quem me assiste por alto do masoquismo? Fábio Farias, a Oreo vai dar um oi hoje, está intimada. Jabotão, Pernambuco, prenúncio de chuva. Cláudia Queiroz. Tem alguém é, que não gosta muito é, dos temas que eu abordo aqui e às vezes participa só por sei lá por quê? Eu. Não, <laughs> brincadeira, vale. brincadeira, brincadeira. Mas você não vale. <laughs> É, tenho previsão de lançar viagem para o Peru, Daiane Prandi. em dezembro eu vou para o Salar de Uni, o maior deserto de sal do mundo, olha, uhum. eu fui ao Salar, essa aí viagem minha ao Salar foi decisiva, eu deixei o grupo no aeroporto de La Paz, na volta fomos ao lago Titicaca, uma série de ruínas arqueológicas no Peru e na Bolívia, na volta eu mandei eles para o Brasil, né? e aí empreendi uma jornada solitária, sozinho, só com meu guia, né? Gerardo Arce, antropólogo e arqueólogo boliviano, e a gente foi ao Salar de Uni. Foi uma experiência extraordinária. Eu gostei tanto que eu vou com minha esposa e meus filhos. Eu quero levar eles para ir lá. Eles não puderam nessa viagem. É uma viagem que todo mundo deveria ir. Olha, o Salar de Une é o retrato da viagem para a humanidade atual. Não tem ninguém, assim, um a cada 10 quilômetros, A viagem solitária, a não ser. Ali no hotel, em algum lugar, aeroporto, claro. É diferente, por exemplo, eu vou a Machu Picchu, eu adoro Machu Picchu, né? Machu Picchu é responsável por eu ter tido uma das experiências espirituais mais extraordinárias da minha existência, tá lá no livro Noites Mágicas e Machu Picchu. Mas quando você sobe Machu Picchu hoje, tem muita gente, é uma manipulação, é comércio. Machu Picchu ficou comércio em cima de comércio. Ainda assim, se você não conhece, eu vou voltar lá, levo você, vai ser extraordinário. Então, é. O Lago Titicaca é maravilhoso, porque não tem com as pessoas. Quem foi lá comigo, Talia tá Maria Inês, que foi. A viagem com o hotel estava quase só para a gente. Eu fiz uma live ao vivo lá, impactante. O ser humano está precisando passar mais tempo sozinho, com a alma dele, com o espírito dele. Você percebe que. Então, assim, vou fazer viagem em dezembro, quero muito voltar à Ilha de que Eu tive uma experiência espiritual na ilha. Não, é com a ilha. Depois que eu voltei de lá, aqui no Brasil, nunca contei isso, que foi uma experiência impactante, Sim, a palavra certa é essa. Eu acordei, e estava sentado no entorno da ilha de, eu nunca contei é isso, estava de... sentado no entorno da ilha de Páscoa, ah. mas o é. papito você pode chamar de doido. Eu estava sentado na, sentado na ilha de Páscoa espiritual, cara. Eu nunca ah, conheci é. essa experiência aqui. Então tem é. a ilha de Páscoa. Eu levo grupos lá também. E eu mergulho. Tem uma ilha pequenininha que não dá para entrar, mas a gente mergulha no entorno dessa ilha. Tem 10 metros de profundidade, com mergulhadores e tudo, que é Pacífico, né? Claro, que no entorno da ilha é mais fundo, mas a gente vai. Daqui a pouco eu mostro uma foto. E um dia eu tive uma experiência como se fosse transladado. Eu estava ali na ilha, eu entrei na ilha, passei por umas cabanas indígenas lá que eu conheço tudo. E aí começaram a me levar para uma região que eu não conhecia. Eu falei: mas vocês vão me levar para onde? Aí tinha uma, pro, uma extensão da ilha, mas era em, em energia, como se fosse uma extensão da Ilha de Páscoa espiritual. E ela ia diminuindo, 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 e chegava um parte que só passava a gente assim, as areias desciam. E você sabe o que tinha do lado, cara? Baleias gigantes jorrando água para cima, numa dimensão espiritual. Eu, eu nunca contei, quem não me conhece que vai achar que eu sou doido, mentiroso, etc. Eu sentei e fiquei olhando aquilo. Eu falei, meu Deus, eu venho aqui, eu nunca imaginei. Na extensão física da ilha, daí não, não, não vi isso lá. Depois eu saí, levantei. Uns indígenas que tinham lá me trouxeram de volta. Eu passei pelo mesmo caminho e daí acordei em casa. A impressão que eu tive muito ali era que era um resquício é, de mu, cara, Do continente perdido de mu que foi uma civilização avançadíssima que implodiu depois. E os, os registros espirituais ficaram ali. Os mares levaram parte do continente. Daí veio o Atlântico, da Lemúria, etc. Mas, eu não sei, mas foi uma experiência... Eu nunca havia tido uma experiência com baleias enormes assim. Elas estavam do lado e elas levantavam, eu olhava eu via assim que elas, elas eram translúcidas dava para ver entre elas passando pelo mar e o mar tudo era translúcido eu colocava a mão nas águas eu levantava a água assim nas mãos caía como se fosse pingos de energia que coisa doida cara Isso é, espetáculo né? realmente é uma coisa que você não conseguiria criar só se você fosse o um roteirista aí mais famoso de Hollywood para criar uma Mas deve ter uma vivido coisa assim, cara. É, você vivenciou, vivenciou mesmo né? não vivenciou eu coloquei a mão nas águas assim e a água levantava, ela caía como gelatina, assim os pouquinhos que ela gelatina meio mole que vai rompendo. Era tudo energia. Aquelas baleias enormes vinham do lado e elas saíam da água. Eu olhava, elas eram translúcidas. Eu olhava se transpassava pelo mar. Veja, isso é muito interessante, porque mostra as camadas espirituais nos planetas que nós não percebemos. Mais ou menos aquilo que o, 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 não, lembra aquilo que o Chico Xavier fala do nosso lar, né? Que era uma cidade espiritual que estava aqui. Mas ali eu estou falando de algo que estava ainda, o nosso lar era sobre, era nos céus, etc. Aqui eu estou falando de algo que estava aqui, intrínseco, presente conosco aqui. Cara, você deu muita sorte, porque o maior susto que meu irmão levou na vida foi quando ele estava surfando lá no Peru, numa das praias lá de Paracas, e um leão marinho Sim, tamanho mas... de um. Não, em Lima tem um ponte fantástico. Não, não ele ali. saiu de Lima e foi a Paracas, Sim, sim, sim. Isso. É, ele pegou, ele surfou em Lima, mas ele já tinha ido atrás de vários pontes. Ele estava em Paracas já, né? E Se eu não me engano, foi em Paracas. Ele estava surfando quando do nada surge do lado dele um leão marinho do tamanho de um carro e dá aquelas é, sopro de água, né? Isso para respirar. Ele disse que não sabe como ele morreu de infarto na hora. Né? Ali tem muitos, cara. Pois é. é... Você vai a Paracas? E a gente vê muita coisa em Paracas impressionante. É. O Candelabro, de, porque assim, o surfista, sempre nos voos para Lima, você tem muito surfista, né? As praias de Lima são muito boas. Paracas, as pessoas não vão muito surfar, em parte por causa dos Leões Marinhos. Ele foi lá, Exatamente. mas é uma viagem, é uma jornada para surfar emblemática. Apesar que Paracas está um pouco distante da costa, ele estava bem mar adentro, né? Não, mas é porque ele foi, é como se ele pegou uma turma de, de, de pessoas que eram surfistas, mas todos ficaram mais maduros, né? Tava ali seus 45 anos de idade, fizeram aqui para ir surfar nas ondas, nas praias do, e foram todos os pontos do Peru. Chegaram até Paracas, tá vendo? E agora ele foi o maior susto da vida dele, que ele nunca esperava, que um bicho daquele gigantesco, né? Saísse do lado de do lado dele, né? E ele tem até as fotos, eu acho. Eu não sei se ele tem essa foto, ele mandou para mim essas fotos. E agora, engraçado, ele perguntou, ele estava na ansiedade, né? Ele perguntou, Papito, como é que tu acha que vai ser minha viagem pro Peru? Aí eu só cantei aquelas músicas de flauta de índio, né? <risos> <risos> eu sei que ele foi em Machu Picchu, mas ele pegou logo uma, uma daquelas inteirias de altitude, sabe? Aquelas que não dói. Mas você se derrete todo, né? Ele não, não sei se ele aproveitou bastante lá o Matipit. Né? Meu, meu irmão, ele perde muito assim, a, a viagem, sabe? Ele é muito é, focado em uma coisa. Se foi pra surfar, foi pra surfar. O resto é só acessório na viagem. Se você pegar aqui, você quer ver, ó? O pessoal que não tem ideia do que a gente tá falando, deixa eu mostrar. Só um pouquinho. Esses leões marinhos, gente, eles são um tamanho de carros, entendeu? eles são imensos. E tem as presas, né? Eles têm umas presas, não serve para nada aquelas coisas. Olha que foto as... top, olha aqui, ó, vou mostrar uma foto muito top para vocês. Achei aqui por acaso. Essa aqui, olha que chique. Essa é uma foto chique no último. Meu amor, Marilda, o Gabriel pequeno aqui, 2018. Aham. Uhum, uhum. Eu indo para Paracas e essa é a Maria Elisa Passiornik, uma das maiores executivas da história do Brasil. Ela trouxe a Renault para o Brasil. Foi secretária de Estado do governo Jaime Lerner. Minha amiga, a gente deu um pulinho na casa dela antes do Natal aqui. Mulher de uma feminilidade, uma voz. Ela tem uma história impactante que, num acidente de carro, ela perdeu o marido e o filho ao mesmo tempo. A vida dela ficou destruída. Ela podia ter sido governadora. Ela escreveu um livro sobre isso e o Gevaero, quando perdeu a filha, estava numa situação muito difícil. O vai está nessa viagem, editora da revista UFO. Eu presenteei ele com o livro que ela autografou, a gente deu lá. Paracas está aqui, ó. Aqui é o nosso, um dos nossos barcos, né? A gente estava com um grupo muito grande. Ah, não, é, aqui, o Dani, á... aqui, aqui o Dani, que o G. era e eu no museu. E o Dani que deve estar reclamando de alguma coisa. acho Que a gente está atrasado, provavelmente, porque ele reclamava muito do horário dos brasileiros. Cadê os leões marinhos? Deixa eu mostrar aqui. Aqui os crânios alongados de Paracas, viu? Pera aí. deixa eu pôr aqui. A gente entra aqui para ver os leões marinhos. Se não aparecer, daqui a pouco eu acho os leões marinhos. Aí, galera, até tá aqui o Gabriel falando. O Gabriel cresceu rápido, né, Marildo? Jesus amado. É um barato uma viagem dessa, gente? É, nossa, aqui é extraordinário. Aqui, aqui cheio, milhares de leões marinhos. Aqui. Olha lá eles lá. ó. Nessa vez não tá cheio, mas aqui nas outras épocas que a gente vai ter milhares. Aqui, eles, aqui tem poucos, quase nada. Ó. Não era hum. época de procriação nessa viagem, tá? Porque quando é para procriar, aqui tem milhares de aves raras. São as ilhas mais importantes aqui do continente, viu, de reserva marinha. Paracas, é maravilhoso. Você pode ir lá comigo uma hora também. Aqui tem. Agora, os leões marinhos vêm atrás do barco da gente é, quando nós estamos na viagem. Diga aí, Papito. Essa, pois é. E você mergulha, você voltando para a história das baleias aí, translúcidas, né? É uma. É uma... Tu atribui a quê essa emanação, essa visão ao, ao local, ao te, teu estado de sincronização espiritualizada no, no, no momento, um, uma, um oxigênio mais concentrado no tanque, deu uma noia, o que, é que foi que aconteceu? Quanto vez? Não, eu estava aqui no, no Brasil, em casa. Assim, a minha conexão maior é com Machu Picchu, com o Lago de... Ticaca, não, não. Né? Quando você viu as baleias, quando você visse, você estava no mergulho quando você viu do Brasil baleias, ou foi? Não, isso eu estava aqui em casa. Eu fui, ah, eu, sim, sim. Eu, eu fui em espírito em consciência daqui, ah, lá, gente. cara. Não, eu, eu não estava lá. Eu estava aqui no Brasil. Entendi, agora entendi. Foi, então foi, um foi um o Eu estava aqui no Brasil e vi algo como assim, quer dizer, eu acordei na ilha, só que eu acordei desembarcando nossa, na ilha nossa, e tinha uns indígenas nossa, me esperando. Nossa, e aí aqueles indígenas começaram a me levar, umas mulheres xamãs, porque a ilha é um, é um sistema matriarcal na Ilha de Páscoa, né? as mulheres é que, que impõem lá. E também os homens já destruíram uma ilha e, e se extinguiram no passado por guerras, né? Hoje as é, mulheres e, pães, as e, elas, coisas... e elas, por ter sangue maori ali do, do Haiti, elas são bonitas, né? Aquelas, aquelas, não, aquelas moças, não, né? Não. Então, não. Só... Mas se você olhar para elas diferente, eles te afogam na ilha. Né? Lá tem, tem, é diferente, tem que de óculos, né? óculos é, escuros, então. Lá não tem essas coisas. Uma das recomendações que a gente dá aos turistas, os grupos que vão, porque sempre tem alguém, né? O nosso grupo são de pessoas no outro tipo de pegada, mas olha, você jamais lança um olhar sedutor para. Entendeu? No, no, Óculos né? escuros. Eles né? são é. tudo parentes lá, né? Eles, Com certeza, eles... Se, uma boca ser... que gente... se meter boca no... Não está na ilha. Se meter numa fria dessa aí é total, né? É, os aí, haus, eu, haus, eu, os, os aí, locais, né? É como se tivesse me levado em espírito. Ali eu comecei a andar, aí fui, e aí eu fui indo, indo, e percebi que a ilha acabava, mas tinha uma extensão sobre o mar, como se fosse energia espiritual. E eu fui indo. Hum, e ela foi diminuindo, hum. ficou num caminhozinho assim, que só passava os pés, e as águas passavam pelos meus pés. Eu comecei a olhar, as águas eram translúcidas, mas de um azulado, vários tons de azul, que eu nunca tinha visto. E aí eu sentei ali e olhei e tinha cara deixa eu falar uma coisa aquilo me mostrou não ter uma menor reali... a menor ideia do que convive conosco em camada mais sutis, que a gente não tem noção eu falava da ciência ali a ciência cara não tem a menor ideia alguns cientistas sim mas a ciência como um todo da realidade por trás da realidade isso me lembra a obra do Castaneda sonhos lúcidos, uma estranha realidade, o Codon Juan, que ele aprendeu que falava de coisas que as pessoas não... Né? E aí eu fiquei ali, passou essas baleias, e elas de energia translúcidas, eu olhava, dava para ver por elas. Assim. E aí depois, quando acabou tudo aquilo, alguém veio, me deixaram sozinho, alguém veio me buscar. Eu acho que eu fui ali, tinha uma xamã, uma mulher xamã que sentou e ficou comigo. Isso eu lembro. Uma senhora, uma mulher, eu não consigo vislumbrar o rosto dela, ela sentou, ficou ali o tempo todo e Como se fosse me levado ali para ver. Eu acho que uma espécie de, sei lá, iniciação espiritual, não sei, cara. entendeu Vocês sabe que eu não viajo muito nessas coisas, apesar de ter tido experiências extraordinárias. Eu não fico inventando, né? Mas eu acho que é como você falou, não, não se inventa esse tipo de. Não inventaria esse tipo de coisa, né? É, eu acho que por não perceber essas outras realidades. O ser humano caminha aprisionado. Você, você tem percebido? Deixa eu te perguntar. As pessoas cada vez mais cansadas, mais frias, mais sem esperanças nesse mundo, com tudo que está ocorrendo, cara? Ah, a gente tem debatido isso praticamente há dois anos, né? E ultimamente existe um mal-estar, que ultrapassou o mal-estar da, da, de que é um, um, um clímax, né? Que nós chegamos no clímax. Nós estamos na antessala do clímax do mal-estar, né? A gente tem debatido isso praticamente todo o hangout, um pouquinho disso, há a a mais de dois anos. Então, eu concordo, eu concordo. Não só isso, não só isso. Eu tenho notado o seguinte. Que antigamente, quando meus amigos me procuravam para poder pedir conselhos, né? Igual o Gandalf vai, vai procurar o Saruman, né? Para pedir os conselhos, né? Eu... Os assuntos antes eram... Diretor perseguindo, era confusão com o funcionário, era confusão financeira, era compras mal feitas, contratos, é, repartir empresas. Hoje, cara, é filho, é esposa, é briga com o irmão, é briga com o vizinho, é vizinho que não sei o que ele está dando da esposa. Cara, a confusão voltou-se mais para uma coisa dentro da casa do que do mundo externo negocial. Você está entendendo o que eu quero dizer? Sim, sim. Os temas mudaram. Eu não sei se é porque a gente passou uma década, né? Se a gente virou mais uma década, saiu daquela década dos 35, dos 45, né? Que a gente está mais lutando, feito um leão para conquistar o nosso lugar. E se caímos para assuntos mais maduros. Então, pode ter sido isso, entendeu? Mas eu notei que os assuntos. Por exemplo, e são assuntos tão horripilantes. Tipo assim, a coleguinha de 13 anos dos filhos do gêmeos do amigo. Tá, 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 diz pro cara lá uma, uma, uma frase horrível, achando a mãe dos caras linda, e falou: Ah, eu queria isso, fazer isso com tua mãe. É menina, uma menina. É, só, é desse tipo o nível de assunto hoje, tá né? Então, de 13 anos, cara, não é 16, 17, entendeu? Aí acorda. a sexualização precoce das crianças. Deixa eu só fazer uma ponderação ali, o professor Hilário, Cristianismo em Foco, muito boa noite. Quase que eu te mandei um link, mas eu sei que esse horário é tarde para você. A deserrer Peraca Silva faz uma observação muito acertada. Alcione, a grande maioria dos cosmogramas dos livros do Dr. Hurta, que são com baleias e golfinhos. Muito grato, muito bem lembrado há um filme o jornada nas estrelas quatro a volta para casa que um baleias jubate que me emit... só é o som delas é que poderiam conter uma sonda alienígena que estava destruindo a terra se você assistiu esse filme Ou... assistiu Ou... assisti umas, umas várias vezes eu acho. esse várias. filme é extraordinário Tem eu acho pega... inclusive ele foi dirigido pelo leonardo de mosa isso nomeado. porque Sim. ele era ambientalista agora veja bem cara destruíram até a ideia legal de proteção do meio ambiente, a lacração chegou nisso. Por exemplo, eu pertencia a Marilda e eu a gente pertenceu... A gente, lembra que a gente até uns três, quatro anos atrás doou, porque tá ficando velha a caminha do MAI e o coletinho que a gente tinha do Movimento de Ação Ecológica de 89, 88, que a gente fez parte, 90. Eu tinha um amigo que era um dos grandes ecologistas do Brasil aqui em Curitiba, mas ele não fazia aquilo por lacração. Ele tinha o Movimento de Ação Ecológica o Instituto para Psicologia e para Ciência. Ele morreu cedo, uns 40 e poucos anos. É... Então, você tem essa pegada maravilhosa com os animais, com a proteção da terra. O problema é que a gente sabe que quem está falando isso tem interesses obscuros e está querendo lacrar. Não entende nada disso. É... Então, até esse tema ficou ruim, mas é como falou a nossa amiga ali: é... os golfinhos e as baleias. Eu acho, eu estou mudando algumas. Eu estou tendo umas percepções diferentes, cara. Que até me assusta às vezes, sabe? Eu acho que daqui para frente as pessoas aprenderão mais. Presta atenção, eu nunca falei isso, é a primeira vez. Eu acho que as pessoas aprenderão. Eu vou repetir, atenção! Atenção, primeira vez, se eu estiver louco, depois vocês considerem. Eu acho que as pessoas aprenderão mais daqui daqui para frente observando a natureza outros seres vivos um beija-flor as borboletas sei lá entendeu sei lá os gatos os cachorros sei lá é, do que observando as pessoas sei eu acho que é, a observação das outras pessoas está tornando a sociedade depressiva só lacração, só briga, só ódio, só raiva. É disputa de tudo. sabe? E, no fundo, você sabe que essas disputas são ideologicamente de interesse. Então, como a gente falou ali, se observa, por exemplo, os golfinhos, as baleias. Se observa, por exemplo, a dança do, dos beija-flores, das borboletas. O que, que se tira de lição dali? A observação... Você sabe que... São Francisco de Assis, que eu acho que é sensacional nessa direção, ele percebeu isso, né, cara? E ele conseguia interagir com todos os seres vivos. Os xamãs, as mulheres de medicina, eles interagem. Eu, que viajei por tanto, tantos lugares, aí, tantas aldeias indígenas do mundo, é, é, mas você precisa ter uma conexão energética diferente. Quando você chega da cidade no mato, é como se os seres desaparecessem. Você é um ser perigoso. Conforme vai passando os dias, você vai entrando numa adaptação, parece que a tua energia vai mudando e aqueles animais, os pássaros, eles começam a se aproximar de você mais. Na minha chácara era assim, você chegava lá, os pássaros sumiam. Se você ficasse lá uma semana, a partir do terceiro e quarto dia, os pássaros começam a vir, se acostumam com você, principalmente se você não dá uma pedrada, não vai lá, tem gente que quer caçar passarinho ainda, né? Então, talvez a gente aprenda mais com a observação da própria terra, dos astros do que com as outras pessoas, porque tá difícil, viu? É, esse assunto é tão interessante, porque quando eu era mais jovem, eu tinha um filme que me impressionou muito, que era com Robert Redford, que ele vai caçar peles lá no Alasca. Sim, ele... sim, extraordinário. Eu acho que é do Sidney Polacca esse filme. Antigão esse filme, é, entendeu? É, é. E eu adorava aquilo ali, aquela ele vai, ele vai aprendendo, duras penas, né? né? É. Ele aprende com os índios, aprende com o lobo. E outra coisa, ele, não... ele arranja uma esposa que eu acho que ele nem fala o idioma dela, entendeu? Então vai desenvolver todo um relacionamento na base do. Da, sei lá, dos sinais, da, da, do olhar, entendeu? E, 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 tem... e se você errar ali com a natureza, você morre, né? Então é uma coisa no fio da espada. Outra coisa, como você fala, é, numa temporada que eu passei em Fernando de Noronha, é, a moça lá que estava dando a palestra sobre o, o, lá, o CM Bills e CM Bills, ela falou ah, a gente nota que vocês chegam aqui todos estressados, com as caras, e quando saem estão com outras fisionomias, né? A mesma que a Pamela Huck, a chamada Ilha de Páscoa, falou naquela entrevista para mim, que o ocidental chega lá perdido e volta, não, é não quer mais voltar, cara. A, palma... a gente às vezes o um dia, né? Eu quero ficar aqui, eu... não pode morar lá porque a quantidade de pessoas é limitada, né? Você não é. pode morar e a... lá. E a coisa assim, que... e o prazer sádico que eu tenho quando eu... alguns amigos meus trazem amigos paulistas para essas casas de praia que a gente faz e essas festas que a gente faz, e quando chega, termina, quando terminar a festa os bichinhos estão todos chorando que tem que ir embora para o aeroporto, pegar para voltar para São Paulo. <laughs> então, rola um prazer, sim, sabe? prazerzinho sádico de ver os paulistas aqui na nas nossas praias, sabendo que tá chegando a hora deles ir embora também, sabe? Depois, agora que eu vi ali, vamos dar um oi aqui pra nossa amiga que faz tempo que não aparece na sala, vamos ver se ela já nadou com golfinhos. Agora não pode chegar perto de baleia com o Ibama multa, né? Lá em Ferran de Noronha, quando um grupo de italianos foi nadar com golfinhos, os fiscais caíram de pau em cima deles, né? É, aprender os equipamentos e queriam que a Papita prendesse eles, né? E aí eu atuei como advogado. Eu falei Papita, essa, essa lei não pode estar acima do Código Penal, não pode estar acima da Constituição, não existe esse regulamento penal e você prisão nem pensar aprender documento, aprender, aprender os equipamentos mergulho, ok? Mas prender não porque na, tem uma lei aqui na ilha, mas a sociedade que aprender todo mundo por qualquer coisa também né cara e... Ah não, e outra coisa, é, acaba que eu aprendi que esse excesso de valorização de leis proteção animal, ele é animalismo, ele é culto aos animais, entendeu? Sim, sim. Ele é, ele, tá, eles estão assim. As Existem penas hoje que se você comer um ovo tartaruga, for pego comendo uma tartaruga ou comer um ovo de tartaruga, você, você. É mais do que você fazer um roubo violento em uma pessoa. Né? Você pegou uma pena maior, entendeu? Então. é, é, é é animalismo. O nome disso é animalismo, certo? É, é. animalização chega... é animalismo... da sociedade, talvez, é um animalismo, né? Anima... É, uma corrente de... é uma corrente ideológica, sabe? Os animais... Ideológica, não tem nada a ver de proteção ao meio ambiente. É uma corrente ideológica, como você falou ali. é Até porque a nature... no Brasil a natureza venceu, gente. No Brasil a natureza venceu. Se você jogar uma pedra para cima em Fernando Noronha quando ela cai, ela mata um bicho. De tanto bicho que tem lá, entendeu? Então assim, é, é, agora o pessoal fica olhando para essas leis ambientais e quando chega um Fukushima daquele que derrama aquela aquela cauda radioativa no Pacífico inteiro, que o pessoal está vindo pescar atum aqui na nossa costa do Nordeste, porque os atum lá estão tudo radioativo e os atum do Atlântico Norte tudo cheio de mercúrio dos navios afundados na Segunda Guerra Mundial, o pessoal está vindo pescar aqui na nossa costa, navios japoneses imensos, o pessoal é. da PF não sabe o que fazer porque os bichos são imensos os navios. E lá é tudo radioativo os atum. E quando eles o atum que aqui é 23 reais o quilo, quando eles pegam o um animal desse, eles vendem por milhão de dólares no mercado de peixe lá. No... Eu não sei se aquilo Entendi. é lavagem de dinheiro, mas você vê os leilões, é milhão de dólares o atunzão gigante é. que, eles, que, eles, que, eles, que eles vendem, sabe? Então, assim, aí o Fukushima jogando aí essa cauda radioativa por anos no Pacífico não é, não é assunto, entendeu? Mas você nadar com um golfinho lá em Fernando Noronha é prisão. Isso, isso é, é um absurdo, né? Eu não sei, cara, tá... Ô, Misha, você tá ouvindo? Boa noite. Você tá com o microfone? Vamos ver se a Misha consegue dar um oi pra gente. É, membros aqui do canal, Papito, a Misha... Eu já vou colocar o link na sala para mais gente que quiser dar um oi daqui a um pouquinho poder participar, tá? Eu vou colocar aqui umas coisas... É... Às vezes, os temas polêmicos para a gente poder interagir. Diga, Misha. Boa noite, Jacione. Boa noite, Papito. Boa noite, boa noite família aí. da Luz. Boa noite família a toda da a galera do chat. Me desculpe se eu não recordar agora, no momento, o nome de todos. Mas um boa noite e beijo de luz no coração de cada um de vocês. É um prazer. Você já nadou com golfinhos? Eu já, já nadei com um ser de luz. Com ser de luz. <laughs> é. Tem então, então, umas experiências assim que são impactantes, né? É. Nesse nosso com tema golfinho. aqui, como é que você. Se... Diga. Não, com o golfinho não. E é um bicho que eu tenho muita admiração. Porque ele é muito lindo. Ele Tem uma é inteligência lindo. extraordinária, né? A baleia, o golfinho. Aliás, todos os animais, viu, oceano assim? É... Não, mas tem alguns que têm uma percepção espiritual mais apurada uma evolução mas... espiritual mais apurada é, isso, é, isso. Né? é o caso dos golfinhos, das baleias beijar flor o, o, o colibri é o mensageiro dos deuses para os incas, por exemplo é, aqui eu tenho um bem bem-te-vi que vem cantar todos os dias para mim e eu chamo ele de criatura de Deus eu amo o canto do bem vi e tem um outro pássaro que eu ainda não descobri qual é e ele é pequeno e ele tem um canto magnífico. Meu coração, meu espírito se está bailando quando esse animal canta. Geralmente é de manhã. Entendeu? É um o que, que você acha do nosso tema? Que o mundo está no limite? Não só o mundo, como toda a humanidade. Todos nós estamos Fala um pouquinho, pouquinho mais alto, querida não só o mundo como toda a humanidade. Tá boa a altura aí? Tá, agora tá sim. Boa. Tá. Não só o mundo como toda a humanidade. Eu nesses últimos tempos, eu realmente cheguei ao limite, estou ainda saindo, me desvencilhando desse limite, porque nós estamos vivendo épocas muito delicadas, vou dizer assim, e de certa forma está influindo, atingindo a todos, mesmo a aquelas pessoas que não percebem, ou que dizem não perceber, ou que não creem. O que nós estamos vivenciando é, nesses últimos anos são coisas assim fortíssimas. E eu, com a minha experiência, me desculpe, Alcione, mas eu tenho que falar de mim. Com é, a minha experiência. Desculpe, tô... apertei sem querer aqui, tá? Pode é, continuar. Tive, experi... tive experiências que realmente me, me abalaram. Por... Opa! Sumiu. Espera aí. Vou esperar ela voltar. A mincha. Meu fone está fechado. Não, eu não estou mexendo, é você que está. Às vezes, não, quando desconecta, tá bem... o programa fecha. Às vezes, quando dá uma desconexão, porque se mexeu, aí o conector se move e o programa fecha é, o software, entendeu? Aí, quando ele liga, o programa não foi para o padrão, não ligou o microfone, porque pensa que está desligado. É Enquanto só Enquanto é, ela, quando, Agora... quando ela arruma ali, isso aqui é Paracas. Olha o arco-íris lá em cima. Eu levando um grupo lá. Aqui está o candelabro de Paracas, um dos grandes espécies arqueológicos da América é Net, do Sul. Né? É o Netuno, não é o símbolo do Netuno. O é. pessoal fala que é a orientação aeroespacial para a é, Não, né? Isso tem a ver com o tridente, né? o símbolo do deus Netuno. Ah, olha. Aliás, que, se deus é... quiser, eu vou lá no Cabo Suno <laughs> esse ano, se Deus quiser. Agora aqui, oh, Amincha, dá uma olhada nisso aqui. Você falou que já nadou com, com um ser de luz. É, dá uma é. olhada nessas fotos aqui. Ó. Agora que eu, eu me empolguei Deixa eu só mostrar umas antes de você falar. Dá uma olhada nisso aqui. Ó. Isso aqui é um fim de tarde, eu levando um grupo em Paracas. A Alcione está parecendo o Globo numa mão agora. Agora. Muito lindo, né? É muito lindo, são coisas assim, impressionantes. São cenas... Ah, sim. Essa, essa, é, não, essa de fundo ali é belíssima. Mas agora essas imagens, fotos, porque sempre tem um delay aqui para vocês. Essa é a reserva de Paracas, alguns passageiros que foram conosco. É de propósito que não dá para ver ali o rosto, para tirar foto bem. Olha, maravilhoso, né, Papito? Exato. E é fotografar o sol é sempre muito difícil. É. Essa mulher áfrica. aqui é da África, a Orlando, essa já é outra. Uhum. Sem contar que os últimos minutos aí não dá nem dois minutos. Não, Ele desce é. Ele Foi desce rápido. muito rápido aqui. Uhum. É. Deixa eu só passando. Mãe e filha aqui de Santa Catarina, que foram conosco. Aqui sou eu, estou um pouquinho mais jovem, né? <laughs> Estou pegando a louca as fotos aqui. Olha, aqui Paracas, que é uma região maravilhosa. ó. Está aqui o candelabro. candelabro. Diga, Mincha, você estava falando da situação difícil da humanidade. Prossiga, querida. Pois é, então todos nós estamos é, vivenciando essas dificuldades, principalmente pais e filhos. E eu tenho reparado muito isso. Além das pais, fêmeas, filhos e maridos e mulheres, né? Marido e esposa também, é, né? É, pais e filhos, o marido com a mulher, a mulher com o marido, os irmãos, a família. A família é o foco de, de preocupação para a destruição do maligno. E isso está se tornando muito evidente. Muito evidente mesmo. Só não vê que não. Quero. E eu, nesses últimos meses, nesses últimos meses, eu preferi silenciar, é porque eu fui muito atingida, entendeu, Alcione? Eu senti muito isso na pele, não só dores minhas. As pessoas mais sensíveis nesses tempos dores... difíceis sofrem muito, né? Muito, o sofrimento é muito grande. É, teve momentos que eu pensei que iria enlouquecer. Primeiro, pelo que já tinha sido me mostrado, como eu falei a você, há meses atrás. E depois, o que foi se sucedendo, se sucedendo, se sucedendo, e vindo novas visões. E a grande preocupação hoje é que esse preparo que os nefastos estão fazendo. Eles querem, a qualquer custo, diminuir a população do mundo, seja através do ar, da água, do alimento. É, tá, é, a Michael, o pessoal está falando que está um pouquinho difícil conseguir ouvir você. Você consegue aumentar um pouquinho? Quem? Eu mesmo não estou conseguindo entender quase nada. Pera aí. Você mexer. Quando você mexeu, melhorou muito aí. Vamos agora, ver agora. Agora, agora, agora. Melhorou? melhorou. Melhorou. Melhorou? Melhorou? É. Agora, então, sim. como eu estava dizendo, então, com essa turma, já que se o mundo está no limite, realmente está. E as pessoas que têm mais sensibilidade, elas sentem isso e elas passam por isso, e elas são agredidas por isso. Eu tenho feito muita força... Eu tenho pedido muita misericórdia, tenho me segurado muito nas mãos de Deus e de Maria Santíssima para continuar minha caminhada. Sei que o caminho não é fácil, que a busca é solitária, mas tem horas que eu sinto necess... eu sinto falta do colo da minha mãe. Eu sinto falta do colo da minha mãe, sabe? Vou te mostrar uma Porque foto aqui para você. É assim? você. Você sente falta daquele tempo que era criança. Olha a foto aqui do xamã lá de Nazca, ó. É, e até mesmo adulta. Minha mãe acompanhou a minha vida, né? Minha mãe acompanhou toda a minha vida. Toda a minha vida. Inclusive a minha vida espiritual. Certo? Você sabe que uma das coisas que mais. É, deixam as pessoas alegres, é ver foto de crianças, você sabia disso, Papito? Cachorro, eu criança, gosto criança. muito, foto de crianças, foto de animais, eu tenho, eu tenho visto, sempre que é eu segredo posso, do, muita, do mundo do muita marketing. coisa sobre animais, Foi pra ele, amo demais meu os meus primeiros. cachorros. Não, os maiores segredos do mundo do marketing é criança, hein? cachorro... Um dos maiores segredos do mundo do marketing é criança, cachorro e, e mensagem sobre ele eliminar flores, então, né? As plantas. Tanto que se você for olhar, tem muito. Do... Porque se você for olhar, assim, o amor. Eu só quando... eu a micha. você está tá escutando a gente de fundo. Peraí, aí, que eu acho que está dando uma interferência aqui com o Papito. Ah. Deixa ele só terminar. Diga, Papito. É dos truques que é o marketing. É cheio de truques, né? O marketing ele não está interessado. Em te vender ao real, né? Quando você vê uma pizza, aquilo não é queijo, aquilo não é tomate, é tudo para parecer o máximo possível agradável ao cliente. Então. Tem a mensagem subliminar de cunho sexual, que eles amam usar, usar isso como truque, né? E tem é. principalmente crianças e cachorros. Se você for olhar na memória das propagandas que você mais gostou, sempre vai ter uma criança ou um cachorro, entendeu? É. Aquela, aquela propaganda da Parmalat dos bichinhos, então, que mostrava as duas coisas, as crianças vestidas de bichinho, né? Lembra da Parmalat? Sim. A propaganda do ele, o elefantinho, né? o leãozinho, todo mundo vestido, as crianças vestidas. Que a vaquinha, que sucesso fez aquela propaganda. Então, assim, mas, mas é tudo ali, aquilo ali, o marketing, eu acho que é uma das coisas mais poluídas do mundo, perdendo para a advocacia e para a política. Eu acho que a terceira coisa é o marketing, entendeu? A política é a pior, a advocacia é a segunda coisa pior e o marketing é a terceira coisa pior. Olha o tamanho do nosso grupo lá em Caral, 2018. Ainda não está todo mundo aqui. não estou vendo o Dani, que nem o Gevaer, hum. nem o assessor. Ainda está faltando algumas pessoas. Cara, Caral, todo mundo veio para Caral, viu? A viagem para as pirâmides de Caral, três mil anos antes de Cristo, é sensacional. Ô, Amisha, é, você falou ali das pessoas no casamento. O que está que pegando na questão das relações entre marido e mulher? Eu cadê a Ori? Ela está na sala? Eu vou colocar o link aqui para ela participar. Se mais alguém quiser participar, dá um oi para a gente também, o... tá? É, o que que você acha, amisha O que, que, que está, está pegando... acontecendo? Primeiro, antes de responder a sua pergunta, eu não vejo marketing de propaganda. Eu não vejo. O que eu vejo são documentários sobre animais, sobre o amor dos animais. Não vejo. Ele se referiu que as empresas exploram essa, isso nas pessoas. É, as empresas exploram. Mas eu não vejo. Eu vejo pessoas que gostam de animais, que resgatam animais, que cuidam de animais, seja verdade ou mentira, lá e é lá com elas. Mas eu gosto muito porque eu sou muito ligada em animais, eu sou muito ligada. Gosto muito e fico feliz quando eu vejo, como tenho visto determinadas determinadas aqui documentários sobre animais, sobre a, o relacionamento entre os animais, entre mães e filhos, animais, entre pais e filhos. Eu fico muito feliz, eu sorrio, porque já tinha muito tempo que eu não sorria, certo? Você eu gosto é muito da noite. É não, mas a sociedade humana enfrenta realmente a gente na nossa jornada enfrenta momentos difíceis. Por isso que eu coloquei que o mundo está no limite, né? E aí as pessoas é, é, às vezes apanham de todo lado. A pessoa que escolhe o despertar espiritual e o caminho de um conhecimento diferenciado, ela tem que se preparar para uma jornada solitária. É só uma parte. Você quer Isso, saber? Você quer, você, quer, você quer conhecer um gato, tente dar um banho num gato. Aí você conhece o que é o gato. Tá assim, ah, tem as reações, claro. Lógico. É, desculpa a, a, a interrupção. Deixa o seu dar boa noite para Ori, ali, que faz tempo também que não entra aqui. Diga lá, Ori, você está no Rio de Janeiro, né? Oi! Boa noite, boa noite, Alcione. Sim, estou no Rio de Janeiro. Boa noite, mim Boa noite, Capito. Boa noite, aí. querida. Boa noite. <laughs> Bem-vinda. Obrigada, Amis. Obrigada. Hoje eu estou meio adoentadinha, mas está dando. Estou tá, firme Fala aqui. Fala um pouquinho mais alto também, que está dando uma interferência ali. Hoje você está o quê? É, eu estou meio adoentada hoje, mas estou é, firme aqui. Estou escutando, estou participando, com a graça de Deus. É, você acha que Graças o mundo tá no a Deus limite? Você acha que o mundo está no limite? Ah, tá Com certeza, Alcione oh, oh, Alcione, você tem trazido Assim, para gente é, Umas lives maravilhosas Sobre as chaves de enorme E assim, tem mostrado para gente Que o mundo realmente Está é, no seu máximo de limite, já já tá assim no máximo. E a humanidade ela vai ter que fazer uma escolha, né? São caminhos que a humanidade tem tem seguido, tem adotado e que vai chegar uma hora que ela vai ter que fazer a sua escolha, o que ela quer realmente. Porque se não fosse, se não fizer essa escolha, é, as coisas vão realmente é, o abismo. Agora é interessante... eu colocando a foto de um casal ali, eu e minha esposa. O que está acontecendo com os casamentos? Depois eu vou voltar para mim e para o papito na mesma pergunta. Quer dizer, é, assim, talvez, não sei se é a nossa idade, eu casei mais cedo, mas parece que a instituição do casamento está passando por um momento difícil, né? Sim, com certeza. Muito difícil. Por quê, ó? Casamento. Porque você é casada, né? Você eu é casada. sou casada, eu sou casada. Quantos anos, casada. Quantos anos Ai, casada? Eu tenho 32 anos. Nossa, eu tenho 32 nossa. anos já você de casada. É cabeça, minha, filha, né? minha filha fez 29 e eu tive ela com 3 aninhos, uns 3 para 4 anos de casada. É, então, assim. Mas não, não há mais respeito, né, Alcione? As pessoas não se respeitam mais. O... Ouve-se falar muito de respeito. Né? Vamos respeitar o outro, é muito bonito. Mas na prática, o que a gente está vendo no mundo hoje não é o respeito. E dentro de uma família, precisa ter respeito com o outro respeito com os filhos... respeito dos filhos para com os pais... e do marido com a, com a sua esposa... e o inverso também. Se não tiver... aí já você já vê que o lar já fica... já começa a dividir... e depois que divide... pronto... não tem... Não, é muito difícil... não tem não... é muito difícil... Da onde que está esse problema? Da onde que está surgindo esse problema? Na minha concepção, eu acho que é devido à educação moral que as pessoas estão é, dando às gerações. Não é de agora isso. É, houve um, uma, uma deteriorização na moral há algumas gerações passadas, e que isso está sendo. Nós já estamos colhendo resultados agora. É, na minha concepção é o que eu vejo né houve se assim é, um moralismo um falso moralismo e aí se educou as crianças de uma forma errada e que quando essas crianças adquiriram é, é, chegaram às suas é, a juventude e a sua idade adulta, ela já não tinha mais nenhum, já não, não, não entendia o que é uma concepção, uma moralidade. Ela, ela ela viu só aquela casca, ela entendeu só aquela casca, ela não, não foi lá no profundo, né, na minha concepção. E você, Amincha, enquanto é isso, eu estou passando uma ou outra foto de fundo, aí, sem tirar a atenção das pessoas, tá? Das nossas viagens, aí, só para as pessoas entenderem. E você, Amisha, qual o principal problema que você vê aqui que está afetando os casais? Na minha opinião, concordo muito com o que a querida falou aí, também, mas para mim é o engano sobre o amor. As pessoas estão muito enganadas do que é o amor, sabe? Elas Eita. vivem da paixão, da paixão, e a paixão leva de dois a três anos. Depois disso, de os relacionamentos esfriam. As pessoas hoje, é, tanto tanto a maioria dos homens quanto das mulheres não se respeitam, não se consideram. O principal foco não é o amor, o bem-querer, o companheirismo, a solidariedade, a cumplicidade. Só é o sexo. E quando o sexo também perde a graça, e aí elas se dão contas de que não casaram, por amor. Quando a gente descobre isso, por um sentimento o relacionamento dizer, da gringola. Dizer, isso. É, e as é um crianças casamento... geradas são poucas. São poucas crianças geradas dessas uniões que realmente foram frutos de amor verdadeiro. E só pode acontecer o que tem acontecido. Toda essa falta de respeito, de consideração, a moral jogada no lixo. Aí eu vou falar um pouquinho: a religião é um freio. A religião é um freio. Em certos casos, é um freio para os impulsos, né? Os impulsos mais. Os impulsos mais agressivos, violentos. E as pessoas hoje, elas se sentem mesmo casadas de papel assinado, morando junto, ou seja lá o tipo de relacionamento que tenham, elas se sentem livo, livres, elas não querem se comprometer. Elas não querem se comprometer, elas constituem uma casa, constituem uma família. Mas não estão nem aí. Pagou a luz, a água, as despesas, a escola do filhos. É. Mas vivem como se fossem estranhos estranhos. Não é aquele porque? amor verdadeiro, porque né? Não existe amor. Porque é. não amadureceu. Foi um momento de paixão. Foi um momento de atração física. E o novo envelhece, o belo, com o tempo, vai perdendo aquele vício. E muitos não aguentam, porque continuam buscando, achando que vão viver eternamente no belo, no viçoso, no novo. E aí começam, já, já existia falta de amor realmente, aí começa a existir. Toda essa parafernália que está envolvendo a maioria das famílias, acho que no Brasil e no mundo. Porque uhum. os, projetos, os projetos elaborados por mentes maléficas, maléficas foi justamente esse fazer com que a criatura humana esquecesse esse sentimento do homem para com a mulher, da mulher para com o homem ou do sentimento de dois amigos ou de duas amigas seja lá como, é, mas não existe. Você está ali com aquela pessoa porque naquele momento agradável é um momento agradável está é, lhe trazendo prazer. Mas depois dali eu tenho certeza, Alcione, que a maioria das pessoas se sentem vazias, vão para casa, entram no banheiro, tomam um banho para se lavar. Porque Todavia. sempre fica faltando algo. E eu, eu assim, também também é, tem me ocorrido um pensamento, por exemplo, ó, eu estou mostrando as fotos de fundo aqui, que tem sentido de família, de uma viagem de conhecimento. aqui minha filha Nicole com Eric Eric Vondane, que do Era Deus Astronautas, né? aqui, o Gabriel com o Dani que o Dani que chamava Nicole o Gabriel o tempo todo para estar com eles, ele adora criança, ele tem netos, né? acho que ele nessas viagens ele sente falta, Gabriel, cadê o Gabriel, vem aqui, Nicole né e... você não acha que a gente está criticando muito eu vou fazer uma pergunta que eu nunca fiz aqui no canal daí eu, eu vou, você já responde daí vai o papito e eu volto para óleo. Boa noite, você que chegou. A gente está num bate-papo aqui de sexta-feira. Eu estou mostrando algumas fotos das viagens espirituais que eu faço. Sempre possível eu levo minha família, nem sempre por causa de aula, tá? empresa da minha esposa, enfim, aí não dá. Mas, assim, é... você não acha que talvez uma coisa é que os adultos têm que parar de reclamar que o mundo está ruim e têm que começar, talvez, a perceber que se as novas gerações estão indo mal. Talvez os principais responsáveis em determinado aspecto sejam eles. Já parou pensar nisso, você, ou a minha chacuna? Sim, com certeza. A responsabilidade principal é com dos certeza. pais. O que você acha? Oh, Os pais são exemplos para os filhos. Os pais, ou responsável ou a responsável. Vamos para que na sala educação de... de gato. Vamos, vamos prestar atenção na Misha que o Papito eu vou te excluir do canal. É você e a Rug Maranza, nós estamos falando tema sério aqui, vocês estão falando de gato ali na sala. Vamos prestar ah, atenção tá. nos convidados aqui, não tumulto e o chat. Diga, dê uma bronca ali a Mincha. Diga lá. É, porque você veja que até nisso, certo? As pessoas não valorizam o que nós estamos falando. Começa por aí. Aí a gente vê que não existe o amor fraterno, ou pelo menos a tolerância, a paciência de algumas pessoas com outras. Sabe? E isso é muito triste, Alcione. Isso é, é muito triste. Porque quê, esse comportamento né, gente... adotado. Esse comportamento adotado por algumas pessoas, no meu modo de ver, só demonstra falta de amor, de solidariedade, de fraternidade, de todas essas coisas que fazem parte para que a criatura humana evolua. Entendeu? Esse é o meu modo de ver. Eu acho Então, que as pessoas, elas, o que, elas, que eu posso. Pensam... Os pais. É... Os pais. Fala, Alcione, desculpe. Não eu, não, eu vejo assim. Eu vejo que as pessoas, por exemplo, sempre que eu abro bate-papo durante a semana, eu peço, as pessoas podem conversar, né? Mas às vezes num tema mais sério, eu sempre vou prestar atenção. Domingo, não. Domingo eu não gosto que fale, porque a live diz tudo. Mas o que eu sinto também é que tem muita gente solitária. É, que às vezes quando vem num, num chat assim que tem pessoas às vezes com uma pegada de conhecimento espiritualidade gosta muito de conversar por isso que eu faço as lives durante a semana e não ligo eu acho que as pessoas sentem necessidade de falar também quando às vezes é um tema mais delicado é legal que a gente preste atenção né mas essa questão da responsabilidade por... eu estou brincando ali com os nossos moderadores que já são amigos próximos né o papito a rota eu brinco mas assim vamos prestar atenção é, mas você é, essa questão porque assim eu vejo os meus filhos por exemplo eu não sou assim exatamente exemplo de nada né de que eu estou falando eu conversava com o papito de tarde sobre isso que ele também tem uma família bem estruturada com esposa filhos você é a mincha que, que criou filhos você já me contou a sua história toda a dificuldade que você empreendeu a óleo na mesma direção é, será que os pais de hoje acham que só dá dinheiro coisas tecnológicas é, resolve o problema e daí a sociedade vai, vai crescendo esses pequenos tiranos aí? Isso mesmo. Os pais hoje... Hoje não, já há muitos anos, muitas décadas. Eu já falei diversas vezes para você, eu era menina e ouvia aquelas moças, eu era menina e ouvia as moças dizer que jamais criariam os filhos como foram criadas. Como é que foram criadas? Da mesma forma que eu fui criada. Todo mundo tomar benção aos pais, aos avós, aos mais velhos. Todo mundo na Sexta-feira Santa está sentado na mesa, reunido para almoçar no Natal, no Ano Novo. Entendeu? No dia dos pais, no dia das mães. E hoje até proibiram que se use a palavra mãe. Em que tempo nós estamos? Verdade. Sabe? então, proibindo a então palavra mãe, pai, o que né? eu vejo justamente é pessoas completamente desnorteadas que acham que sabem muita coisa e no fundo não sabem nada como eu também nada sei eu sou um aprendiz agora eu sou muito observadora e graças a deus por essas locuções internas que eu tenho Certo? Por esses insights, por essas inspirações. Eu sempre vi a família como a base fundamental da sociedade. Infelizmente, existem famílias desregradas, mas tudo isso tem outros fatores. Que geram essa coisa, principalmente a falta de união, a falta de compreensão, a falta de amor do homem para a mulher, da mulher para o homem. Hoje as mulheres querem homens ricos, bonitos, só tão preocupado com isso, com a beleza, com o carrão, o, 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 e os homens só querem mulheres. Só querem mulheres lindíssimas, é, de preferência que tenham dinheiro. Ouço muitos falarem isso, certo? Então, está é, sendo assim: o homem e a mulher da atualidade, pelo menos aqui no, no nosso país, um está usando o outro. Um está usando o outro. Tanto isso é verdade que quando a maioria desses relacionamentos são encerrados, terminam em brigas pavorosas, brigas nojentas. E a mídia cai em cima mostrando aquilo, mostrando aquilo, influenciando os demais, certo? Porque muitas pessoas são. Altamente, são controladas, né? Nós estamos vivendo sob um controle de massa no mundo, e imagine aqui no Brasil. Então, eles ficam insistindo naquilo para fomentar na cabeça, seja do homem, da mulher, seja dos companheiros e companheiras, essa competição de quem tem mais, de quem faz mais, de quem pode mais. De quem goza mais? Então são coisas assim para o meu modo de ver. Sim. Horripilantes. Eu vou horripilantes. aproveitar o Papito aqui, Amisha. É, eu estou colocando a foto da minha esposa ali de fundo, né, com a imagem espiritual. Eu quero fazer uma pergunta para o Papito ali. Está é, lá o Arcanjo Miguel de fundo na nossa outra sala aqui? Ai. Você não acha... Porque, por exemplo, 70% das, das pessoas que eu levo em viagens são mulheres. Mas 70% das pessoas enganadas nas áreas da espiritualidade também são mulheres. Você não acha que... É, porque o que eu percebi é o seguinte, quando uma mulher... Daí eu vou, vou para a Quando ela encontra o seu papel de feminilidade... E a sua conexão espiritual, ela se torna poderosíssima, né, cara? O que, que você pensa é, sobre isso? É, é, tem, esse, esse tem várias vertentes para chegar, para chegar nessa conclusão, né? Várias vertentes. Ah, ah, antes eu queria dar uma explicaçãozinha aqui, porque de fato eu já tive esse problema na minha vida o tempo todo, certo? Desde que eu sou estudantezinho de calça curta, que os meus professores não me aguentavam, escolas ninguém me aguentava na sala de aula. Ah, quando eu, Enquanto eu estava falando aqui sobre a natureza dos gatos no chat, eu ouvi eu ouvi com muita atenção também as palavras de Orion, não só eu estava falando no chat, como eu estava ouvindo Orion, como eu ainda estou processando metadados num programa em paralelo, eu estou fazendo três coisas ao mesmo tempo. E vi que Orion tem 32 anos de casamento, fez bodas aí de cedo, deve, deve até estar desatualizado no século XXI, deve ser bodas de Marçal anduba porque cedo devia ser um século passado. <laughs> Nesse século deve ser Marçal anduba E tem mais, eu senti mais o peso... Da jornada dela, de casamento, no sentimento das palavras, do que nas palavras que ela falou em si. Eu senti é. que foi uma jornada pesada para a hora chegar nos 32 anos de casamento, de casamento. E também que vi que a Mincha é, falou de casamentos vazios, casais que se juntam sem amor, as vidas que seguem se maltratando uns aos outros, que não, não casaram. Por amor, mas tiveram como atrativo principal a atração sexual e não construção forjada nos laços do amor, respeito, muito e compreensão, que deveria ser o certo e que isso, na visão da Mincha, é uma das maiores causas dos maus relacionamentos do dia de hoje. Eu ainda falo quais são as ações que mais é, tiveram volume financeiro hoje e as que tiveram menos que eu estava processando. Então, assim, infelizmente, é, da, é do meu, é um, é um dom que pode ser, sido até uma maldição, de eu conseguir fazer várias coisas ao mesmo tempo, entendeu? É, então, é. Eu peço desculpas é muito parece que é um descaso mas não é um descaso é só uma, uma característica não, mas arte. eu te dei uma paulada provocativa também que a gente é amigo o que, que você acha dessa questão da mulher é. que eu falei ali da feminilidade Rapaz, do poder eu espiritual? acho que boa parte disso é porque as mulheres elas foram chamadas para, uma, para competir com os homens né? isso as pessoas colocam muito na conta da segunda guerra mundial que os homens foram trabalhar e elas foram chamadas para as indústrias e tiveram que depois seguir seu papel mas não é verdade é, a gente vai ver a quebra mesmo desse sistema com a quebra do padrão ouro, quando o salário, que é mais ou menos ali em 71, 70, mais ou menos, quando os americanos abandonam o padrão ouro, os países empobrecem rapidamente, os, os governos cometem emitir muita moeda e gerando inflação, e o salário dos maridos nunca mais vai ser suficiente para manter o estilo de vida da geração dos baby boomers, que era é a geração dos filhos dos vitoriosos da, da Segunda Guerra Mundial. E aí as mulheres caem na armadilha da, dessa ideologia nefasta, que talvez seja a segunda pior que tá, está pairando hoje, que é o feminismo, um feminismo deletério, o um feminismo satânico. E elas abandonar, abandonaram, abandonaram, abandonaram o seu chamado antropológico, o seu chamado espiritual, o seu chamado hormonal, para fazer fazerem tarefas, tarefas e atividades masculinas, se distanciando da sua natureza feminina e aí elas não estão ferramentalizadas pela natureza, pela antropologia, pela biologia, pela experiência tá pelos campos morfos, para enfrentar as armadilhas do mundo, do mundo que os homens têm essa capacidade e ao, e ao mesmo tempo naquilo que elas fazem melhor elas é, isso foi delegado para uma repartição entre masculino e feminino dentro da jornada de um casamento normal então está é, é, tá o avesso é uma construção hoje onde cada vez mais as mulheres querem não serem, não querem, estão casando com o Estado. O feminismo ele tem como objetivo final fazer com que as mulheres fiquem casadas com o Estado. O Estado arrasta o para... Estado, né? Ah. Isso. Ela, o marido das mulheres é quem vai dar, quem vai dar medicina. O hospital é o SUS. Quem vai dar a pensão é a judiciário. Quem vai dar não sei o quê, entendeu? Estão tirando o marido das casas. E estão colocando o marido delas o estado que é justamente o pensamento socialista né é, é, é esse, esse é o final dessa estrada do feminismo é você ser casada com o estado então por isso as mulheres caem nessa armadilha quando elas vão buscar o vazio da almas delas justamente na jornada espiritual muitas estão tão assim abertas é, sedentas por essa, por esse preenchimento desse vácuo que foi criado na modernidade que cai no canto das sereias que são muitas hoje né é, existem aliás, aliás, eu acho que tirando esse canal aqui ultimamente, entendeu? Eu só vejo armadilha para tudo que é lado, entendeu? então é por isso que eu acho que elas se lançam mais para essa jornada de preenchimento. É, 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 Assim como elas não estão ferramentas, elas não só vão com ansiedade, com voracidade para essa busca, como elas também não estão tão ferramentalizadas para enfrentar, entender que, são um... que existe um mar de aranhas querendo pegar, pegá-las nas suas teias. Né? Deixa eu perguntar para a Orion ali, Orion, como é que você vê essa situação? Esse contrassenso, por exemplo, eu vejo assim uma facilidade das mulheres não é isso o tema da pauta, mas a gente, o mundo no limite tem a ver com o ser humano, daqui a pouco a gente fala de outras coisas, é, de, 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 de trabalhar melhor os temas da espiritualidade elevada, de se sensibilizarem melhor, e ao mesmo tempo eu vejo uma rebeldia que as leva para serem as mais enganadas nessas áreas também. É, como é que você vê toda essa crise? Não estamos falando de culpados, estamos, estou, estou pensando assim, em nível mais reflexivo, né? Órion, aí ah, ela tinha saíram. caído, ela eu... tinha caído, voltou é, agora. Caiu. Entendeu? É, minha pergunta? Não, pode repetir, por favor, que eu Não, caí e porque... cortou a... As mulheres são mais propensas a essas conexões espirituais, eu vejo nas viagens que eu faço, nos eventos, mas compensação também são as mais enganadas. É... Elas com uma feminilidade presente e uma capacidade de espiritualidade avançada elas têm um poder extraordinário. Por que elas estão abrindo mão dessas coisas para ouvir os malucos no mundo? É, o Papito já deu aí uma boa, um bom caminho, né? Porque justamente falou que hoje ah, o que era o conceito de feminilidade, de mulher, já está sendo desconstruído totalmente, desde uma de uma menina. Novinha de oito, nove anos, ela já hoje já fala em empoderamento, ela já fala em, em, em ser independente, e, e tudo isso vai desconstruindo o que é realmente a mulher, a posição da mulher na sociedade, porque uma sociedade humana ela tem hierarquia, ela não, ela não é feita. É, aleatoriamente. Ela precisa de uma hierarquia, porque senão ela se desfaz, como está se desfazendo a nossa sociedade ocidental agora. Né? De, deixa eu ouvir você, porque você fala uma coisa muito importante que eu nunca me veio por insight aqui. E aí eu preciso falar, mas devo jogar para você. Quando você fala de uma hierarquia, a hierarquia que as pessoas conhecem é manda quem pode obedece quem tem juízo. Na questão do homem e da mulher, não é uma hierarquia vertical. Eu nunca falei isso aqui. É uma hierarquia horizontal, onde ambos têm o seu poder, esse poder entre aspas, e ne necessariamente ninguém é superior a ninguém. Mas cada um deve exercer Ufa. o seu poder na sua área de atuação. Estou conseguindo ser claro, Orion? Sim, é exatamente isso, exatamente isso que eu me referi. É, cada um na sociedade é, humana é, tem a sua posição, a, a sua função, vamos dizer assim, né? É, e outra coisa, é, logo que você começou o, o, a live, você perguntou. Por que nós estamos te ouvindo? Por que a gente pega a essa hora e a gente vem te ouvir? Né? É, então, a gente vem te ouvir porque você traz coisas é, que ninguém mais traz. Quando você nos relata que você foi levado a, um, é, a uma dimensão que você viu. Registros que estavam ali naquele, naquele lugar. Registros passados que você viu de um mundo que entrou em extinção, mas você viu seres que são as baleias que você viu, é, que são seres que, se a gente for olhar pelo lado é, é, da evolução, eles eram seres terrestres que foram, abandonaram a terra e foram para o mar, e levaram consigo todo aquele registro que eles tinham da terra, e depois eles foram para o mar e levaram com eles. Então, assim, o, o que que a gente está, de onde a gente está vivendo, o que que a gente está vivendo nesse mundo? as mulheres, elas têm uma coisa que quer dizer, as fêmeas, vamos dizer assim, né, eu vou trazer essa expressão fêmea. Elas têm uma coisa que ninguém mais tem, que é um útero. Nesse e útero vida. é preparada uma vida ali. E de onde vem essa bola nenhuma para isso, né? <laughs> Exatamente, de onde vem essa vida? O que que vem aqui dentro que é formado dentro desse útero e que depois vai para o mundo exterior, é, se tornar um ser humano e daí uh, a gente vê pode ser um grande cientista, pode ser um grande engenheiro, pode ser uma pessoa como o Papito que ele falou que ele tem essa capacidade de ver tantas coisas ao mesmo tempo e solucionar as coisas. Pode ser uma pessoa como eu, simples, normal... E, e tantas outras... pode ser uma pessoa ruim... Não, você também. não é normal... para o começo de conversa você está aqui no nosso canal... <laughs> se fosse normal eu não estaria aqui... Pois é, eu estou cheia de dor... mas é isso... então, Alcione... É, o que, que acontece... a gente tem que se perguntar... se perguntar o que, que a gente está fazendo... você está mostrando as fotos da sua família... compartilhando conosco... toda a live as fotos da sua família e se pergunta quem são essas pessoas que estão aqui dentro da minha casa junto comigo por que que essas pessoas estão aqui junto comigo quando você grita com uma pessoa que está do teu lado ali ou você desconsidera o que aquela pessoa faz será que o que que eu estou fazendo com aquela pessoa quem é aquela pessoa que está ali junto comigo entendeu eu... Você sem querer é, porque... esses 32 anos foi uma estrada longa, hein? Em, em hora. Sim, o oh Papito, eu, eu junto com meu marido, você sabe que meu marido é policial militar. É, então, você sabe disso. Nós temos uma, uma convivência muito boa. Tenho uma filha só. A minha menina tem 28 anos, 29 anos, que eu já falei. É, Respeito total, sempre. A ponto de. O que que acontecia? Quando ele chegava em casa do trabalho de manhã, que ele trabalhava a noite toda, no período de 24 horas, uh, e as crianças queriam brincar do lado de fora na piscina, pulando, gritando, botando música. Eu fechava a casa inteira, ele as, as as cortinas, e falava com a minha filha, agora vocês vão desenhar. Então, assim, era o momento dele que ele precisava deitar e descansar. E eu sabia disso. Entende? Então, só assim. São, é, anos, é, é, você é, casou vou, com quantos anos? Casou jovem, né? Não, casei com 28 anos. 28. <laughs> casei ah. com 28 anos. Então, assim. É, é, são coisas são caminhos que a gente escolhe seguir então é isso são caminhos a gente tem escolhas a gente tem que fazer as escolhas entendeu você falou ali eu lembrei de uma coisa da minha experiência com as baleias que eu, eu me esqueci que é fundamental. Eu tive aquela experiência, para quem chegou agora, depois está no começo. Eu nem sei porque eu contei, eu nunca havia contado aqui no canal. Às vezes eu sou um pouco reservado, eu estou compartilhando as fotos de viagens que eu faço. Algumas delas tem, lógico, minha família, e outras tem amigos, convidados, como o da editor da revista UF, que morreu há um ano e pouco. Ali o Eric Von Danik, o Xamã Marel Puma. Mas a maior parte da, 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 da minha família, como essa, que eu já vou compartilhar aqui no Museu Lá das Pedras Gravadas de Ica. E eu estou, do ponto de vista sub subliminar, dizendo o seguinte. Leve sua família numa viagem de conhecimento. Não le... Todo mundo quer levar os filhos para Disneylandia. Eles também querem para Disneylândia. Não levemos os filhos para Disneylandia. Eu falei, não, não. Nós vamos conhecer o lago Titicaca, vamos para Nasca, uma... vamos para o Peru, vamos... Vamos... vamos fazer umas viagens de conhecimento aí. Disneylândia, nós vamos outra hora. Então, é... aquela experiência da, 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 das baleias, o Papito, uns três meses depois, dois meses, eu não sei precisar quanto tempo eu tive a mesma experiência, fui levado para o mesmo lugar. De novo, eu tinha me esquecido de contar isso, mas nessa segunda vez eu não vi as baleias, eu vi na primeira. Nessa eu fui passei pelo mesmo lugar, eu não fiquei tanto tempo, eles me levaram, eu andei, eu vi outras coisas, a paisagem, tudo igual, a mesma mulher xamã que estava lá, a mesma senhora. É incrível isso. É... Por que, que eu estou falando isso? Nós somos atraídos por aquilo que nós focamos o nosso propósito, inclusive nas dimensões espirituais. Se a gente foca a nossa atenção só em coisas da Terra, você só vai ver coisas da Terra. E claro que as coisas da Terra são importantes, a vida, ganhar dinheiro, trabalhar, tudo isso é muito importante. Mas se você só foca nisso, você não não vê mais nada. Aí você conta a experiência dessa para uma pessoa que nem acredita em nada disso, é lógico que ela não vai acreditar. Ela só foca a mente dela nas coisas que ela pode ver. E será que um pouco não é isso também? Eu perguntei para a Misha lá atrás. É, às vezes, a, do, do, das pessoas mais velhas olharam, ah, essa geração está terrível. Sim, mas quem educou essa geração foi essas pessoas mais velhas. Será que eles educaram errado, então? Ou é uma geração rebelde do nada? A pergunta é para mim, né? Não, Rapaz, não, deixa, deixa, deixa a eu responder primeiro, daí eu vou para você. Tá bom, okay, Pode dizer, óleo Ela caiu de novo? óleo Não, não tô aqui, não caí, não. Não caí, não. É que meu marido veio aqui na sala. <laughs> que eu ah, não tô falando. Você acha tá. que. Tá. Se precisar falar com ele, o Papito responde, eu já volto para você. Diga lá, Papito. Ah, essa história da, da, desses sonhos, eu sempre presto muita atenção aos meus sonhos, porque eu entendo que eles são gritos do meu subconsciente, por algum motivo, né? Mas o pessoal da teosofia acha que esses sonhos com esses locais, eles realmente são a viagem dimensional que, os, que a sua consciência teve, né? Para esses locais, inclusive são chamados sonhos oníricos, né? É, não tem um conto do. não existe nem conto do Love que não que ele não faça referência aos sonhos oníricos de cidades perdidas, de buscas de pessoas que se especializam nesses sonhos e, e encontram várias camadas dimensionais em luta, e, e não só elas, elas se interpassam no espaço como no tempo. É interessantíssimo. E quando você falou isso, quando você estava descrevendo, quando você estava descrevendo a sua, a sua experiência, eu me lembrei que no, no filme Fantasia 2000, que é aquela. Da Disney tinha um fantasia original, né, aquele da década de 60, e eles fizeram fantasia dos anos 2000, onde eles fazem uns desenhos para ilustrar músicas clássicas. Tem lá um deles que é o Pinheiros de Roma, do Hesping, que é um compositor já moderno moderno assim, 1920, mais ou menos, que é italiano, que você precisa assistir, você precisa anotar. E quando você acabar a live de hoje, você precisa assistir é, Pinheiro de Roma, Fantasia 2000, da Disney de Respin, né? O que é que tem lá? Tem baleias? São essas baleias, é, nesse muito parecido com o que você descreveu. Ah, né? Como é que é o nome do filme? É, Pinheiros de Roma. Na verdade, é um filme de duas horas. Esse é uma música. Me manda o link depois no meu WhatsApp. Vou mandar, pronto, vou mandar. Exato. Boa, melhor. E é interessantíssimo você você assistir isso e por mais eu acho que você tem que voltar nesse lugar e tomara que eu vá com você na tô próxima. Estou querendo vez que ir eu... esse ano, estou querendo ir esse ano. Tomara que eu consiga com você na próxima vez que queres você voltar para esse negócio aí. Eu só estou falando Porque... da Ilha de Páscoa desde o início e não mostrei uma foto dele de Páscoa. Porque me lembra muito, inclusive, aquela o conto do o conto, não o livro do alquimista desses sonhos com esses locais. Do Paulo do cara... Coelho que é sensacional. isso, Exato. É me lembrando muito, me lembrou também muito o começo do conto do, do alquimista. Eu falo com ele. Quem é, você, é, quem é o alquimista aí? O alquimista é uma obra-prima, né? Gente, a gente para falar de determinadas coisas tem que deixar às vezes as nossas ideologias do lado, porque às vezes a pessoa escreve um troço desse até inspirada para outra coisa, né? O alquimista é maravilhoso. Você, o Amincha, voltando. não Vamos primeiro, porque a, a Orion tinha saído. Eu tinha feito aquela pergunta nessa condição hoje. É, é, alguma coisa que você quer, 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 quer comentar disso que eu, que eu falei tudo, Orion? É, eu vou, vou comentar e vou me despedir de vocês, porque eu estou meia dolorida. É isso, é, é. Então, tudo isso que a gente falou hoje foi muito, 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 muito importante para mim, porque é, nós estamos vivendo mesmo no limite da humanidade. Mas é porque a humanidade ela está ficando cega, surda e muda. Ela, a humanidade, ela precisa é, passar a ouvir mais, a entender o que ela está ouvindo e a falar menos. Se a, a humanidade desse um passo nesse sentido já melhoraria muito as coisas. É, e buscar também, Alcione, é, um entendimento melhor das coisas. Por exemplo, eu sou católica, sou batizada de pequenininha, normal, né, como todo mundo, quer dizer, como a maioria das pessoas. É, mas eu não sou uma pessoa que vive dentro de igreja, eu não sou uma pessoa. É, que me pego a dogmas religiosos e quando eu ouço você trazendo é, assuntos espirituais tão profundos como os que você tra traz para gente e nos seus livros também esse livro Santa Maria agora ele ele é ele, não ele não é só maravilhoso quem lê o livro Santa Maria Passa a enxergar o nosso mundo hoje e o que fazer para dar um, um start, porque ela veio alertando a humanidade, gente, ao longo de décadas, de muito tempo. Então, assim, é muito importante que as pessoas consigam entender isso. Se você conseguir Trazer uma pessoazinha que seja para esse entendimento, nem que seja o teu parente, é, é importante. É. Então, assim, é. parabéns por tudo que você tem feito. É. É, eu sei que para você é bem difícil, porque você é, tenta desconstruir muita coisa errada que está por aí, nesse por mundo aí. É, mas a nossa vida tem que ser assim mesmo, a gente tem que ir trilhando, nós nós sabemos o caminho que a gente tem que seguir, não tem jeito, nosso caminho já está lá, e a gente vai seguir, tá? Eu quero só agradecer a você, ao papito, obrigado pelas palavras, papito. Um abraço para você, é... que Deus abençoe seu esposo, que é policial militar, que Isso. os anjos e os de Mikael guardem sempre o entorno dele para que ele volte em segurança para a família. Amém. E a Mincha também, que Deus te guie, Mincha, que você também traz muitas coisas importantes para a gente. Muito obrigada, tá? Todos do chat, uma boa noite. Obrigada a você. Olha a oração da da aqui, em Rapa Nui, aí eu volto para a Mincha. E te atu nui na nui. Eu não vou tentar ler a língua, o idioma Rapa Nui aqui, né? Mas aqui, ó, abre aspas. Deus Pai Celestial, envia e guia-nos com tua luz nossas almas. Deus Pai Celestial, envia e guia-nos com tua luz nossas almas. És a ti a quem amamos. É uma oração que ela proferiu lá, quando ela fez uma, uma entrevista que eu gravei com ela, é, foi nessa gruta com fundo para o Pacífico. E ela tem família, filhos, e ela tem um, um, um espaço dentro do hospital em Rapanui. O hospital em Rapanui, ou Ilha de Páscoa, é bem equipado, porque ele está muito distante de Santiago, cinco horas e pouco de avião, é muito longe, é o ponto mais distante da Terra em relação ao continente. Então, lá tem um hospital de medicina comum, como hospital mais bem equipado, e tem o atendimento que ela fazia Rapanui, da Medicina Ancestral Indígena. Aqui já é a vinícola com o Chaitouro, lá, porque ninguém é de ferro, né? Aqui é a Simone, que é a terapeuta, amiga minha e da Marilda, minha esposa, aqui de Curitiba, que leva muitos grupos, ela já foi 30 vezes para a ilha, e aqui quando você está chegando na ilha, dá para ver Rapanui, ó. Tá vendo essa ilha aqui à direita, papita? Tá aqui que a gente mergulha eu leva o grupo a mergulhar, ó. Tô vendo. Então, aqui à esquerda Rapanui. Nui. E aí você tem essas ilhas pequenininhas. Que a pouco eu mostro umas fotos é, da jornada lá do mergulho. Tá aqui o Túlio, de Minas Gerais, me ligou essa semana. Vai com a gente pro Salário de Uni em dezembro. Já tá casado. Aqui uma gruta. Tem gente do Brasil todo, tá ali, ele tá mostrando algumas fotos nossas aqui. A ilha que a gente mergulha, ó a única único grupo no Brasil, única pessoa que levava grupos para mergulhar ali no entorno de Rapa Nui, acho que era eu que levo, às vezes, tá aqui o vulcão, Está aqui a Simone de novo. Tá aqui um artista de Rapa Nui, eu comprei uma peça dele, tá ali na outra sala, muito legal. Tá aqui as mulheres lindíssimas. Tá vendo essas meninas aqui? O pai, a mãe, o tio, a avó e a avó estão todos no restaurante, são donos do restaurante, dono do hotel. Então as meninas todas educadas. Claro que elas elas brincam, etc, lá, mas é, não pense que essas meninas aqui é como no Ocidente aqui. Então, por exemplo, nesse restaurante que nós estamos aqui, no restaurante família, o pai estava lá, a mãe estava lá, aqui estavam as filhas, ali estavam as primas trabalhando com danças típicas Rapanui. Tá? Importante explicar isso para que as pessoas não tenham nenhum outro tipo de pensamento. Agora, o céu em Rapanui, assim tá aqui o restaurante dele, tá aqui o nosso grupo atrás, eles preparam uma comida típica embaixo da terra, com peixe, batatas e tudo, depois aquilo é aberto e as pessoas comem aquela comida. Está aqui o Valcir Monteiro, um maior dos maiores folcloristas do Brasil, da Amazônia, ah, mandava todos os livros para o Gabriel e para a Nicole, gosto, sempre que vinha a Curitiba, eu, a Marilda, a gente ia jantar junto, ele, esposa dele. Ele faleceu há alguns anos, ele fez várias viagens comigo, um dos maiores autores do Brasil, um dos maiores folcloristas da Amazônia, vários livros publicados. Aqui eu estou levando eles, está aqui o nosso grupo mergulhando embaixo daquela ilha. Quem não mergulha, aqui precisa ter carteirinha profissional. Veja que os nossos passageiros estão acompanhados por mergulhadores profissionais o tempo todo. Aqui tem um passageiro e dois mergulhadores profissionais. E não é tão fundo, é 10 metros de profundidade. Está aqui o Tomás, do Rio de Janeiro. E tá aqui o um Moai embaixo da água. sensacional isso aqui. E aí, quem não consegue mergulhar, tá aqui o, o Tomás com o mergulhador, tá? Quem não consegue mergulhar, tá aqui o, o mergulhador cuidando dele na foto, fica na borda d'água. Tá vendo esse cara direito aqui? Esse é o Cláudio, ele foi o cara que criou o Plano Real no Brasil. Nunca foi o Fernando Henrique Cardoso, a ideia foi dele mesmo se você procurar na internet que mora, você acha um discípulo do discípulo do Malan né aluno do Malan é, ele era do, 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 do banco oh meu Deus desse banco privado aqui era funcionário não ele era funcionário e foi dele uma ideia por acaso não, não. fizeram um concurso lá ele criou uma ideia não. pegaram a ideia dele deu Mas, enfim aqui não, o nosso não. grupo e os mergulhadores embaixo fotografando o nosso grupo na borda da água legal mostrar essas fotos aqui tá eu por acaso tá, tá aqui eu tirar uma foto aqui, embaixo. Está né? aqui outras pessoas, está aqui eu, está aqui a gente mergulhando no entorno de Rapanui. Rapaz, a Ilha de Páscoa é uma coisa... Você não quer voltar para lugar nenhum da face da Terra. Ô, Amisha, quer morar em Rapanui? <laughs> Amicha, querida... Quem sabe? Quem sabe? Espiritualmente, Quem sabe? eu acho que eu internação. me adaptaria... Eu me adaptaria muito bem no local desse. Eu me adaptaria. Ainda mais nos últimos tempos. Eu me adaptaria no lugar desse, que eu gosto Você muito de silêncio. Paulo, Paulo Eu gosto de lugares eu... onde a energia é vibrante. Eu gosto de pessoas mais espiritualizadas porque as conversas são maravilhosas, o ar puro é diferente, é um aprendizado. né Eu gostaria, Olha, Maria eu Nilda, tinha um sonho, a, Maria, Maria. a Maria Nilda, que está na sala, é índia. Ela está dizendo as índias são lindíssimas, eu sei o que estou falando, sou índia. É. É a beleza extraordinária da mulher indígena, dos homens indígenas também ali. O, o Paulo Cronenberg, que foi aquele primeiro... Cara que organizou os grandes primeiros eventos de ufologia e vida extraterrestre no Brasil, antes de todo mundo. A única conferência dele que você vai achar no Brasil está na área de membros do meu canal. E, e ele fala de Rapanui, Ilha de Páscoa. Você que é membro, veja lá. Paulo Cronenberger. Ele morou um tempo, ele conseguiu autorização e morou um tempo em Rapanui. Deve Depois ter ele aprendido tratado. muito. Muito. É muito. Ele desenvolveu uma cognição espiritual extraordinária. Depois ele precisou voltar. Para cá por causa de filho, etc. Mais velho, idoso. E ele já não era mais a mesma pessoa. Eu falei com ele algumas vezes, mais para o fim. Ele morreu alguns anos. Eu acho que é uma pessoa que vai para o lugar desse e volta depois para a civilização. É quase que um desastre, viu? É delicado, é muito delicado. Porque você vive um outro tipo de vida. Você vive a vida que você. Consciente ou não, sempre desejou. Era como eu desejava quando mais nova, de morar realmente no mato, sabe? No mato. Hoje eu já não tenho mais essa vontade por uma série pra de morar, fatores. Você também precisava ter um companheiro, uma estruturação. Sozinha é mais difícil, né? É, uma estruturação sozinha é mais difícil. Mas isso nunca não foi... Financeira, não, financeiro, estou falando de estruturação familiar, é. né? Porque ficar sozinho é muito difícil daí, né? É. Mas, Alcione, eu fui preparada desde menina. Olha o que eu ah, falei acho... Não, não diga, olha o que eu falei da baleia espiritual. Quando você vê essa foto aqui, Papito, você que está no chat, você tem uma ideia, foto da nossa viagem, do que é o mar embaixo de Rapa Nui. No entorno de... não tem uma coisa espiritual magnífico magnífico olhada, ó, magnífico lá, ó. olha só magnífico o oh, papito, aquele peixe ali é você magnífico. numa outra encarnação eu acho que aquele peixe é mais inteligente que você e eu junto é. viu? esses peixes aí eles são do Pacífico eu não não conheço nenhum esse é esse aí eu até arriscaria e olha os nossos Mas passageiros, eles... olha o colorido dos peixes, é. eles vêm é. do lado dos passageiros, é uma coisa impressionante, ó. É, e dependendo da profundidade, a cor ultravioleta não chega e as cores não são verdadeiras, elas são outras cores quando você tira é. o peixe para fora da água, sabe? Quando você está a mais de 10 metros, o peixe, é. quando você tira ele, ele tem outra cor, porque a ultravioleta não chega tão profundo, sabe? É, é. filtrado pelas águas do, do oceano. Agora, você sabe que é tão bonito, cara. Porque como são águas oceânicas, não tem rios para poder levar as lamas, os detritos, né? Então, é, todas as ilhas oceânicas... Olha oceanicas... a perfeição da foto. É. é, isso aí tem 30 metros de visibilidade, né? A gente mergulha aqui no Ceará, tem um metro e meio de visibilidade, com sorte, entendeu? Diga, Mincha, ah. eu te interrompi, prossiga. Ah. É... Não, eu estou dizendo aí, você está mostrando essas fotos maravilhosas. Eu, as viveria, eu viveria muito bem. Independente Essa foto. Se a essa foto, essa essa foto moeda. É. Hoje. Opa. Essa hoje, mais não. É, é uma foto uma, para uma vida, viu? É. Esse cara se preparou para tirar a foto com moeda é embaixo d'água. Isso aqui é raríssimo. Ó. Cara, eu vou colocar Só isso como objetivo no Google. de vida. Você não oh. acha fácil no Google. Olha, eu vou botar agora como um objetivo de atrás, vida. Eu vou botar com objetivo de bater essa foto. Eu com esse Moai debaixo d'água. E tem mais, porque eu já tinha definido com a papita que a Ilha de Páscoa era o máximo que eu chegava para o Oriente, para o leste, pro oeste, né? Onde a Turquia também é o máximo que eu vou viajar para o leste, entendeu? São meus estudos. Para lá fica longe demais para poder viajar. né? Então a Ilha de Páscoa está dentro do, do perímetro, né? E essa foto agora vai virar objetivo de vida. Eu, eu bater uma É Maravilhoso, nessa. cara. O Rapanui é uma experiência. É, eu vou compartilhar aqui A Mincha vai falando, por favor Ah, eu não sei se você sabe Mudando, mas tem a ver com o mar Eu não sei se você já ouviu falar ah, Aqui na Bahia Algumas ilhas, que tem muitas ilhas Existiam senhoras Senhoras antigas Que conversavam com o mar E Sim. entendiam O que o mar respondia Para elas pelo tipo de ondas que chegava até a beira. Sabe? Essas pessoas sábias, a maioria delas já partiram e não passaram esse conhecimento para outras pessoas. Uma pena, né? E uma certa feita, eu ouvindo uma conversa sobre isso, me deixou muito curiosa. Muito curiosa. E eu gostaria realmente de passar um tempo num lugar assim mágico, porque nós já tivemos muitos lugares mágicos aqui onde eu moro, muitos. Mas, infelizmente, pelo, pela depredação que o homem provoca, essa magia do lugar, essa energia, perdendo, se dissipou. Né? É, se dissipou. O local onde eu moro era um local cantado em verso e prosa. Justamente por isso eu sempre vi muitas coisas há anos atrás, quando não estava tão poluído, quando não tinham construído tantos edifícios, quando não tinham acabado com as dunas de mais de 60, 80 metros, as lagoas e tudo isso, todo esse encanto, né? Mas ainda tem muita gente que chega aqui e diz que sente algo diferente quando põe os pés nessa terra. Certo? Olha, e realmente tem lenda. Olha, tem lugares. O Brasil tem lugares muito belos. Tem lugares Isso. que são como portas espirituais de acesso para realidades mágicas. Isso. É. você Isso. não sabe explicar. quando Próximo você chega da lá, minha. Olha, Cione, próximo de aqui, de onde eu moro, era, aqui era portamento de navios de escravos, sabe? Toda essa área de Orla eram dominadas por índios. Os Tupiniquins, os Tupinambás, várias tribos de, de ponta a ponta da Orla. E tudo isso foi destruído. Depois chegaram... Os portugueses, os comerciantes de escravos. Então tem uma casa, ainda tem um pedaço de uma casa que foi construída quando os navios aportavam no mar e traziam os escravos no, nos barcos, onde eles ficavam recolhidos, feitas de pedra, coladas, as pedras eram coladas com óleo de baleia e barro. Que deveria ser um patrimônio histórico, mas devido à influência política e ao dinheiro, hoje eles construíram um edifício imenso, deixaram só uma parede. E até hoje se vê coisas lá. Mais acima tem uma senzala. Então, todos esses lugares que foram frequentados e, por indígenas por, por tem escravos, energia. tem uma magia, ainda tem um pouco, muito grande, para quem tem percepção, muito grande, diminuiu bastante devido ao comportamento dos das pessoas, sabe? Sim. É, talvez eu goste disso aqui, Justamente por isso, porque sempre me senti atraída. Você está em Salvador, é, né, Para quem não sabe do que ela está falando. Por esses. Sempre me senti atraída por esses temas, né? E também pelo meu processo evolutivo, pelos meus conhecimentos evolutivos que eu fui adquirindo com o tempo e ainda continuo no processo, porque quanto mais a gente sabe, menos a gente sabe. Né? Porque são é, é uma rede, eu tenho isso como uma rede. Um ponto vai levando o outro, mas precisa você ter a capacidade de atingir o outro ponto e tudo mais que vai. Então, agora, Alcione, eu gostaria de, se possível, você permitir deixar uma mensagem claro. né, para poder me retirar. Eu agradeço mais uma vez a você, o seu convite, agradeço a todos aí. É, eu continuo pedindo muita misericórdia a Deus, muita compaixão, muita piedade, não a só Deus, como a seu filho amado, a Maria Santíssima, arcanjos e anjos, toda a falange divina, todo o povo da luz, os sábios da espiritualidade do plano superior para que eles estejam cada vez mais é, presentes na nossa vida. Porque nós somos tudo com Deus, mas não somos nada sem Deus. Então, que o Senhor Deus, através do Seu Filho amado, através de Maria Santíssima, dos Seus arcanjos e anjos, de toda a falange divina, Sempre esteja a olhar por nós, sempre esteja a nos intuir o melhor caminho a seguir, as melhores palavras a serem proferidas, para que nós possamos continuar a nossa jornada. Embora saibamos que é difícil, que é delicado, mas se tivermos a fé, a confiança, a certeza, de que somos filhos de Deus e de que é na luz que queremos continuar, eu tenho convicção plena de que caminharemos na luz. Com paz, com paz, com respeito, com tolerância, com paciência, com equilíbrio, com harmonia e sobretudo com respeito ao próximo. Com respeito a toda a criação do grande ser superior. Amém. Que Deus nos abençoe hoje, agora e sempre. E sempre, meu Deus, na sua misericórdia infinita, nos cubra com suas asas sagradas, nos livrando de tudo que for tóxico, de tudo que for maligno. Amém, Amém, Amém. Obrigada, Michael Volte, outras vezes. Fique bem aí, continue Obrigada, Lucione. Obrigada a todos um do chat. Beijo aqui. no coração. Obrigada, Papito. Boa noite, Orion, os moderadores, sua família e todas as pessoas, mais uma vez, me desculpe se eu não, não lembrei o nome de todos no momento. Mas desejo tudo de bom para cada um. Como desejo para mim também. Beijo Boa no noite. coração de luz, gente. Tchau, Amém. tchau. Estou mostrando as fotos aqui das danças típicas Rapanui, né? E elas tiram os passageiros para dançar. Claro que aqui eu não separei as melhores fotos, né? As fotos são muito bonitas. A gente tira muita foto assim para poder usar nas viagens, daí tirar, né? Montar. Então, às vezes você aperta com câmera digital, sai 30 fotos, por isso que algumas não estão tão boas. Aqui os passageiros do grupo. Que... Ah, não, aqui não era. Aqui acho que as danças, mas tem os passageiros. Então, aqui é um dos espetáculos que nós fomos. É muito legal. uma então, coisa que você também não vê um olhar de malícia, não estou dizendo em todas, que também não é todo mundo puro, né? Mas é um pouco diferente, sabe, Papito? Elas se defendem, né? Igual as aeromoças, né? Elas exatamente. se defendem. Isso aí é, é, é da profissão, entendeu? É a postura corporal. Se você é. travar o olhar no cara, acabou pra ela, entendeu? O cara vai dar em cima. É Exatamente. O... eu tô aqui com as pessoas fazendo um bate-papo hoje, deixa eu ver como é que tá a nossa pesquisa aqui. Vocês Agora, um o que, que eu, com... eu tô impressionado é que elas são bonitas valendo, entendeu? Não, são lindas, são lindas. Pois é. Os, homens tá... Os homens... Essa corpos... parte aí é contigo. Não, mas pô, cara. Eu tô falando o seguinte, não, porque a gente tem que ser sincero. Os homens é, mas... com corpos belos... É, tem que ser sincero. Os homens com corpos é, belos... porque é o seguinte, cara, o pessoal come lagosta, peixe... Tu sabe quando Entendeu? eu vi essas Entendeu? fotos? Quando eu... Eu... Não tem boi quase, porque assim, em determinada época do ano, aquelas lagostas enormes mergulha o tempo todo, a alimentação é mais saudável, o ar é puro. Isso aqui é o que? Cara, quando é... tu, eu vi essas fotos, eu pensava: não, isso aí só pode ser uma, uma como a gente chama? Uma casa de show que contratou do, do, a, a dedo. Aí eu fui olhar no YouTube procurar outras danças em Rapa e rapaz, são todas. Eu conferir, não, isso, entendeu? Todas, os São, nomes são todas, são todas. Não é só das tuas fotos, não. Eu fui ver no YouTube, entendeu? Outra coisa aí que você tem, a, a, a Misha falando da, da Bahia, cara, uma das praias mais bonitas do mundo. Chama-se Morro São Paulo, no sul da Bahia. Agora, olha, olha só porque, olha ah. a postura, isso é importante, tá? Antes de você uhum. citar o que a Misha falou. Olha a uhum. postura delas de respeito para uma dança sagrada e a conexão espiritual antes de começar, ó. Tá percebendo? Uhum. Daquele momento antes de começar, tem uma conexão espiritual ali. É, uhum. Elas estão dançando para a alma, não é uma coisa assim para sedução de tesão de ninguém, entendeu? Aí você vê que são pessoas atléticas, aí tem corpo de nadadoras, entendeu? De tudo, pessoas tudo. Da, nata do, de pessoa da natação, tá ligado? É. Elas têm corpo de mulheres que nadaram a, de atletas de todo nadadoras todo, olímpicas, né? Né? É isso, é. O que você falou lá da região da Mincha? Cara, a, a, Morro São Paulo é uma praia que é uma das mais bonitas do mundo. Do mundo, entendeu? Só que agora estão explorando muito. Tem licença ambiental, cobra taxa ambiental para tantos dias que vai ficar lá. Você não pode mais passar uma temporada de meses lá, entendeu? Igual o Fernando Noronha. Mas Morro São Paulo é um, é um dos, dos destinos. Se você quer conhecer uma das praias mais bonitas do mundo, três estão no Brasil: é Bahia do Sancho, Fernando Noronha, é Jerico Aquara, aqui na nossa terra. E morro São Paulo na Bahia. Não nessa ordem. Você, depois que você for nas três, você escolhe. Para mim é a Bahia do Sancho. Agora o Papito vai de vez para a nossa próxima <laughs> viagem para a ilha. Olha aqui, ó. Agora você vai de vez, né? As mulheres também. Dá uma olhada lá, ó. As danças. Muito legal, né? Aquele xamã, aquele índio ali, tá lhe esperando, papito. <laughs> Ele vai fazer questão de lhe ensinar os passes. <laughs> Principais lá. Rapaz. É. Essa, <laughs> população, essa, essa população, ela não é a população original Rapanui, né? Esses caras, esses são os maores, não são? É, porque o Rapanui foi destruída, né? Por extintos, ela, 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 né? Entrou em colapso né, por causa Isso. das guerras e tudo. Daí depois foi repovoada, né? Mas são descendentes, é. né? Tá no Chile, né? Tá, tá naquele... Talvez é uma coisa que eu acho tão estranho, porque hoje, com a tecnologia que nós temos, o estudo genético, entendeu? Isso já deveria ser mapeado lindamente num grande site, entendeu? Todo mundo veria quais são as correntes genéticas de migração, mas está escondido, entendeu? E ninguém é. mostra isso, né? É. porque vai, eu queria saber qual é, qual é a origem da, da aí, entendeu? Porque deve ter um pouco até de sangue europeu, até porque foram conquistados, né? É, deixa eu ver uma coisa aqui. Eu não coloquei som nenhum. Daqui a pouco eu ponho um videozinho com som aí. Hum. Fala lá. Estou mostrando algumas fotos aqui que a gente tá falando do mundo no limite, mas estou mostrando as fotos aqui, por acaso, de Rapa Nui, nunca mostrei alguns vídeos das viagens que eu realizo, se você quiser um dia ir a Rapa Nui, Ilha de Páscoa. Eu tô fazendo de tudo para esse ano ir à ilha de novo, quero inclusive levar a das e crianças, é uma viagem que eu acho que rapaz, você não faz ideia, papito. Assim, ela é uma viagem assim de uma vida. A pessoa pode ter para muitos lugares, se ela conheceu Rapa Nui, ela não precisa conhecer a Europa. Sabe qual é o problema? As pessoas têm aquela coisa de conheça 20 países da Europa em 15 dias. Não conhece nada, entendeu? E outra? Não, não, vai, é, não, não dá para conhecer nada. E aí você vai para lugares que às vezes você fica 15 dias lá, mas Isso. você traz uma carga de transformação extraordinária. É o valor da imersão, cara. A imersão ela tem um valor intrínseco, entendeu? Quando você passa 10 é. dias no mesmo lugar, mesmo que seja uma cidade, vale a pena, mais a pena do que passar 10 é dias. Cada, é. cada dia é cidade diferente. Porque só o que você perdeu de local, de transporte, de locomoção, já era, entendeu? E outra agora, e tem cidades que merece Paris, Roma, Rapa Nui, Dá uma, Paris, uma olhada Patricio, no também. tamanho dos navios que aportam quando chegam desses eles poluem a ilha, né? Eu acordei um dia, olhei, falei: o que, que é isso? Aqui eu estou no hotel, né? Meu hotel com vista ali. Eu falei: Jesus, todos os táxis, tipo carros da ilha foram é, enviados para tirar os turistas, para levar eles para a coisa é Todos aí, não, é. Nenhum. É não sobrou nenhum não sobrou o que eu queria levar pegar um lá, mas não tinha estava tudo ocupado tirando passageiro e veja, como diz a Pamela Huck quase todos os passageiros que descem ali, a maioria europeus surtados em quadros crônicos depressivos É, é. E é longe. para a mulher, é... brinca o filho, brinca o chefe, não sei o quê e putz. É, agora, rapaz, será que é melhor de cruzeiro ou de avião, hein? Agora você pode ah, não, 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 avião avião. Assim, não, avião Eu não sou muito fã de cruzeiro, né? De navio, né? Mas assim, eu acho que perde muito tempo. No... Assim, não sou... Eu acho que você ganha mais tempo, né? Agora eu desconheço o cruzeiro daqui, da Europa eu sei que tem, daqui, que perto, que vá para lá. Nunca ouvi falar na vida. Não, você... ou, vai sair do... ou vai sair do Caribe. Exatamente, aí você tem que ir até lá, aí o custo não compensa. É, não compensa, ou vai sair do Chile, né? É. E aí de Santiago, talvez no Chile, né? Tá. Talvez, porque eu acho que esse bicho é capaz de passar pelo Canal Panamá? Do Caribe Americano, é. atravessar o Canal Panamá? É, para é provável. Hum. Tem praia, né? Você falou do, dos índios nas praias, não, as praias, deixa eu mostrar uma praia agora aqui que eu não mostrei areia, né? Isso aqui é legal, eu nunca fiz assim, uma. uma, uma um blaistone da ilha, mesmo assim, né? Ó, que praia, ó. ó. Aqui dos lados tem os Moais, ó. ó. Quem, esse dia estavam esse dia, querendo tirar o um Moai, acho que era da Inglaterra, né? Tava, tinha uma brincadeira é, os Tem um, eu, eu vi um Moai lá no Santiago, na cidade de Santiago, do Chile, eu vi um na rua, no meio da rua, sem ser réplica. Não sei se era rap, porque o bicho parece que eles têm eles um corpo para baixo, estão né? enterrados e. Não, mas e lá é um que... outro, aquilo foi muito mítico. Era ah, um entendi. Outro, só que tem o para. Não é a todos, não. Ah, entendi, entendi. Aqui as ruas da cidadezinha, você vê com é a vida bem. Sabe? Bem assim, de casas arborizadas, terminando aqui o nosso hotel. Aqui os restaurantes ah, típicos, enfim. Aí, rapaz. <laughs> Aí. Não são só as mulheres, né? Os homens também dançam lá. Que o nosso, o nosso grupo, né? Ó, daí eles vêm abraçar o grupo e tudo, chama as pessoas, um casal para dançar junto. Ó, muito legal a Essa aqui, essa aqui é a Roseli Pacheco. Ela fez, rapaz, essa senhora, muito amiga minha da Marilda. Essa senhora rodou o mundo, a Índia, o Tibete. Ela tá já muito idosa, perto dos seus 80 anos, não estaria viajando com a gente. Ela foi desembargadora, alguma coisa, assim, mas aí ela perdeu, enfim, ela é muito mística, muito espiritual. E ela fez todas as viagens com a gente que pôde. E ela assim, ela de que queria ir morar na ilha, porque assim, ela nunca viu tanta beleza. <laughs> e aqueles homens maravilhosos, e os hotéis, e a comida, e tudo muito simples, e as loucuras das cidades, ela é muito mística, né? Então, aqui, ó, essa aqui de São Paulo, esposo. o marido tá lá de camisa azul, o Elmo e a Bárbara, eu lembro até de cabeça, que são pessoas que viajaram muito com a gente, né? Então, assim, uma coisa muito legal, muito... Esse aqui o Túlio, a mãe do Túlio tava na plateia, quando a Índia chamou e quis tirar a camisa do Túlio, o Túlio veio para mim, aí, ô, Sione, o que, que eu faço? Rapaz, você falou que. o que Não, aqui é uma apresentação, Tá ali o pai olhando lá na bateria, a mãe não, tu vai lá e dança, mas né? olha onde é que tu vai botar a mão, né? Brincando, e ele dançou meio tímido, assim com elas e tudo, muito legal, sabe? <laughs> muito 10. E a mãe dele morreu, ele ligou para mim esses dias, morreu a mãe dele, fez essa viagem maravilhosa com a gente, junto com ele. Ele queria muito efeito, então partiu aqui há dois anos. A mãe dele eu não sabia. Então o legal é que muita coisa assim não precisa ser na ilha, sabe, papito? Eu sempre digo que momentos extraordinários você pode ter às vezes num parque da sua cidade ou num lugarzinho afastado que você nunca foi. Eu acho que as pessoas elas se condicionam muito a, a, a hoje nos dias de hoje. A tecnologia e é o que é dentro da cidade. Isso é um pouco nefasto para as pessoas, sabe? É o Tudo tatuagem legal aí, rapaz. Me lembrou a, a, a break que eu tive com a papita semana passada. Que Eu disse que para ela quer fazer uma tatuagem, aí desenhei uma com inteligência artificial, ficou espetacular, e ela disse que se fizesse, ela nunca mais ia olhar para mim é, para essa tatuagem. Porque a tatuagem é, uma, é um brasão heráldico, é certo? Com a boca de um lobo assim quebrando ele, né? Bom, depende do tipo e, da tatuagem que você ia fazer, e né? A, a boca do lobo quebrando ele, tem só os fo o focinho e os dentes do lobo. Não, e ao tem redor. É um místico lá, não precisa exagerar, né? É que e tem ao redor desse... aí que, que tatuagem é coisa das trevas. Se, se tatuou, é. vai pro inferno direto, né? E ao redor dos dentes do lobo, o da boca do lobo, todos os nomes das, das batalhas que eu vivi, sabe? Das coisas Nossa, que eu né? vida Nossa, nem tentar fazer uma tatuagem, queria fazer uma biblioteca. Pois é, mas ia ficar nas minhas costas, eu não ia ver, entendeu? Eu não ia ver, eu só ia tatuar, não ia ficar olhando para ela, não, entendeu? Deixa eu só ver aqui nessa pesquisa da noite, daqui a pouco a gente finaliza. Você acha que o mundo está no limite? Sim, 62%. Não, 15%. Acho que já passamos do limite. 18%. E 5% o mundo está se iluminando. Eu gostaria de ouvir alguém na sala que acho que o mundo está se iluminando. Tem alguém aí querendo participar? Eu mando o link só para entender os, o, as razões, qual, qual, é a, qual é a percepção da pessoa, de verdade. Deixa eu ver se eu acho aqui, gente. Vocês estão adquirindo os meus livros aí, o Pilares da Sabedoria, o Bodhisattva. Não. Né, como a Orion que falou do, do, do Santa Maria. Eu vou deixar no, no descritivo aqui os livros, tá? Depois, na hora de finalizar, eu coloco um trailer. Mas é importante que vocês adquiram conhecimento elevado para passar por esse momento, Papito. Você acha que agora, bem dentro do tema, qual a importância do conhecimento, da conexão com temas elevados nesses tempos de mundo no limite? Alcione, é, o que resta né, ao homem pode ser. É como aquela história do Saladino, pode ser tudo, entendeu? Assim como pode ser nada, né? Então vai depender muito do, do que estou que habita em você, né? Então é, não só nos momentos mais difíceis da humanidade, da vida, do cotidiano, é mais fácil para a humanidade acordar para esse lado da dessa bolsa, dessa bolsa espiritual, de você entender como é que pensavam, é, como é que pensavam os as ordens é, de honra e de religião, entendeu? E de, de busca de espiritualidade. E de você tentar captar esse mindset para importar isso para sua vida e para ultrapassar a dificuldade. Nesses momentos mais críticos e turbulentos, as, as pessoas que estão dormindo para isso, elas costumam a despertar, a despertar pelo pânico, né? Pessoas como você já nasceram com, essa, com esse olho aberto, esse olho aberto, como dizem, né, o terceiro olho, né? Já nasceram com essa visão, com essa preocupação premente o tempo todo, punja, punjante né, uma punção no seu ser, o tempo todo lhe puxando para isso, né? Para mim isso funciona em lampejos, tem horas que eu estou muito curioso, tem horas que eu estou bem disperso, entendeu? Tem horas que eu estou muito ligado, acho que toda minha vida é assim, é um pouco. Tem horas que estou muito ligado nisso, tem horas que eu não estou, que eu tô. que eu joguei tudo para pro alto já, né? Eu sou muito ligue e desliga. Então, assim, é agora nesse momento as pessoas é, passaram tem um problema nesse, nesse, nesse conjunto de coisas que eu falei. Tem um problema que é a saturação. Tantos enganadores já colocaram tantas pessoas em correntes religiosas de falsas buscas espirituais que é capaz de haver uma manada aí que tá cauterizada, que tá sem sensibilidade. Eu estava escrevendo é... um artigo hoje sobre isso por causa do lançamento oh. do meu curso que tem muita gente que não se sensibiliza mais e por isso esse evento é um isso. chamado às pessoas reencantarem, se apaixonarem. Engraçado você falar isso que eu, eu terminei o texto só. agora à tarde. Você vai receber ele no futuro. Eu estou convidando as pessoas para se apaixonarem. Depois eu te mando o Pix. Depois eu te mando o Pix para tu pagar os royalties, tá? Tá bom. Eu <laughs> te dar um de desconto da tua inscrição no curso. O... <laughs> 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 Para elas se apaixonarem. Uhum. Assim, a gente precisa se apaixonar pelo conhecimento e pela é, espiritualidade, entendeu? Porque essa ela é mais uma armadilha para você não encontrar a saída do labirinto, né? Ela é mais uma. Não importa. Não adianta que... nada tu, tu, tu falar uhum. de conhecimento e ficar mandando todo mundo para o inferno o tempo todo, cara. Uhum. Tu, só você vai para o céu. Que graça tem viver no céu sozinho também, né? Você já, não, você isso... já percebeu? Algumas pessoas. É uma coisa é você falar da era sombria e como as pessoas enganando se lançam nessas regiões. Mas tem gente que é só a sua religião, só a sua igreja, só o seu grupo esotérico, só o seu grupo místico. Assim, é, é um troço chato, né, cara? É, as bolhas, né? Elas são realidade. As é. E as, a, as IAs vão é, exponenciar a, uma situação inimaginável. Você sabe uma coisa que está me chamando a atenção? Eu estou que... até gaguejando, porque o que eu disse não corresponde ao que vai acontecer. Porque eu não consegui achar as palavras certas. O que, que você acha que vai porque... acontecer? Cara, eu acho que viver, eu acho que elas vão colocar as pessoas numa, para... numa paralisia tão absurda que a sociedade vai parar. Ninguém vai, mais sair, vai querer sair de casa, ninguém mais vai querer viver. Não, mas eu, eu, eu vejo vai... também nessa direção. está é... correndo o Japão, né? A sociedade vai parar. Veja a so... Isso vai ser um, isso vai ser pior do que o ópio na Inglaterra. Talvez um, um salário, eu acho que vem aí um salário global. Isso, acho que pessoas, isso, eu... só comerem e não precisar sair de casa. Exatamente. Recebe a comida em casa, compra pela internet e recebe em casa. Exatamente. Você vai viver da seguinte coisa, você vai receber uma mesada do governo. Quem vai dar, quem vai dar essa grana são as big techs que conseguiram uma produtividade absurda ou o governo num processo inflacionário criando moeda, porque não vai mais ele não vai mais querer dinheiro de imposto, ele vai querer dinheiro de imprimir papel. Então ele imprime papel, vem inflação, ele imprime papel, vê a inflação, ele, ele, ele vai jogando. Não quer mais, ele não cobra, também não cobra mais imposto. Leu, e as, de... pessoa, as pessoas. Só ganham assim. pra, as pessoas só ganham para viver e vão apostar vão apostar em cassinos, em apostas esportivas, é. na, em bolsa de valores, para quando ganharem uma vez na vida, um, um em cem vão ganhar, esse cara vai curtir a vida, entendeu? Então a vida vai ser isso: vai ser uma, uma, um hedonismo. Patrocinado por uma mesada de sobrevivência, isso. escravizada pelo alto custo do preço da energia dos alimentos. Isso vai ser a grande. A nova, escrava, a nova escravização vai vir pela uma hiperinflação nos alimentos e na, no preço da energia. E é como hoje na Itália, todo mundo. A, o país é maravilhoso, é o, é o país que mais tem feriado, mas ninguém consegue aproveitar porque ninguém tem dinheiro para gastar. É tudo caríssimo, entendeu? É isso Ou, que vai então, é isso que tá chegando. Tem uma frase ali do intelectualzinho de Araque. Ele fala o seguinte: aquilo que eu falei das pessoas é, que se apaixonam, ele diz o seguinte: ninguém se apaixona, é Deus que mostra e faz. Isso aí me levou a uma, a uma indagação filosófica. Se Deus que, que, que então a gente não tem livre-arbítrio. Tem um papo que rola em alguns segmentos religiosos que é Deus que faz tudo, né? Que é Deus que te, que te deu, Deus toma, até porque, meio embasado em alguns versículos bíblicos, mas eu vejo aqueles versículos bíblicos mais como metáforas. Porque assim, se é, ninguém se apaixona, é Deus que mostra e faz. Falando assim, é muito bonito. Deixa eu ele deixa fazer uma pergunta ao intelectualzinho de Araque, que é o nome dele, né? Se, é Deus, se ninguém se apaixona, é Deus que mostra e faz, o que, que aconteceu com alguém? Que se apaixonou, casou errado, é mulher esculachou ou o homem esculachou. Aí não foi Deus, foi o diabo? O que, que você acha, Papito? Quantos, quantos pastores vão arruinaram a vida de pessoas aí, fazendo os casamentos, colocando os irmãozinhos para casar com as irmãozinhas? Obrigando. É os eu, pastores daqui, não, na é, Índia, o Eu casei frigido, escondido, índio, eu casei indio. escondido, porque a minha esposa não podia namorar, quem não fosse da igreja. Depois de dois anos de luta, você era um de herege, luta né? é. eu era um herege, né? Eu era, tinha eu, Nas palavras do pastor, eu tinha cara de quem não queria nada com Jesus. Endemoniado. <laughs> esse rapaz aí tem, esse rapaz aí tem cara de quem não quer nada com Jesus. Esse rapaz é, aí esse tem cara. cara... Não tem cara de não quer nada com Jesus. Com Jesus, pronto. Era, é. era a frase eu, do cara lá. Eu só quero se aproveitar de você, minha filha. Fica aqui que nós vamos cuidar de você e, do, e das suas finanças. É, você sabe que uma coisa que tem me chamado a atenção nas redes sociais, e eu não quero com isso aí emitir nenhuma. só, não dá um minutinho aí, tá bom? Tá. É, uma coisa que tem me chamado a atenção nas redes sociais é, é, é como os padres católicos, agora, lógico, né? Os padres, principalmente alguns padres mais jovens e tudo mais, eles estão, assim, com pregações mais duras, né? A respeito de que ou você é católico e está salvo, ou não é católico e vai para o inferno. Eu não sei se vocês têm percebido isso. Quem está percebendo isso, que as pregações por causa das redes sociais, todo mundo com canal, é, tem alguns que até me assustam, assim, né? Quem está percebendo isso, é, eles estão. Porque o movimento protestante, outras igrejas, já, já, já eram meio que assim, né? E está vindo, assim, uma pegada de muitos padres, assim. É, meio radicais, assim, né? Ou você é católico, é a verdadeira igreja de Jesus, de Deus, e nós somos a verdade, e qualquer vírgula fora vai para o inferno, tá errado e acabou, e só nós, só, só a gente que vale. Tá, alguém está mais tá percebendo isso? Deixa eu dar uma olhada no chat aqui. Pronto, era, voltei. Era, era, rapaz, era uma ligação. Tu acredita que era uma ligação de trote? Uma pessoa em desespero, gritando. Era ah, o diabo, papai, era o diabo para te tirar da Ah, papai, aqui. papai, é, entraram aqui em casa. <laughs> você você não conseguiu ouvir minha pergunta, né? Eu disse: você está percebendo o movimento de padres, principalmente mais jovens, crescente nas redes sociais, com pregações mais duras, do tipo, ou você é católico ou vai para o inferno, porque nós somos a única e verdadeira igreja? Você está percebendo isso também? Eu estou percebendo que os padres, é, que têm uma preparação psicológica boa, fizeram um seminário que está vazio de pessoas boas, mas tem algum estofo ainda é, intelectual. De base lá dentro. Sim, se mas aproveita. esse intelectual está gerando esse tipo de discurso. Você Não, tá é, vendo eles, é, eles estão se aproveitando do momento e da fragilidade dessa geração. Ah, então Ele, você está é, percebendo é um... isso também. Isso, mas olha, é sutil, presta atenção. Antigamente, o padre chegava como uma espécie de liderança da sociedade. Onde ele enfrentava outras lideranças de outras esferas da sociedade. Ele enfrentava o chefe de polícia, ele enfrentava o chefe dos, dos empresários, ele enfrentava, ele enfrentava várias pessoas naquela igreja, que ele tinha uma palavra muito importante, às vezes a primeira, mas ele tinha outros caciques ali. Hoje o padre entendeu que ele está nadando de braçada na frente de um mar de pessoas que não têm estofo psicológico, estofo de segurança, segurança emocional. Ele tá, e, e aí sim, a, o poder de manipulação dele hoje está decuplicado em relação ao que a gente, o que a gente via que era um padre na nossa geração, entendeu? Então, e eles. A, a linguagem agora, porque o, o papo que eu estou vendo aí, que parece que tem um movimento atualíssimo de que eles querem de novo convergir da Igreja Católica todas as religiões, né? Esse foi o papo que rolou essa semana, entendeu? que o Papa seria o Papa de todas as religiões, de novo, né? Aquela, aquela coisa que foi o comunismo é o Papa de todos, né? É, é e isso, né? Apareceu agora essa, essa semana e, o, e os padres estão entendendo que essa juventude está buscando na tradição católica ser diferente, buscar é ser o rebelde, o novo rebelde, o novo rebelde é ser tradicional e, e eles estão entendendo isso que não é um movimento, não é uma, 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 uma árvore frondosa que tá chegando na igreja dele é um ramo, é uma, é, uma, é uma trepadeira que tá fingindo que é uma árvore, tá vendo? E aí o cara se coloca como arrimo para a trepadeira subir, depois a trepadeira vai ficar dependente daquele sistema. Eu tô achando assim que não tem, eu tava, observei muito isso no meu menino, não tem a o estofo da sinceridade, entendeu? É uma onda só. Então por parte dos que estão indo, é poser da parte que está lá, eu, eu não vou generalizar, porque eu sei que tem exceções, tem homens vocacionados, me parece que há uma, há uma, uma grande oportunidade de aproveitamento. Deu para entender o que eu quis dizer? Não, sim, sim. Alguns com um pouquinho assim, terra de, de cego, quem tem um eca um, olho é, é gênio, né? EngME, enxerga tudo, é né? Isso, porque quando eu percebo com o meu filho que na hora que ele está nas aflições, nas, nas ele não está fazendo orações, eu não vejo ele contrito, eu não vejo ele com aquele olhar da, da do contemplativo do da metafísica não chegando na hora se arruma sai correndo vai para a reunião se arruma sai a igreja vai... ela tem um problema grave que é a tentativa de controlar o pensamento humano seja ela qual for né isso nunca deu certo né e, e, e nessa tentativa de controlar o pensamento humano ela tenta ser o pedágio do reino de Deus né não é nenhum um pedágio free grátis. é um pedágio pago né e... E aí, você paga de inúmeras circunstâncias, de inúmeras formas, através de inúmeras possibilidades. Mas é, é uma coisa que sempre me incomodou muito é como as religiões instituídas, institucionalizadas, elas acreditam. Por exemplo, você pega a Bíblia. Eu estava hoje mesmo, de tarde, vendo um padre. É, era um padre, agora era um pastor, que eu, nesse curso que eu estou fazendo, às vezes o professor e o YouTube fica me mostrando algumas coisas. não era um padre um pastor dizendo assim: Não, ah, não, era alguma coisa por causa dos livros da Ellen White. Um adventista dizendo que se você não ler um livro da Ellen White por ano, é um problema sério. Já é difícil você ir para o céu. Mas ah. se. Você, ao longo da vida, não leu nenhum, você não vai para o céu. Como se ler livro da Ellen White fosse um divisor de águas para A pessoa que fala nisso, ela, ela é um tapado completo, né, cara? Você não há é é, nem como discutir é, com um cidadão é, olha, desse, eu... que isso aí eu acho que é além de redenção intelectual, né? Eu nunca vi. É uma frase de um verme intelectual, certo? Assim, é, sem então... palavras, porque. Eu li Exatamente um isso. Se já... você não lê um livro é. da Ellen White por ano, já é um pecado mortal. Talvez você não vá para o céu. Mas se na vida você não leu, você não irá para o céu. E aí, em seguida, acho que veio daí alguém a entrompada um naqueles vídeos rápidos do YouTube, dizendo o seguinte: que nós não acreditamos, ah, era um padre, nós não acreditamos em revelação nenhuma de ninguém. Só na revelação, todas as revelações de Deus que Deus tinha para falar, ele disse, e está dentro da Bíblia o que não está na Bíblia. Eu acho isso de uma pobreza de espírito, sabe? Tudo que Deus é, tá. tinha pra falar, ele falou só tá na Bíblia, não há mais nada fora do que não tá lá. E isso que eu sou cristão, eu leio a Bíblia, etc. Mas, Cara, mas tem corrente isso, de... e, e, isso é uma tentativa de controle, porque se aparece alguém que teve uma experiência espiritual como essa que eu tive ali, ou, ou outras que eu, que, eu, que eu recebi uma informação, ah, não, isso é o diabo, porque se tivesse alguma coisa, era o Papa, o agente que é padre, bispo, que receberia primeiro, que nós somos mais importantes, vocês são a ralé do mundo. Indiretamente significa isso. É, olha, uh, eu tenho, tem igrejas evangélicas que fala que a Bíblia é perfeita, que não tem um erro na é. Bíblia. Quem fala que está errado é porque não conhece absoluto. É, não tem um erro, não existe, que o que está lá Aí é. A perfeição. Faz, mas, então, o que, que você faz com a pessoa que pensa isso? Nada, não há o que fazer. É. Uma pessoa dessa Aí, quando... ela, não, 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 ela precisa de 50 mil vidas para reencarnar, nascer, morrer e evoluir. Não, não há o que fazer. Uma pessoa dessa não compreende nenhum processo histórico de transmissão de informação geracional, entendeu? Assim como os livros da Ellen White, primeiro, são infantis. Segundo, tá dias neiras, na sua Estão de desatualizadas. Né? Eu tenho aqui de profecias estão curadas, desatualizados. É... Eu só li um livro dela, que foi A Vida no o Campo. Conflito, o grande conflito? O principal. Não, tipo, não a, é um a Vida conflito. no Campo. A vida no Campo. É só Nesse ensinando que que viver no campo é ótimo, né? Viver no campo é ótimo, é paz, tranquilidade, sanidade mental, que é, que é o começo do ambientalismo, né? Da grande mensagem do da, do, da, do ambientalismo que vai tomar os Estados Unidos na década, né? de no... é. na década de 90. Mas isso já era o pensamento, cara, porque não tem os nada mormons. de com o, o pessoal já coloca a Elon Musk como uma Daqueles grande plagiador, religiosos o, aqueles que Aqueles exames também são assim, né? É, ela, mas o pessoal, o pessoal fala que a Eloyd é plagiadora, ela ia na biblioteca, lia os isso. livros mais modernos europeus, que estavam chegando. É, e fazia. Coisa, muita coisa ruim também, né? Porque tem coisa isso, ali que né? Porque quando você vai ver no século XIX, todos aqueles compositores, Beethoven, Tchaikovsky, Trist, Chopin, toda que tem, uma, que tem uma pandemia na cidade, que tem uma doença, que tem uma revolução, todos eles vão para o campo. Entendeu? A vida saudável, eles sabem, é no campo. Eles só vão para a cidade para ganhar o dinheiro, para fazer as composições, para fazer as, as, as demonstrações, mas eles vão compor nas casas de campo. Então já é de sapiência, já é de. de... Conhecimento da nobreza: que a, a vida saudável não era na cidade, isso era um conhecimento da, da aristocracia europeia. Os do dos navajos, antes de descobrir a América do milhar, já sabiam disso também, é né? assim. tanto que Tanto que quando você assiste, quando você lê o livro O Senhor dos Anéis, que é um livro escrito 1960, 1950. Ele já mostra que a vila dos hobbits é quase um paraíso na terra, que é justamente uma vida interiorana, no campo, enquanto que lá na cidade tem os orques, tem as lutas, tem as batalhas. Então o cara já mostra o Tolkien, o Tolkien já mostra é que a vida do campo é bucólica, tranquila, é uma paz, é você estar fora de uma realidade geopolítica, entendeu? E para você ver como esse conhecimento já era de amplo domínio dos europeus, tá entendendo? Então, assim, é, eu fiquei decepcionado com a, com, a, com a profundidade intelectual da moça. Eu não sei como é que ela conseguiu galgar essa assim, importância toda dentro, dentro dessa instituição, porque você não vê café no bullying, entendeu? Você não vê nada de. de não, nova, não tem conhecimento né? elevado nenhum. Exato, entendeu? O é, camarada, falando isso aí, eu me lembro que um rapaz aqui, não vou dizer o nome dele, me mandou no Instagram, que eu quase não atuo, eu muito pouco no Instagram. Em estado de desespero, ele me mandou uma mensagem, coitado. Agora você falou disso aí, eu lembrei do cara que o senhor Às vezes ele mandou, tem 70 linhas aqui, mas só para você ter uma ideia: o estado de desespero das pessoas, não sei exatamente como o senhor poderia me ajudar, nem né? mesmo sei assim, por que manda essa mensagem. Descobri seu canal no YouTube e ele trouxe luz sobre muitas coisas que aconteceram comigo nesse ano. Em 24 de dezembro de 2023, tive uma revelação na igreja que frequenta a congregação cristã. Meu amigo, tu tá lascado. Eu vou responder isso para ele com certo cuidado, né? Onde o ancião revelou durante a explicação da Bíblia Católica, a armadura de Deus, uma informação extremamente que conversei com Deus, aquilo, entendeu? É... Aí ele cita aqui um monte de desespero. Quer ver? É... Nossa, eu nem li, estou lendo agora aqui. Fui buscar todos os estudos necessários para entender um ser de luz apareceu no meu quarto, não sei o quê, até que o anjo deixou minhas pesquisas, descobri que foi Metatron. É... O nome, nome disso, eu não vou te dar, o nome dele é raio, e o teu é para raio, entendeu? Foi <laughs> <laughs> é. humildade, afirma. Ah. Assim, cara, assim, a gente assim. Eu não gosto muito de usar essa expressão, respeito todo mundo, mas ele. Numa instituição que é uma uma seita que transforma o cérebro da pessoa num, num caroço de azeitona, né, cara? Eu não é gosto o que eu vi... Você lembra, lembra daquele que rapaz, tá rapaz que, que, é que E quando eu falo isso, eu não quero ofender ninguém que faz parte. Eu quero dizer que a instituição criada ah, é. detona o teu cérebro. Você vira um caroço de azeitona. É, eu e não é uma das mais radicais que tem no Brasil, né? É, eu, não vou, eu, não vou, eu não vou mentir, certo? que eu sempre me segurei, os mastros de Ulisses aqui na minha vida foram o Evangelho de Jesus Cristo e a Odisseia de Homero, certo? É, viver como Ulisses viveu, enfrentou a vida, e o Evangelho de Jesus. Esses era, eram os meus dois mastros, entendeu? E por isso eu conseguia mergulhar na igreja da minha mãe, na igreja da minha esposa, sem me deixar levar. E é por isso que os pastores viam na minha cara o Deboche o tempo todo, entendeu? Que eu não ia entrar, por isso que eles diziam que eu não tinha Você cara não ia de que não... convertido. É, que eu não tinha cara de que queria nada, eu não queria ter cara de nada, nada com, com eles. eles. É, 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 é com é eles, sacavam, eles me sacavam na hora. Esse cara é impermeável, entendeu? É... Esse cara é impermeável, ele tá. Eles deviam me, me hiper-simplificar, achando que eu era um ateuzinho convencido, né? E eu já tinha andado tanta volta, tanto que eu peguei, é, matei e levei, né? Como se diz, né? Peguei minha esposa da igreja, tirei, casei, escondido e fui me embora, entendeu? Você quer ver? Vamos perguntar no chat aqui. Quem já teve problema com instituição religiosa por pensar além dos dogmas da instituição? Vamos ver aqui. Quem já teve? Fala aí pra Não, gente. Eu, eu já tive um problemaço Chegou eu lá ver na academia... De... Aqui, quem mais teve? Chegou lá na academia de jiu-jitsu um, um cara bem inocente, bem maturo, com seus 22 anos, que ia casar. Ele era bem gordão, bem grandão. Chegou e tinha uma voz fina, né? E dizendo que foi para foi o curso de noiva no curso de noiva, ele era bem gordo, ele tinha essa cara de molão, né? De molão. Chegou no curso de noiva, o padre chegou e disse para a esposa dele que se ele não desse conta no casamento, ela viesse falar com ele. Opa, quem falou e o isso? Cara, o cara, o, o, o nosso colega de academia chegou lá, o um menino, né? Ele tinha não, seus entendi. 22 anos. Ele ia casar e, foi, e tem, que, tem que fazer os cursos de noiva agora, não tem essas, essas marmotas, né? Tem, sim. Que é. na época do meu pai não tinha isso. Mas meus amigos que casaram, todos tiveram fazer o tal de curso de noiva. Quando ele foi fazer o curso de noiva, o padre vendo ele molão, gordão, da voz fina, chegou para a esposa dele e disse, olha, se esse teu marido, não disse com essas palavras, mas disse algo assim, se esse não teu marido der não conta. der conta, venha falar comigo. Meu Deus. Cara, para quê? Como ele era rico, meu professor era muito é capitalista, meu professor inventou de dar um pau no padre. né? <laughs> não é sério. E bateu Oi. no padre? Não, foi o que eu disse. Me chamaram, né? Aí eu hum. falei para o professor, cara, eu não vou, mas eu vou ficar de fora, eu vou dar a cobertura, entendeu? Então eu fiquei fora, do lado de fora, do lado da igreja, das a igreja é situada no, na, no bairro mais nobre da minha cidade. Cara, eu só vi aqueles... E eles foram um bater no padre? Foram, cinco caras foram bater no padre. E rebentaram o padre no cacete? Não, meu professor é muito jeitoso, ele era, ele era é, um... Só, só deu na... sim meia dúzia de... É. Mas eu ouvi os. parecia que a igreja estava caindo, que era aqueles bancos gigantes, aqueles bancos. parecia que caindo no aqueles... Porque o cara tentou fugir, né? E eles correndo, derrubaram aqueles bancos, parecia que estavam tirando demolição. Se a polícia ligar aqui, tiver denúncia lá, eu vou dar o teu telefone. Não, mas tu sabe qual é? O lance, sabe qual é o lance? Eles não podem falar nada. O meu professor é muito esperto, entendeu? Entendi. Ele, ele, ou você vai falar o quê? Você vai denunciar para quem? O pessoal Bater vai querer saber. Vai pro inferno, é, não, não é isso. É porque <laughs> o cara tinha o rabo preso, entendeu? Eu entendi. E eu não... Pois é. E eu fiquei fingindo ele estar dando a cobertura, porque eu sabia que não ia. Alô, senhor Alcione? Ah, é. Chegou aos nossos ouvidos aqui com o cidadão é. aí, falou que esco... espancaram um padre aqui na nossa cidade. Pois é, seu padre, se o senhor estiver ouvindo ah, essa, essa, essa live foi hoje. Só um minuto que eu tô compartilhando. E você apanhou naquela igreja. Lá na década de 90, foi, foi o Papito que participou, viu? Daquela Alô, coisa. da casa do Papito, ouvindo sua ligação, esse telefone foi desligado hoje. É, pois é. Ai, ai. Pois é. Jesus, Pessoal... o, o Calvo está dizendo que vergonha. Um dia a professora da comunhão nos levou para a sorveteria, ou mais um, não tínhamos dinheiro para comprar dela, comprou para gente, nunca esqueço disso. Professora, o Calvo, por que vergonha? É. Às vezes todo mundo passa por uma... Olha, todo mundo passa por uma é difíceis É, claro. É, não, é, o cara. não a ter, às vezes, o recurso... dela. Isso aí está aparecendo. Claro. Você tá... como a internet está gerando pessoas mentalmente perturbadas e com muito dinheiro, né, cara? Você tá percebendo Rapaz. que um jeito com muita grana está sendo preso, envolvido, é não sei o quê. É, tem esse cidadão aí que eu não vou citar o nome dele, esse coach aí que eu não acompanho logicamente, mas tem as memes e as memes. Às vezes eu vejo esse cara está precisando urgentemente de tratamento, né? Ele é louco, né? Cara, tá tem. Tem, ele, tá é ele não é só de equilibrado, ele, ele, ele realmente tem problemas mentais. Eu percebo assim, eu vi umas memes que Ele tem tá problema falando... mental. Calma, você está falando de quem? Desse coach com P aí, que eu não vou citar o nome. Ah, tá um Acho que eu não peguei não quem é. Ah, é, você quem é? É, é o Nescau. O Paulo. É, cara, Putz, Vig, vi, cara, é Putz, Vig. Não tem, tem problema, se, cara. Sério mesmo, é, é um egocentrismo a, a toda não, não prova. É só é você, não, não é só egocêntrico, não é isso, ele é tem problema. Amigo. Você sabe o que, que me espanta? Como é que ele conseguiu enganar tanta gente, ganhar tanto dinheiro, as pessoas fizeram os cursos dele, tem mais problema que ele, cara. a do desespero do das pessoas, as pessoas estão tão desesperadas que elas aceitam a instrução de uma pessoa mentalmente desequilibrada. É, exato. E tá, está a escala tá, tá. Um é vídeo da ele fosse. minha ele estava dizendo assim que o, a, o fulano de tal não pode ser ídolo dele porque ele não tem um bilhão de reais e ele tem. Então teoricamente só para ele a, a, a idolatrar alguém essa pessoa tem que ter mais de um bilhão ah. de reais. Aquela frase ela de um nível de decadência, cara, sobre todas as perspectivas. De decadência humana, civilizatória, espiritual, achar que você não, por exemplo, eu assim, admiro é, Ramana Maharshi, que não tinha uma tanga de algodão, não tinha um, um centavo o homem santo da Índia. Ah, exato, menino João eu, Batista que no eu, eu, deserto. Eu, Alexandre, Alexandre eu, o Grande. Alexandre o Grande, eu, quando, quando vai é. conhecer Diógenes, Diógenes do Cão, ele, ele faz questão de ir até Atenas para conhecer o, o Diógenes, né? Que é aquele que procura o homem honesto com a lanterna, né? É. É, e aí, quando ele sai do encontro, ele sai pensativo, né? É. Quando ele encontra Diógenes, o, o, ele o que é que eu posso fazer por você, é, sábio? Né? Aí o Diógenes, ele tá em cima do bucéfalo que é aquele cavalo gigante dele, e ele tapa o sol. O sol não bate mais no, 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 no sábio lá, no Diógenes. Aí ele não me tira o sol, ou seja, comece não me atrapalhando, né? Comece, não, me tirando o sol que você acabou de, de me tapar. E aí quando Alexandre sai desse encontro, ele diz pro generais, os generais começam a mangar. Porra, tu queria tu, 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 tu quis vir ver esse velho é, decadente, mendigo? Tu, tu quis ver? Tu fez a gente tu fez a gente perder aí 15 dias de viagem para sair do caminho da guerra para vir é, ver é, esse mendigo aqui? Que os generais de os generais de Alexandre o Grande, todos eles eram mais velhos que Alexandre, porque eram generais sim. herdados do pai, né, do, do, do E, é, do e ele era um jovem. E aí Alexandre Contemplativo, falou assim: se eu não fosse Alexandre, eu queria ser Diógenes. Se eu não fosse Alexandre, eu queria ser Diógenes. Se eu não fosse Alexandre, eu queria ser Diógenes. Pois é. é. Você vê o peso, né? o Alexandre eu entendi que ele era escravo. É porque, Como cara, Alexandre... veja bem: me cite alguém poderoso financeiramente que seja lembrado na história pelo seu poder de dinheiro ou de, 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 de materialidade. Não tem. A história recorda de alguém que tenha muita sabedoria, conhecimento, ou fez algo muito importante. aí, consequentemente, algumas dessas pessoas podem ter muito dinheiro. Mas não é pelo dinheiro herdado, é isso que eu quero dizer. E o dinheiro é extremamente importante, né? Não estou dizendo que não é. Mas eu estou dizendo que a internet tem produzido uma geração de zumbis como o dinheiro. É, cara, tu sabe para que, que serve o dinheiro? dinheiro né? Você sabe para que, que serve realmente? Para que serve ter muito dinheiro? Para pessoa inteligente, é para você nunca mais pensar em dinheiro. É. Entendeu? Para quem tem mais de 100 milhões, você nem é um bilhão, não. Você chegou lá para nunca mais ter que pensar nisso. Acabou. É. É, para quem é inteligente, ter dinheiro certo é para você nunca mais vai ter que pensar em dinheiro. É só para isso. Agora, quem vive, é. porque eu conheço, de cada nove, dez velhos que eu conheci, acumuladores, o prazer de nove era acumular. era o era, era, era Não, um acumular, de acumular. É, não adianta, não, não, não escapa, cara. O prazer é dos caras era aquilo, era tá acumulando, acumulando. Era acumulando. É muito difícil escapar. Parece Isso. que tem um preço a ser pago, sedutor ali que engole a sua alma, né? Isso, exato. Acho que a conferência, os caras agora... tão velho, a vida dos caras já foi toda vivida. os e caras Não fizeram nada. Bilhões, quem, vai, bilhões bilhões. quem vai surfar tudo, quem vai curtir aquela grana toda são os gerros gente que nem tem o um sangue deles. E os caras é. não saem da linha da acumulação. Pô. É impressionante. Entendeu? Não E, saem da e assim, uma vida. coisa triste é que a, a internet, muita gente jovem é, que, de repente, vê isso e aí, por algum motivo do destino, não consegue esse dinheiro, é, pro, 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 acaba indo para o submundo, né, cara? Para criminalidade, para tráfico, para uma série de coisas ilícitas. E aí começa a postar nas redes e, e a polícia está pegando muito. É impressionante como tem aumentado a quantidade... De, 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 de gente agora é, não me surpreende essas pessoas não, cara, surpreende. E o pior, você sabe o que é o pior de tudo Alsonho eu vou dar um exemplo aqui bem próximo de mim é certo? o público o pior é o público que olha, que segue essa gente olha que olha que terrível o filho de certa pessoa humilde que eu conheço tá com depressão síndrome do pânico e aí ela está triste e não dorme mais de noite porque o menino está triste e não dorme mais de noite e ela fica triste porque ela não pode pagar um plano de saúde para levar um menino psicólogo. Então ela pensa que a infelicidade dela é porque ela não tem grana para pagar um plano de saúde, para não ter um psicólogo, para tirar o filho dela. Enquanto que se o filho dela não quisesse ganhar dinheiro a todo custo e não, e não estudou, não trabalhou para isso, então estaria nessa cena do pânico. Está entendendo? É. Então, na verdade, é uma armadilha dentro da armadilha dentro uma armadilha. Ela não acha a solução porque ela acha que o problema é de falta de dinheiro, mas não é e o filho tá nessa porque quer ter dinheiro a todo custo e não vai e não vai estar tá ao alcance dele começando onde ele quer começar né ele tem que passar mais embaixo é. então você fica uma armadilha da uma maneira que o cara não vai achar essa saída desse labirinto nunca entendeu aí como é que você fala aí como é que você como é que você mostra esse quadro para essa pessoa entendeu eu nem mostrei, eu nem falei, só falei para Papita, né? Olha, o problema aí é esse. Entendeu? É, é assim, cara, é muito triste. Tem um, tem um artigo muito bom escrito que está nascendo no mundo, eu não, eu não sei de onde é o autor, eu já li umas duas, três vezes, que de vez em quando ele passa nas redes sociais, eu guardei em algum lugar. Que vem aí uma geração, o mundo está produzindo uma geração, vai ser muito triste no futuro, que é a geração dos inúteis. Você viu esse texto? São pessoas que não vão saber fazer nada. Não, que eu pesquis, Sabe o que, é que eu pesquisei hoje? Isso, mergulharam no vitimismo, no politicamente correto, oh. tentaram seguir as ideologias do mundo, é, e, e vão se descobrir com a determinada idade inúteis. Não casaram mulheres e homens, é, ficaram nesse político, não conseguiram se adaptar e serão. E, e diz que a quantidade de pessoas no mundo serão centenas de milhões de inúteis. Será oh. o grupo o maior grupo da Terra, cara isso, é isso mesmo, é o sem trabalho sem estudo e sem, sem, sem ativos né? Eram os inúteis e o mundo não saberá o que fazer sem com eles sem trabalho, ele. sem estudo e sem ativo, mas eu digo mais sem habilidades isso, sem isso habilidades é físicas sem habilidades de trabalho, habilidades de você poder pregar, pregar um pé no martelo e pior de tudo, com vícios com muitos vícios vícios é. em pornografia, vícios em tarja preta, vícios em, em você rede ter social, uma, um... metaverso rede social total, mundo. celular, exato muitos vícios, né então, assim, eu estava pesquisando hoje, cara, uma coisa que aconteceu, porque é o seguinte: não tem sistema, todo sistema quer se salvar. Todo sistema, mais maligno que seja, quando ele está nos estertores de um encurralamento por, pelas forças, até, até pelas suas próprias opções, ele tenta uma boa de salvação. Então, o Japão, por exemplo, ele é completamente hermético à imigração, ele não aceita imigrantes, é um preconceito ele não aceita que é igual, é. Ninguém. até os filhos até os filhos japoneses é. pelo não mundo é quando vão, grande. eles não são japoneses o japonês é. é o filho de japonês que nasce no Japão se você não nasceu no Japão não é filho de japonês, você não é japonês é. de repente esse ano, Miss Japão foi uma ucraniana, a ucraniana ganhou a Miss Japão né? aí descobriram que ela tinha não sei o que, um problema lá um caso, aí ela renunciou, ficou sem Miss nenhuma, mas o que, é que o Japão fez, sabendo que ele está indo para um colapso demográfico ele abriu pela primeira vez na vida um visto para os nômades digitais. Então, se você comprovar que você ganha dinheiro através de serviços que você não precisa estar localizado no seu local de trabalho, como um youtuber, por exemplo, como um, um cara que, que ganha. Isso eu não cara, vi. Pode mudar. Pode morar lá. Mas precisa ser lá. filho de japonês ou qualquer pessoa. Não, qualquer pessoa. Por causa daquele vai... demográfica demográfico dos inúteis que não Exatamente. querem mais fazer nada. Exatamente. Mas ele, mas ele está também chamando a riqueza do cara para lá. Ele está chamando Sim, dinheiro. É do... lá, ele está é. vendendo o país. Pra que tem um detalhe: se você tiver riqueza e for para o Japão, você está condenando o seu futuro a um estado de depressão crônica. É, calma, Porque calma, vamos chegar é, lá. Calma, é, calma, período, calma, é. Calma, é. calma, vamos chegar lá. Porque também tem uma linha de corte. Se você ganhar menos de 300, sei lá quantos é milhões de ienes, que dá uns 300 mil reais por ano, você não passa, entendeu? Então você é por isso que eu falo. Como é que a segunda esposa quer entrar no, na, na, no circuito, ganhando? É, entendeu? Você tem que ter uma régua, entendeu? porque nem o Japão está aceitando que ganha menos de mil reais por, por ano. Como é que sua segunda esposa vai chegar só com a escorra de dente? Não vai, tá entendendo? Tem que ter uma régua financeira, entendeu? <laughs> Igual o Japão. Então. <laughs> Baixou o livro da conversa. Eu achei que você falou a coisa mais inteligente. Porra. Eu estou falando esposa... que se não, o Japão está pedindo, eu tenho, né? O exemplo não do... foi muito feliz. Vamos rebobinar a fita, cara. Pronto. Voltando. Ficou Mas se tem uma régua. Regra... Eu sem saber o que você tá falando aí. Então, tem uma régua financeira. A régua, se você ganha mais de 300 mil dólares, por exemplo, Isso. por ano, ou mil, é, pode... mil reais. É, 300 mil reais. Eu converti em para reais, dava 300 mil reais. E você pode ir para lá. E você pode ir para lá levando. 60 mil, a família. 60 mil dólares por ano. É, né? é por aí, 65 mil dólares. Levando a família toda, cara. E você pode levar a esposa e filhos. Agora, a pergunta é a seguinte. Você... Ah, eu vou, eu, vou, eu vou no Japão iria. e que o governo japonês desse um milhão de dólares. No Cara, aquele... jeito, Nossa, né? tu tá por é. fora, tu é. tá por fora, tá por fora. Não, eu tô bem por dentro o que <laughs> vai acontecer com o Japão no futuro. E o que tá acontecendo lá? É, o meu medo do Japão são Cara, três, né? é uma sociedade assim. É, é, terremoto de... vulcão e a China. Não, entendeu? não tem a ver com vulcão. Eu tô falando da estruturação <laughs> uhum. de famílias arruinadas, casamentos destruídos, de homens levando robô para jantar no restaurante, mulheres Crianças trancadas dentro do quarto e não é uma, duas, dez, são é, é, um, é, é, pelo menos um milhão um, de jovens é, japoneses. Tá chegando em dois milhões. Já tá em dois, tá chegando a Tem dois grupos mesmo. lá: os jovens é. trancados no quarto que não saem, e aqueles que estão na rua saem de casa e não vivem, não trabalham. Não sei como é que não querem Sim, fazer nada. Aí a acusa tá, tá coptando ele, tá pequenos delitos. Aí então, e assim. É, e aí, morar num país desse pequeno, porque quando você olha para o Brasil, o Brasil é o maior segundo consumidor de droga do mundo e tem alguns do, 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 dos, cri, da, da, dos grupos criminosos mais poderosos do mundo. Mas o Brasil é grande, entendeu? Então, assim, você pode, de repente, sei lá, ir morar em algum lugar e não se deparar com, com isso de forma tão intrínseca quanto algumas cidades brasileiras. Mas o Japão não tem muito ponto de correr, não, cara. Eu adoro a arquitetura japonesa, mas aquilo é tudo uma ilusão. É, você sabe que o Japão, populacionalmente, ele é maior do que o Brasil, né? Populacionalmente, sim. entendeu? Embora ele seja muito pequeno, não, acho que o Maranhão. Sim, sim. Mas é. ele tem 3 mil ilhas, cara. Ele tem é, 5 você mil. Vai cidades. morar na ilha. <laughs> Porra, tem muito lugar lindíssimo é lá, Canoa? lá. Tem muito lugar espetacular. Lá, não, cara, não, olha, entendeu? assim, isso é muito pessoal. Isso é uma coisa que cada um pensa. Estados Unidos, nem pensar. Japão, nem pensar, Rússia, nem pensar, China, nem pensar, França, nem pensar. Eu moraria no. Cara, Peru. tu sabe eu qual é legal os caras, cara, cara, Moraria no Chile, cara. eu moraria no cara, Chile, no Uruguai. Cara, tá em... A América tá em... do Sul tem bom, boa. Olha, a gente precisa parar um pouco de ser preconceituoso. A América do Sul passou a ter ótima. Tu vai morar na Europa quando os russos, daqui a pouco, vão lançar é. 300 mil bombas nucleares pela Europa e varrer a Europa da face da... Mas nem que a vaca tussa. Com essa ameaça de qualquer momento aquele doido lá, estou querendo dizer o seguinte: a América do Sul passou a ter algumas opções interessantes nos últimos anos. Vai morar no leste europeu. Então, eu morar na Polônia, eu gosto da por uma, aquelas tradições, corre o risco ali do lado da Rússia, né? ah, já sofreu com a Alemanha, sofreu com os comunistas, sofreu com os nazistas, se lascou todo. Né? Não sobra muita opção. Para o Canadá, Então, tenho umas amigas aqui do Canadá, lá estão vindo para o Brasil. O Canadá sempre. A Dinamarca, não sei como é que está hoje, era uma boa opção, não sei hoje. O Canadá já foi uma boa opção, deixou de ser, cara. Não, a, a América cara... do Sul passou a ter algumas opções interessantes. Eu te... Quando eu era adolescente, em 19. Eu morar na, na Turquia. Amigos vai morar um na Arábia meu. Saudita? Se for cristão, ele te mata na rua. Cara, um cristão. Tu tem que levar em conta a religiosidade daí. Cristão, em países dominados pelo Islã, nem pensar. Vamos por partes, né? Primeiro, falar da Dinamarca. Um amigo meu foi para a Dinamarca com 18 anos de idade, naqueles né? programas de intercâmbio. Aqueles prog... não, intercâmbio. Passou um ano lá. Aí fez lá a família dinamarquesa. Agora, não faz cinco anos, o filho mais novo do casal lá, que o abrigou, queria vir para o Brasil. E a cidade inteira do menino, não vá para o Brasil que você vai morrer, você vai desaparecer, você vai ser sequestrado. Não vá, não vá, não vá. Né? Aí o menino disse, sabe o quê? Eu vou, porque eu quero saber como é que... Eu vou viver na Dinamarca daqui a 20 anos. Olha a resposta do garoto. O que, que ele falou? Eu, eu vou para o Brasil, porque eu quero saber como é que eu vou ter que viver na Dinamarca daqui a 20 anos. Ah, entendi. É interessante. interessante é, mas o né? Brasil... É assim, você vê que o Brasil tem uma leitura errada, né? Por exemplo, é... de qual parte do Brasil não existe um Brasil? É cara. exatamente. A Amazônia, a Amazônia é um Brasil. Como não existe um Japão, é, não, isso, é. é isso aí. É. A Amazônia é um Brasil. É, tu pega, por exemplo, São Paulo é outro Brasil, o Rio de Janeiro é outro Brasil, o, é, o, o Sul é outro Brasil, entendeu? Sem, cada um com as suas características é, é, com, é, boas e ruins, agora a gente não pode ser hipócrita o crime organizado se infiltrou em boa parte de não preciso dizer quais são as pessoas sabem essas cidades e algumas por, por, por algum sistema sei lá políticos o crime está em tudo mas tem alguns lugares que ainda um pouco menos então por exemplo assim é, depende o Brasil é muito grande tem vários cara, países cara, assim, né? cara existem cidades lá no Japão como é, Kyoto é, Osaka Iedo, que são que são cidades assim que eram cidades de estados medievais entendeu Aquele aquela série a do Shogun, com aquele ator. Tão bonito, sim, sim, sim. O Richard lembra disso? Lembra daquele seriado da década de 80? Massa, do Shogun sim, sim. com Black Mountain. Então, uma cidadezinha né, aquela... de, de, na neve, no Japão, de casas, com dois, três pisos, assim, que de, de uma colônia, extraordinária, virou patrimônio Isso. cultural é, da humanidade. É. O que eu estou me referindo é que eu acho que lugares como o Japão têm futuros muito complicados, cara. Porque, por exemplo, do ponto de vista populacional, para onde as gerações. Porque quando você pensa em mudar de um país, não é você, por exemplo, a gente passou dos 50 anos, você se acomoda, não é que você vai querer, eu já finquei raízes, mas você tem filhos, tem netos, quando você faz uma mudança de país, você está você tá destinando a tua perpetuação da espécie a outra, uma outra região, e tu pode ser responsável por levar os seus descendentes futuros a uma fria. Não, que eu tenha, ah, vamos preocupar com os meus descendentes futuros, mas o que eu quero dizer é que algumas partes do mundo elas se tornaram impossibilidades, cara. É, mas eu quando eu, sou, quando eu falo assim. Tu vai morar em Hong eu, Kong, na... por exemplo, e quando a China invadir lá vai acontecer. Tu acha que a China não, não vai Hong, invadir não, não vai Hong Kong? Não, Hong Kong, Hong, Hong, Hong Kong, dias contados, a China vai Hong, tomar. Hong, Hong, Hong Kong, cara, é uma espécie de Rio de Janeiro, pô. Sim. Mas é que lá tem dias contados, a China vai tomar aquilo com tu vai é cair o Hong Kong como com, com uma tempestade no deserto. Que não é tem Estados Unidos é nem ninguém que vai pedir, cara. Quando é que vai ser? Eu não sei, mas vai acontecer. Por exemplo, o mundo não vai tomar de novo as cidades é, ucranianas que a Rússia tomou e acabou. Cara, esse papo, eu pensava que a live de hoje ia ser só, ia ser só Macron e Putin, tu então acredita? Ia ser e, só o quê? E, e eu pensava que a live de hoje ia ser só Macron e Putin. Porque o que, é que esse, esse Macron está usando? A paz mundial como para ganhar, para sair do buraco político que ele tava, cara. É. Isso é muito vil, isso é muito mal, é, isso é muito maligno. Eu vou explicar, eu vou repetir. Ele tá pondo em risco a paz mundial é. para ter ganho político porque ele tá num buraco hum, político. Pessoal. Ele tá incitando o mundo a enviar soldados e tudo mais, né? Ele ele tá botando roupinha de soldado, aquela aquele, entendeu? Aquele cara não é nada disso e ele tá botando uma roupa de de sol, de Falcon, porra. A fingir que é uma coisa que ele não nunca mas, de, de, deixa eu só ele é. Um um... Ele é um banqueirinho, ele é um Rothschild, ele, é um ele, é, ele é um boneco dos chads é, um, é um, banqueirinho, um banqueirinho botando roupa de soldado, cara. Deixa eu fazer uma correção para Carlos Dias aqui, que ele fala uma coisa que é equivocada, Carlos. Desculpa. O Japão prioriza respeito, é um espetáculo. É mentira, não é verdade. O cara, capítulo eu não não pode citar visão. qual é o preconceito sobre o Isso. resto do mundo que vai para o Japão. Exato, é um mesmo. respeito seletivo, respeito seletivo não é respeito. Cara, o ele respeito. tá rindo, ele tá rindo para você. Ele tem a minha cor, mas se você não tiver a minha cor, eu não respeito. Eu respeito ele tá for, rindo, eu respeito. ele tá rindo, cumprimentando baixo na cabeça, mas na no interior dele é, é, dizer, estrange... é estrangeiro, o filho da puta. estrangeiro, não é, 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 não. <laughs> e, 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 e uma das maiores mentiras que foi vendida para o Ocidente, para o mundo, é que o, que, o, que, o, que, o, que o Japão, por causa dos samurais, tem aquele código de honra. Aquilo é mentira, é bobagem, aquilo. é. Massa, é eu, totalmente. Eu, tem um quem lê bem história, por exemplo, veja o que o Japão fez atacando o Pearl Harbor. Foi um golpe de traição uhum. nefasta. Por exemplo, uh, você sabe que a tentar, o, o mundo não conhece muito história, né? Não, o Holocausto Japonês foi muito pior do que o Holocausto é, Nazista, pô. Claro. O, local, o, que eles, fez... o que eles fizeram na manchura ali com os chineses e com os coreanos, é, até você... hoje. A China odeia eles, né? Eles exato, China, né? exato. Odeia eles. os coreanos Pô, lá, também. Fizeram, os coreanos lá, foi... também, cara. A, a China eles... nunca teve valor, ó, o Japão nunca teve esse código. Cara, eles escravizaram, na Segunda Guerra Mundial, eles escravizaram sexualmente as coreanas. Cara. Os soldados americanos ficavam aterrorizados, cara. Com as histórias do que os japoneses fizeram nas ilhas e nos lugares que ele. Por exemplo, você veja o respeito, né? Os pilotos, os americanos começaram a perceber em Pearl Harbor porque caiu um avião que não tinha trem de pouso, não era só subia e não pousava. Eram pilotos treinados para a morte. Quando que uma nação. O ocidental pensaria, mesmo Brasil, os americanos, chilenos, sei claro. lá quem, em produzir aviões que os seus pilotos não voltariam, porque eles iam se suicidar, isso é impensável. É, mas isso é então, muito interessante. É, oh, calma, é, calma, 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 calma. Isso aí você tocou no ponto fraco aqui, que é, para mim, é a batalha não a batalha do, de Pearl Harbor, mas a batalha de Midway, certo? Sim, de Midway, a, que é bat decisiva, a, bat é decisiva. a batalha de Midway é onde os americanos vão virar o jogo, porque eles é. tinham perdido todas e empatado duas, né? Ali com navais com os, com os japoneses. E os japoneses tinham um profundo desprezo pelas táticas. Tinham tanto desprezo que nem radares tinham no, no navio, porque não confiavam nos radares. Né? Só que é o seguinte: quando eles vão bater a bat Batalha de Midway, os americanos, filme feito por americano, um, um filme bom, é, é bom demais no filme, é bom, é bom o tempo todo, mas é um bom o filme é muito bom. Aí o meu mestre lá, o meu mestre de batalhas, falou: né, naquele filme, os americanos mostram os japoneses se suicidando. Se suicidando, tentando atingir os navios com os aviões, e mostra os pilotos americanos pousando na água. Filme feito por americanos. Ele achando que isso era uma desonra para os americanos, certo? É. Ou seja, o um filme feito por americanos mostrava é. o japoneses dando a é. vida os pelo pousando na água. E, e os pilotos americanos preservando sua vida pousando na água. Tu sabe o que foi que eu, quando, anos depois, eu assistindo aqueles depoimentos fantásticos, maravilhosos, inclusive do Saburo Sakai, Saburo Sakai, que é o maior piloto do Japão de, de combate. Naqueles, naqueles documentários da Geographic National, Sim. O Saburo está Sakai, ele fala o seguinte, que quando os japoneses viram que a primeira onda de americanos foi toda dizimada, eles vieram para atacar os porta-aviões, né? Foi toda dizimada pelos caças japoneses e pela artilharia dos porta-aviões. Só que no engajamento das batalhas, os caças japoneses ficaram lá embaixo, perderam o teto, eles não ficaram lá em cima, eles desceram, né? Aí os japoneses falaram: esses americanos estão lutando como samurais. Olha só, olha a visão do japonês. Esses americanos... Meu mestre, meu mestre né, de militaria ele estava falando assim. Os, japonês, os americanos faziam um filme que eles se mostram covardes. Os japoneses lá na geografia... Assim, esses americanos estão lutando como sabe. Porque todos foram abatidos na primeira onda. E quando veio a segunda onda, os rastros japoneses lá embaixo, eles lá em cima, aí eles bombardeiam. Tem é, então, uma série bomba. muito boa agora na Netflix. Eu uhum. vi faz uns dois meses. Sobre todo o processo, como é que foi o Pearl Harbor. É muito boa a série, é, cara. Uma... Omaha, as ilhas... Tá me fugindo o nome agora se alguém lembrar aí com tem vários episódios é, e é muito boa pelo, pela veracidade da, da, das, da, das informações e como é que como é que o imperador como é que porque assim eles eles se consideravam superiores eles não levavam isso, em conta o resto isso. era era segunda classe o resto do mundo isso, era, isso era segunda classe eles são desprezados pelas técnicas Des... navais americanas Exatamente. e os americanos só ganharam porque decodificaram de de os códigos e sabiam que ser atacados em Midway. Se não fosse isso eles tinham levado um. Midway pau. E tem muito filme sobre Midway é muito bom. Agora você sabe que tem coisas curiosas né por exemplo da história muito interessante e com isso eu estou querendo dizer que alguns japoneses mais antigos não têm um respeito etc mas é tem uma casca ali que quando você vai mais profundamente estudar você percebe que é um respeito de interesse, é, por exemplo, é pelo meu sexo, é pela minha cor, pelo meu povo, mas os outros eu desprezo, escravizo. Isso não é respeito. Né? E respeito só. O, olha, o, o respeito só é confirmado quando é pelas diferenças, cara. Você só claro, você... tem respeito quando você respeita ah. as diferenças. Você respeita. Teu, teu pai é obrigação, tua mãe é obrigação, teu filho é obrigação. O outro, teoricamente, não é uma obrigação, porque não está tão próximo. Quando você respeita o outro, você mostra, mostra a altivez da alma, entendeu? Porque você, teoricamente, não. Sabe? É, porque aqueles que estão perto de você, você ganha alguma coisa, perde alguma coisa. Agora, você vê como é que é o mundo, né? É, os americanos só se armaram até os dentes. Isso é, a gente não comentou no canal, não era até para hoje, mas é que a gente entrou nisso aí. Eu lendo um livro, os, os americanos só se armaram até os dentes quando descobriram que o Stalin queria dominar a boa parte do mundo. É, é, o, o embaixador vai aos Estados Unidos e fala: vocês estão equivocados com o Stalin, acabou a guerra. Ele quer não só parte da Alemanha, ele vai pegar o leste europeu, tudo que puder e vai vir para cima do Ocidente. Os americanos ficarem polvorosos, cara. A CIA. Uh, o secretário de Estado unindo Marinha, Força Aérea é, e Aeronáutica no Pentágono, os navios, tudo foi consequência. Inclusive a criação da CIA, cara, tem só, só uma parte. Só uma parte só, calma, só uma parte. Tem muitas, tem muitos teóricos que falam que as bombas atômicas só foram jogadas em cidades para convencer os russos a pararem o avanço. É possível, é possível. É então, você veja o que, que é a é. reação, né? Então, às vezes a gente olha o mundo e fala, ah, porque os, os americanos se armaram até os dentes. Rapaz, se os americanos não tivessem armado até os dentes, o que será que teria acontecido com o mundo com o tipo de, do Stalin solto, hein? Não, é o. De, o não pro, do lado solto. Não estou querendo dizer apenas. É. Se não tivesse aquele contrapeso, o que teria sido o mundo, é. cara? O que é que o Stalin fala? O Stalin fala o seguinte: o Stalin fez o acordo com o Bigodinho. Para conseguir tudo que ele conseguiu com os aliados, se a Alemanha ganhasse a Segunda Guerra Mundial. Se a Alemanha ganhasse, o Stalin teria todos aqueles países para ele. todos? Metade da Polônia, é. met toda a Tchecoslováquia, os Balcãs, tudo? Era uma coisa era impressionante a ambição daquele cara, ele queria ser o mundo mundo. Né? Né? Quando eles tomam Berlim, o Stalin fala o seguinte para os americanos: nós perdemos um número o prejuízo da Rússia é tão imenso, são 25 milhões de mortos, que nós não vamos disparar mais um tiro. E eles não dispararam mais um tiro na Segunda Guerra Mundial. E tinha uma guerra truando lá no Pacífico, né? tanto que ela vai um ano a mais. Né? Termina em 44, na, na, acho que é maio 44 na, na Europa e vai continuar até julho 45 na, na, no Pacífico. Ele não deu mais um tiro. E aí eles vão caindo. Quando os americanos notam, os americanos não conseguem mais acessar a parte de Berlim. Aí os americanos começam a fazer uma... Ele não consegue mais acessar Berlim, porque a Alemanha, a Alemanha Oriental não, você não consegue mais passar, cortaram distração. É, eu, eu gosto muito de documentários e filmes da época da Guerra Fria. Eu acho que eu vi todos os melhores que, que foram para os bons, é. né? E aquela batalha de Berlim é uma batalha tão. Tá, tão até hoje não fala, até hoje encontram soldados alemães que foram enterrados né, em Berlim, certo? E as pessoas não dizem, não dizem, mas os corpos dos soldados têm marcas daquele negócio que ninguém pode dizer aqueles, senão teu canal cai, né? Quando, quando falta comida, entendeu? A de Canebá. É. O sol, nos corpos enterrados haviam marcas de, ah. de que eles foram cozinhados, tá entendendo? É é terrível, cara. Pois é. Você viu o que aconteceu naquela época, né? Em Berlim, entendeu? O povo quer dominar o mundo, né? Olha, é é o mundo na verdade tem seus ditadores, né, cara? E assim que é, Desculpa, Alcione, que está acontecendo agora no Haiti, né? De novo, né? É, no Haiti. Agora, nesse momento. Mas na Nicarágua tem... também, no Haiti. Nesse, o Haiti, agora, nesse momento, tem gente cozinhando. Você gente vê que o lá, Brasil né? comandou a missão de paz no Haiti, não adiantou nada. Tem países parece que não adianta nada. Você adiantou só para quê? Por exemplo, adiantou... o Brasil, o brasileiro, boa parte dos brasileiros tem uma descendência, né? Adiantou Africana, um bocado de coronel. De coronel general ganhar um dinheiro preto foi para isso que adiantou, é exatamente. Mas, então, por exemplo, existe uma tentativa do Brasil de aproximar de, de líderes políticos brasileiros. A gente respeita todas as nações, né? Mas tem líderes políticos que querem aliar o Brasil a tudo que não deu certo na terra. Cara. Nós temos que ser um pouco realista, entendeu? O que, que nós queremos se metendo com o país africano? Eles não conseguem se entender entre eles há trocentos anos. Eu, eu conheço bem a história, eu sei o que o Ocidente fez lá. Mas olha o que o Ocidente fez na Argentina, olha o que o Ocidente fez na, no Peru. O Peru estava melhor que o Brasil. Está ainda, pelo menos os presidentes do Peru vão para a cadeia e ficam presos. Pelo menos a Aldebrecht foi sentenciada no Peru, no Brasil. Qual político foi preso nos últimos anos? Nunca mais um político será preso nesse país. Então, eu não falo mais desse tema, que eu falo de temas mais importantes para a espiritualidade humana. Claro. Mas, assim, então há um tipo de gente aí. Que quer embutir no inconsciente dos jovens, se você é jovem, não caia nessa, não. Ah, porque os meus descendentes. E aí você fica com uma, uma culpa e com uma ojeriza ao ocidente, aos homens brancos malvados. Os, os, os africanos os negros também eram malvados. Os brancos são Olha, malvados, os negros também eram, os africanos eram, os espanhóis eram. É esse é um papo de, de assim analfabeto, como, entendeu? Assim como zona dourada. Só que Duana aí dois. tem, um, não deixa eu terminar. E aí tem uma manipulação no inconsciente das pessoas que quanto mais idiotadas as pessoas forem, mais fácil manipulação. Naquela viagem que eu mostrei ali de Nasca, uma das mulheres ali era filha de um ministro de Angola. Nossa cara! E assim, então eu levei. É, Amigos, gente que viajou comigo de outros países, autores que participaram de eventos meus da África, de vários países, sem problema nenhum. A gente respeita todo mundo. Mas assim, é, por exemplo, é, por que, que ninguém fica falando é, por exemplo, no, no, no Brasil que a gente tem uma, uma dívida? Os meus ancestrais, por exemplo, vieram da Itália, fugidos da guerra. Da minha esposa vieram da Polônia, fugidos do comunismo, do nazismo muitos descendentes de alemães vieram fugir dos nazistas que não compactuavam com aquilo nos navios você vê políticos aí hoje fazendo apologia barata coitado porque nossos descendentes da Itália os alemães então assim é, o povo precisa acordar para essas coisas a respeita todos os povos e todos nós nós somos brasileiros, nós nascemos aqui não pode ser italiano alemão africano e, e as pessoas que vieram para cá são bem-vindas e tudo mas esse papo furado cara é muito chato e, aí, e é mais chato ainda quando você tem algumas pessoas nas redes sociais que gravam vídeos. Eu já vi atores, celebridades. Ai, porque eu descobri que os meus ancestrais foram escravizados, meu amigo. Tem 300 pessoas aqui me acompanhando agora. Se você for fazer o mapa genético da sua história, todos, sem exceção, vão descobrir que em algum momento algum ancestral foi escravizado. Seja na Europa, seja na Alemanha, seja na Itália, seja na China, seja no Japão, seja em Portugal, seja na Holanda, na época das grandes navegações, é o que eles faziam, seja na África, que eles também escravizavam, seja na Bolívia, seja nos povos indígenas, os maios, astecas escravizaram milhões de pessoas, e você não vê ninguém fazendo apologia barata ah, viu, dos aztecas e dos maias que escravizaram e a gente fugiu. Então, cara, a sociedade, quando, não tem, quando as pessoas não têm conhecimento, elas são manipuladas, pela baixeza intelectual que são os tempos que isso, o Brasil vive. Né? E, e escondendo fatos científicos que, que elucidariam todas as questões que não existe raça no Brasil nós não somos é. tão misturados no Brasil é, nós somos tão isso. misturados quando eu tive aqui com os americanos para um projeto os caras mas você projetavam... precisa dividir porque tem prismas políticos que é, querem isso, ser os isso, donos é. daqueles que isso, sofreram é. né e o pior é que esse pessoal não, não nota que quando esse sistema ganhar, vai no país que o sistema ganhou dele. O sistema, não tem, as minorias são tudo maltratadas mesmo. Vai fazer uma parada gay em Cuba. Vai fazer um movimento de separação racial em, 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 em Cuba, por exemplo. Entendeu? Cara, cara tem, tem coisas Esse assim, pessoal não nota, cara, que, não nota exemplo, que é uma. questão de Israel, por exemplo, uhum. né? É, é, eu não Israel sou assim exatamente hora. É por exemplo, a igreja, parte da igreja evangélica brasileira, tem uma espécie de, de tara enrustida pelo Estado de Israel, né? Eu não tenho isso. As evangélicas, as evangélicas. É as evangélicas, né? É. Eu não Os tenho isso. Os católicos não. Os católicos exemplo, não têm é. Olha, se eu fizesse viagem para Terra Santa, eu levaria 300 mil pessoas, nunca quis fazer. De verdade, nunca nunca foi meu foco. Não sei, eu acho que é questão de, de vida, eu faço para lado sabe de. sabe que, que tem uma doença lá com o pessoal de Jerusalém, tem uma doença que quando alguns. Algumas pessoas chegam lá em Jerusalém e pensam que, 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 que foram Jesus? O, o cara chega lá. Já ouvi falar, tem, isso, já ouvi falar Pois eu tenho medo eu de eu que chegar eu em Jerusalém. Zero... Eu passei um tempo lá, na ah, época é. da Cavaleira, cavalaria templária, atuando Olha lá. Olha aí. Então hoje eu já eu resolvi atuar no lado de cada do mundo, entendeu? Porque os meus descendentes templários estiveram oh, aqui. Deus, é, tem uns papos eu tenho aqui, medo de estar em Jerusalém de nada aqui na eu América pense... do Sul, né? Esse você, surto me atingiu e eu pensava essa que Essa semana gestão. completou ano de morte de, de, de... Não é agora, do... Oh, meu Deus. tocamente com a mente aqui, ó. Fala o que você estava tá falando lá da manipulação. Não, eu em geral, Eles lá, eles são muito cauterizados é, por essas pregações evangélicas no meio da rua tentando converter judeu. Inclusive, é proibido por lei. Só que eles não... Eles não prendem os caras. Depois de amanhã. Depois de amanhã tá fazendo aniversário da morte do último grão-mestre. tava com o maior de nome ele. dele? Como é o maior nome do último Jacques mestre Jacques de Molé, 18 de é. março. Muita gente pensa que os templários desapareceram com a morte de Jacques de Molé, a traição. Uma coisa impressionante: tem um padre que lançou um curso sobre os templários aí, né no Brasil. É impressionante como ele tenta mudar a história eu vi ele falando de alguns temas, e algumas outros partes, algumas pessoas, da igreja traiu a ordem de forma vexatória, né? Mas então, assim, é, acho que é por causa da minha lembrança daquele tempo, é, é, mas assim, mas eu admiro em Israel, por exemplo, a única democracia do Oriente Médio, se você é hétero, mulher, homem, homossexual, o que você for, você encontra resguardo lá. Tenta ser isso nos países palestinos ou muçulmanos os muçulmanos eles os muçulmanos eles têm o um, um, um defeito assim porque o livro deles o livro deles é tá muito tá muito medieval então eles pararam no tempo por conta disso né o nosso... diz que sempre teve interesse pelos templários há muito é, tempo ó, de ó. repente se for a cavaleira templária não tinha mulher pode ter sido homem lá né? apesar que tem um monastério que parece que tinha presença de mulheres iniciadas na ordem do templo é, e todo movimento é, renovatório, carismático, evangélico, né, ele vai para duas vertentes. Ou ele vai para Pentecostes, os dons espirituais, ou ele vai para o Antigo Testamento com gosto e para a leita, tá, né? Se si, si, judar, se si, Juda, Elisa, né? Você não tem nenhum em direção a Cristo. Ou é Pentecostes ou é ou é judeu, entendeu? antes né? ah. Tem cara, tem até é, feitas evangélicas no Brasil que cobram a circuncisão. Você não vai acreditar. Você acredita nisso? Não, não sei. Tem denominações brasileiras que cobram circuncisão. É, cara, é... O, o mundo assim, ele é... as pessoas são manipuladas, os grupos são manipulados, né? É, às vezes, por fato, quando eu digo, por exemplo, as pessoas lerem. Por exemplo, você é protestante, evangélico, ou de outra religião, não conhece nada sobre Maria. Eu escrevi uma, uma, uma Esqueça tudo que ele falaram sobre a Veja Maria. leia uma obra dessa, você vai mudar a sua percepção. O budismo... Cara, eu, Olha, hoje um ufólogo muito é, arroz de festa do YouTube foi lá no Vilela. Ontem, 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 ou foi ontem, ou foi hoje, foi, foi ontem, né? Ele foi com outro desses patriotados aí, da, da Patriotada aí. Cara, eu acho que ele te assiste, porque ele falou das. das... Ele falou muita coisa que fala aqui no canal. Ah, e é? ele falou também das revelações da, das aparições marianas. Só que quando eu acho que as aparições marianas, quando ele vai dar. Quando ele vai para o lado religioso, ele categoricamente afirmou que o de Portugal. Era, era um ET. Uma, era um ETzinha, era um, inclusive era é. um bichinho pequeno. <laughs> categoricamente é. ele afirmou que era um ET, entendeu? É, o último fólogo com mais de dois neurônios que eu conheci já morreu faz <laughs> não, uns 10 anos. Aí eu disse: oh, se a senhor aqui, é o um pau é, ah. Bom, foi, foi no verdade. programa certo, né? Porque a quantidade de topeiras que estão indo nesses podcasts é uma coisa impressionante, né? Agora, é assim, a ufologia para mim morreu, né? Eu não. Entendeu? Eu, eu sei que os, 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 os ufólogos que são aí, que eu nem os reconheço, na maioria, como ufólogos, são, criaram uma espécie de seita alienígena, né? Então, eu sei também que eles não gostam de mim, então não faz nenhuma... Né? Eu sei o que eu fiz né? nessa história, os eventos e tudo mais com quem eu tive. E aí não é uma guerra de busca de conhecimento. Sabe, chega uma hora, cara, tem um tempo na vida que você até tem um certo ego, uma certa vaidade, você até abriga por poder, eu sou mais culto. Você amadurece um pouco, sabe o que, é que você quer? Paz de espírito. Você continua pesquisando, estudando, fazendo o que você faz, como eu, lançando livro, viagem, evento, sozinho, com raríssimas exceções. Você vê, eu quase não trago ninguém aqui. Convido os membros aqui, como vocês, para virem aqui. É, eu passei a vida inteira fazendo evento, com gente o mundo inteiro. Nenhum fólogo brasileiro. <laughs> o melhor dia do canal foi o dia da entrevista do velho lá, que o velho endoidou e nada. Nada era nada, era tudo. E era considerado da... o maior ufólogo, eu dei um esculacho nele, né, da história <laughs> Aquele do Aquele dia foi sensacional. É, Aquele eu dei um esculacho dia. nele, eu parei com a live, eu falei, não, cara, você tá louco, você não sabe o esculacho que eu não. dei nele no áudio como que foi? eu gravei pra ele. Eu mostrei... Não, Jesus, não, Jesus era mito, não, como é nada, é, não, isso é, era visão. Eu mostrei, visão. É, não, isso aí e era... aí eu passei, e, não, e o meu áudio... O cara era um ateu, assim, é, duríssimo. O cara, não O cara foi, o maior escritor, o, o Maior quantidade de artigos da revista Planeta. E todo mundo no chat se revoltando, se revoltando, ou última da revista revolta. UFO. Não, mas eu conheci ele. E daí, quando ele soube que eu queria entrevistar, aí eu quando eu o vi o Alcione brigando com o entrevistado. É, Pro Jacomite eu dou a entrevista. Pro Jacomite eu falo, né? Eu não falava pra ninguém. Aí teve um monte de uf... uma coisa que você teve um monte de ufólogo que entrou na área de membros do canal. Tem uns traidores ah. da pátria aí que entraram ah. na área de membros atrás do vídeo dele. Ah. Eu já tinha tirado do ar e não tinha nem deixado, porque eles não assistiram e ele não falava há muitos anos. Todo mundo queria saber. Eu tirei do ar e teve gente que me mandou e-mail falei, não, não vou dar. Vão todos ah. se catar. Porque Isso. o negócio é o seguinte, cara. Agora eu vou puxar a brasa para minha sardinha. Pouca gente fez na ufologia o que eu fiz na história do Brasil. Basta entrar no meu canal que você percebe isso. Quem eu entrevistei, quem eu trouxe ao Brasil. o Cara, eu trouxe o Edgar Mitty, o cara pisou na Lua. Eu trouxe os caras que projetaram partes da Estação Espacial Mir. Eu fiz viagens com o que Panasca, quem fez isso? Eu, eu li o para Machu Picchu. Não, como é o da nome daquele astronauta da, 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 da sexta missão? Edgar Mitchell, Apolo 14. É o Mitchell, é. cara. O Mitchell. É. o Mitchell tinha um lance com o Podem com os falar o que quiser, é. por, podem é. falar o que quiser do Alcione Jacomet. Mas o Alson Jacomet é o cara que trouxe Edgar Mitchell ao Brasil, trouxe a Mito Gotswami ao Brasil quando ninguém sabia quem era Mito Gotswami. Uhum. Trouxe Alexander Lazut, que bateu o recorde de permanência na Estação Espacial Mir, cara. Uhum. Recebeu medalha de honra da Rússia, herói de guerra. Assim, é, então, assim, eu não falo essas coisas, porque o canal aqui que é me acompanha sabe que deveria, eu cito quando tem um contexto, não para aparecer. E esses ufólogos, por maior audiência que eles têm aí, eles atingem uma legião de zumbis. O máximo que eles fazem é pesquisar UFA ali, em sei lá, é, entendeu? E entrevistar gente surtada. É, então, assim eu parei com isso, não tenho mais eles que sejam os donos do disco valor e tudo mais, e acabou, eu estou quieto no meu canto fazer meu trabalho, mas eu sei o que eu fiz na história. O meu programa de rádio, por exemplo, Ufa, o UFO programa, o maior programa de rádio da história aí. Eu nem sei se tem outro programa de rádio. Foi destaque em tudo quanto é programa de TV do Brasil. Fantástico, o Globo. O SBT Repórter montou um estúdio, era na Rádio do Ratinho. Tive que ligar pro Ratinho, ó, o SBT Repórter montou Não, pode montar, mostra o letreiro da rádio. Eles fizeram o um programa inteiro comigo, Globo Repórter. Fantástico, várias vezes. Cara, é, sei lá, todo mundo, entendeu? Então, assim, mas era numa época que não tinha internet. É. Hoje, então naquela época você tinha que entrevistar, pesquisar, fazer evento e atrás. Hoje a internet deu voz a todo mundo que abre um canal é especialista em desculpador e ET. E as pessoas que assistem isso deveriam procurar conhecer um pouco da biografia das pessoas. Né? Para saber realmente se que elas estão acompanhando tem possibilidade de sustentar Ao aquilo. Se você fizer um teste de QI. Nesse fórum desse programa que, que eu tô falando, acho que não dá nem 80, cara. Eu o cara não, não sabe nem falar. É. O cara não sabe nem falar, pô. Eu não sei quem é. Entendeu? É bom não saber nem. A hora que eu falei isso, não pode falar também, né? Não, e depois é. eu vou ver, mas não. Eu não pois vou, é. cara, atrás. Mas assim, é, é claro que você daí, é, por exemplo, tem um, tem um, um uma pessoa aí que fala de ET que tem a maior audiência do Brasil. Eu Não tenho nada contra essa pessoa, me tratou bem, eu sempre muito bem, tratei ela. Deixa eu falar uma coisa que eu nunca falei aqui. Antes dela aparecer para todo mundo no Brasil falando o que ela faz, ela chegou para mim e falou: se você quiser, eu faço isso no teu canal. Você quer? Eu tenho as mensagens, o áudio gravado, vai dar uma audiência do Brasil. E eu pensei, no meu compromisso é com a verdade, eu não acredito nisso, eu não fiz. Eu não tenho nada contra a pessoa, a pessoa boa. Do... Só que eu acho que ela tem um surto, sei lá o que é, entendeu? Não, não fiz. Eu sei que não é verdade. Ela pode enganar metade do Brasil. A minha não engana. Então, sei se criou personagem, eu não tenho nada contra a pessoa, a pessoa do bem, etc. Assim, Mas construiu uma realidade paralela que eu não acredito. Então, assim, o problema é que quando você assume um compromisso com verdades maiores, você paga um preço muito caro. E você vai ficando mais sozinho. Por exemplo, o mais levar da revista UF morreu desanimado com ufologia, tudo todos os picaretes que ele denunciou na vida e o Ademar não era um pensador da ufologia hein e não, não veio ninguém isso, me acho, falar cara. mal não porque eu fiz a entrevista mais poderosa da história da vida dele quem fez com ele fui eu em Nazca onde ele conta toda a história da vida dele quem fez homenagem de um ano da morte dele fui eu lá no Lago Titicaca mostrei aí as fotos quando ele ia comigo nas viagens então assim, nós tínhamos divergências profundas de ponto de vista de conhecimento. Ele pensava uma coisa, mas nós éramos amigos. A Maria gostava das crenças da Marilda, a gente sempre saía para jantar junto. Mas o Javai foi o maior divulgador da ufologia do mundo, talvez, e do Brasil. Mas ele não era um. Pensa... Você consegue pensar a diferença? Ele não era um pensador. Ele é um divulgador, ele é um divulgador. Ele não não, é um entendeu? É um e meu pensador. empresário também. Meu ele, empresário, falava e pra meu... Mim. É. ele falava para mim, ô Jacobi, meu... oh, ô Sony, eu não entendo você, cara. Você entra naquele canal lá, fala de cabala, fala de Inca, fala de não sei o quê, de espiritualidade. Eu não entendo nada disso, eu só entendo de voador de ufologia. Não. Então, eu não entendo nada mas, disso, e, sei lá, e não. No fim da vida ele ficou um pouco mais místico, mas. Sem problema nenhum. O que eu estou querendo dizer é que a ufologia foi tomada de assalto. O Rafael Cury, antes de morrer, que foi o maior organizador de eventos do mundo e do Brasil, com certeza, em segundo veio o Gevaer. É... O Rafael Cury teve aqui cinco horas de live, café com ufo, passou a tarde aqui, meu padrinho de casamento. Olha o que ele fala da ufologia que a ufologia, os pesquisadores se tornaram medíocres, ela foi tomada de assalto pelo engano. Então, as gerações atuais, elas não têm noção de quem eu estou falando e do, quando eu falo o nome Rafael Cury, o peso que aquilo representa na ufologia. É como na física você falar o nome do Stephen Hawking. Quem gosta de física sabe, de astrofísica sabe quem é Stephen Hawking. Quem gosta de astronomia do Brasil, ou o peso de eu falar Ronaldo Rogério de Freitas Mourão. Está lá, participou do meu primeiro livro. Você fala Rafael Curno, não Gil, o peso desse cara. Se eu, eu falo de Mello. Gendimelo, ninguém conhece, as pessoas conhecem porque eu, salvo quem tem aí acima dos seus 40 e poucos anos de idade. Cara, se você falar de Mello, Gendimelo, a pessoa se arrepia. Se eu falei, a pessoa mandou comite, eu estou emocionada. Minha amiga lá de São Paulo, não vou citar o nome. Eu, você sempre cita o Ademar, toda vez que você cita, eu emociono com o Ademar. Quando ele abria a boca para falar e dava uma palestra, o auditório vinha abaixo. Não tem ninguém na internet que chegue no pé do Ademar, na internet inteira no Brasil. As poucas conferências dele estão na área de membros, em conhecimento, em conexão de ciência, espiritualidade, paradigmas avançados. O cara falava de cabala, de maias. Da profou primeira a falar de calendário maia no Brasil. O Pono Pono. Tá todo mundo falando de constelação familiar? Deixa eu te mostrar uma coisa. Quer ver? Espera aí. Onde é que tá? Está aqui. O pessoal fala de Oponopono, Oponopono, teoricamente, as constela, é, é, constelações familiares, não, perdão, Oponopono. Oponopono, porque nós temos um monte de PHD em Oponopono. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é os cursos, eu fiz uns 10 do Ademar, no final, do, com o final dos anos 80, começo dos anos 90. Como, era em apostila, olha a grossura da apostila. Comunicação com o interior dos Carrunas falando de oponopono. Essa oponopono de hoje é picaretagem da braba. É meio de vida para extorquir grana de gente idiotada. Você pega aqui, ó, 200 páginas de apostila. Você vê isso aqui, cara. Impressionante. Ninguém conhece essas pessoas. Então as pessoas conhecem hoje os picaretas e eles acham que os picaretas são bons. Então a ufologia uma coisa. Você fala um Ademar. Grandes pesquisadores, né? Isso acabou. Não existe mais, e deixa eu te falar, não voltará a existir. Falava esses dias com uma amiga, uma pesquisadora, quem sabe do que eu estou falando, ela, ela chegou à mesma conclusão. Ela falou: é isso, acabou. Aquele tempo não voltará mais. É, acabou, cara, mudou. Então, assim, e aí é uma pena que as novas gerações, as pessoas, não consigam perceber isso, mas é o ciclo da vida, né? É, me deu uma ideia aqui, Alcione, tu podia fazer uma. uma... Pegar um dia na semana, um dia na semana, tu pega assim um cronômetro para não passar mais de uma hora também fazendo a live ou a aula, né? E tu é, dava a tua visão realística para fazer uma memorável no teu canal, memorável do teu canal, de todos os casos ufológicos importantes, internacionais e nacionais, dando a opinião sincera e histórica do que você venceu, acompanhou e sobre o que era o fato, a enganação se Sepacionário. Né? É, mas o... é interessante. É, tipo assim, uma série. Não número um, número um, caso Rosa, número dois, caso Varginha, número três, entendeu? Cronometrado, dia certo, hora certa, com duração certa, entendeu? Pra você deixar. Aí você vai uma viagem. Aí. Você veja. Você está falando do senhor Jacomite, né? Eu não quero isso, me engrandecer de forma nenhuma. Hum. Eu tive alguma vez algumas vezes com o Benítez da Operação Cavalo de Troia, né? Mas sabe o que. Calma, calma, eu sei, o Benito é um cara que fez um livro fantástico, mas é um, é um livro que levou muita gente ao engano, né? Não, mas sim. vamos lá, volta, voltando. É, porque sabe por quê, Elson? Teu conhecimento tá ficando disperso em várias lives, em, vários, em várias aulas, em vários conteúdos. Se você fizer uma, uma série de aulas, ou de lives, ou de. É, você falando uma hora todo. Uma vez na semana, a cada 15 dias eu de todos os casos. Não, sim, eu entendi. Pegar um tema, que nem eu estou falando com fazendo com o Hurta. É, Hurt, é... Bota aqui uma hora, roteiriza. Não, não, mas, mas posso, sabe por que eu estou fazendo o Hurta? Hum. Você vai dar risada. Porque me dá tesão. <laughs> isso aí que você está falando entendi. não tem mais tesão de fazer, não. Cara. É, entendi. É, tem, isso é muito importante. É, isso é muito não. importante. Eu estou há um ano fazendo um trabalho gratuito para quem é membro do canal. Basta ser membro, não queria que eu fizesse aberto aquele troço, né? Pelo menos a pessoa virar membro do segundo nível lá, porque o primeiro era muito baratinho. Eu tentei incentivar as pessoas, que tem condição, a passar do segundo nível. E, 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 e vou dizer mais: tudo aquele material tá com dias contados. Isso eu deixei claro quando comecei. Eu estou há um ano, Sim. vai fazer um ano agora esse mês, tem aula com o urtec Porque, cara, quando eu faço aquela aula, tu não tem ideia o que acontece comigo quando acaba a aula. É como é, Eu até vou revelar os bastidores aqui. Quando eu Eu não faço aquela aula para os membros do canal, eu faço para mim. Eu Aquele estudo é para mim. Para os membros, eu estou compartilhando. Aquilo me permite evoluir, cara. Quando a acaba a aula. Eu estou com uma energia da impressão que eu sou João Batista no deserto e o um mundo que se dane. Eu fico num estado tão elevado espiritual que eu vou dormir três horas depois. Eu não consigo dormir antes. A minha vibração sobe a níveis que você não faz ideia. Então aquilo engrandece a minha alma, eu cresço os mantras, orações sagradas, eu vou. É como se eu fosse lá para o pro último universo. Agora eu vou, eu vou fazer uma série sobre, porra, para falar da porra do caso Roswell, que foi uma manipulação de militares americanos, de um monte de caso aí ufológico que parte de ufólogos tinha interesse em transformar como contato extraterrestre. Vai arrumar abrir com um monte de É, gente, é cara, então, mas aí, você ia virar, você ia virar. Você ia a navalha de Ockham da ufologia brasileira. Eu, sim, mas isso, de uma certa forma, eu expressei a minha opinião. O, uhum. o, o que eu fiz, por exemplo, o, o Benítez foi lá no, quando, por exemplo, nos anos 70, o Benítez, os irmãos Pazuel, que são muito conhecidos no Peru e no mundo inteiro, eles se gabavam de ter levado o Benítez para uma experiência em Tilca, no deserto de Tilca, no Peru. E lá ele teve um avistamento. A partir dali, o Benítez despertou para esses temas. Um dia eu falei para o Gevaer, falei vou fazer uma viagem para a Assim, cara. Falei, eu quero ir no lugar que esses caras levaram e, e passar lá uma noite. Eu montei uma estrutura, nós montamos só o banheiro. Eu contratei uma empresa para botar um banheiro no deserto, no meio das montanhas. Eu tenho as fotos, você vai dar risada, cara. Uhum. Os caras montaram um banheiro, cabia 100 pessoas. Eu falei, não, pediu, custou uma nota. Eu falei, era um banheiro menor. Sabe quantas pessoas usaram o banheiro? Nossa, Ninguém nossa. usou o porra do banheiro, cara. <laughs> Não, só... <laughs> é, mas a maior tá Mas a gente fez. É. Levei o um coronel da Força Aérea Peruana, levei uhum. um contatado, levei um general. É, levou, passamos lá, passamos dez dias no Peru e uma noite não vimos porra nenhuma em Tirca. Tem umas fotos com o Gel, um dia eu mostro essa expedição. Porque Tirca é uma das regiões do Peru de maior quantidade de incidente ufológica. Então eu era um cara assim, bicho. Ah, Força Aérea Peruana pesquisa de a ok. Vou levar um grupo para dentro de um estabelecimento militar da Força Aérea pelo ano a gente vai ter palestra com os militares só eu no Brasil faço isso ninguém mais faz. E, assim, e... eu não fico falando essas coisas estou falando agora para deixar num contexto meus filhos no futuro quando assistirem alguém não é para aparecer para me gabar não é para nada disso Tem um monte de gente com raiva de mim mas é verdade então assim e o Gevair junto e a gente fez uma boa parceria ali de viagens extraordinárias então assim é só que eu vejo a ufologia hoje <cum> De YouTube, cara, você sabe o que, é que impacta as pessoas? Hum. Não impacta uma expedição com pesquisa que eu fiz lá em Tilca. O que impacta as pessoas, todo mundo que assistir nesses canais grandes, é um doido que chega lá e fala: Não, e haverá um comandante extraterrasta negativo. Eu não era aí, ah, todo mundo, essa zumbilândia do satanás a céu aberto, assiste e adora porque medíocres. São atraídos por outros medíocres. É, Virginia vários... era um ET, era um ET pequenininho, é. o camarada que fala um troço desse tem um cocô no lugar do cérebro. É. Mas a gente tem vários problemas aí. Para... Rapaz, pre você presta atenção. É. Fátima, e eu não sou exatamente Mariana. Rezo, Ave Maria, tudo. Não sabe que é devoto Mariano. Não, não sou. Eu nem rezo ao terço direito como Maria pediu. Peço até perdão por isso. Mas eu rezo a Ave Maria toda noite, desde criança, que meus pais ensinaram. Toda noite. É, ensinei meus filhos, minha esposa também. Mas Fátima é o acontecimento espiritual mais poderoso do século XX no planeta Terra. Aí chega um medíocre, um zero à esquerda, e tenta desmerecer o acontecimento mais poderoso da história humana no século XX, porque tudo que ela falou que ia acontecer com o mundo aconteceu. Eu, creio. eu vou combater esse tipo de gente, eu vou ficar louco. Essas pessoas. Uma vez, numa palestra do Andel Buquerque que participou de um evento meu, ele foi eleito um dos maiores empreendedores do Brasil, um tempo atrás. Parte da empresa dele foi comprada por uma das maiores multinacionais aí do Brasil. Ele montou uma empresa extraordinária. Ele um dia falou um troço para mim, que a frase, depois eu descobri que não era dele, mas ele me falou aquilo e me fez pensar. Ele falou, Alcione, o mal encontra seu fim em si mesmo. A mentira encontra seu fim em si mesmo. Eu faço um trabalho de desconstrução do engano, etc, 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 mas eu tenho mais para dizer. Esses dias desse tipo de trabalho também estão com os dias contados. É. Eu não vou passar meus últimos dias na Terra falando contra todo quanto a picareta que apareceu na história da humanidade, que eu quero terminar minha existência com bastante consciência espiritual elevada. E esses temas eles te jogam num conflito terrível. É, tamo, temos, temos alguns problemas aí com, essas, com a sua determinada filosofia. Primeiro, os espaços eram preenchidos, certo? Então, se Sim. o melhor ufólogo não fala mais sobre ufologia, os piores vão falar, né? Segundo, as pessoas a massa. Sabe aquela a música Tonem aí? Tonem aí, Tonem aí! Olha, mentes despertas sempre encontrarão mentes despertas para entender... A... Jesus falou das verdades mais poderosas. Buscar a verdade e ela vos libertará. Se você busca a verdade, você encontra um Ademar Jandimelo, de você encontra uma palestra de um fólogo bom, você encontra um Rafael Puri. Não, não esquece o de Giacomiti. Você vai encontrar um livro do Jacques Vallée, você vai encontrar um cara bom. Agora, Segundo, se você gosta de medíocres, o teu destino é continuar ouvindo medíocres. As pessoas vão preferir da abordagem mais sincera para mais fantasiosa e fantástica, ela sempre vão preferir a mais fantasiosa e fantástica abordagem. Então, quanto mais loucura o cara enxertar o, o, a historinha dele, mais o pessoal vai querer assistir. E a terceira é que quem quiser fazer um contraponto rápido, um contraponto plug and play, né? Não vai encontrar no canal do, do Alcione, assim, vou pesquisar Aí Eu não. não vou encontrar o vídeo caso Rosewood tenha tá, tal, por Alcione já comente. Eu não vou isso. Ele... O Fernando tem me falado muito que é moderador do canal. Isso é. o Fernando tem falado muito, uma espécie de fundação com os temas. Isso é uma coisa que eu devo fazer no futuro. Isso sim, pegar os vídeos e colocar dentro do. Cara, de não, tem futuro, cara não tem futuro, não tem futuro. É disciplina. Toda, toda quinta-feira ou quarta-feira, tu vai, vai se obrigar a fazer um caso. Sim, mas as lives de autoconhecimento, por exemplo, que eu faço, eu tinha até criado uma playlist. Não é adianta, cara, tema. não adi nós estamos baixo. falando disso, não. Nós não estamos falando de, disso. Não estamos falando do doidinho. Tu doidinho que assiste os canal que tu participava lá nas origens do teu canal. Não, mas tô falando do, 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 das minhas lives de autoconhecimento, que tá é uma procurando série mais... para reflexões uhum. mais elevadas e tudo. Que tá procurando mais sobre a operação isso, a operação aquilo. Aí vai ter que encontrar o teu vídeo e vai ter o contraponto, entendeu? Deixa eu aí falar quando uma coisa ali. Ele... uma pessoa que colocou, eu vou lhe, eu vou lhe dar um conselho valioso. É, o Taker 95 ele fala o seguinte: ah, a pessoa que falou isso de que teve acesso a documentos do Vaticano. Deixa eu, te, deixa eu te, te, Sempre que você tiver um pesquisador que cita Vaticano, NASA e CIA para sustentar os seus argumentos, desligue e vá dormir. É. 37 anos de pesquisa. Estou lhe dando um conselho. Cito, a não ser que ele saiba explicar a, es, a pesquisa, mas é raríssimo. Citou, é, por exemplo, eu cito Cia SIA como tendo manipulado o Roswell. Eu tenho 150 imagens para mostrar, mapas, filmes, entrevistas, depoimentos. Tem tudo lá. Quem assistiu Ufos Terrestres sabe disso. Quando eu fiz a série Sol Negro, tem mil imagens. Aí lancei um curso, tem 1.200 imagens. Cara, du... você sabe é 1.200 imagens num curso? É, não, não tem curso que faz isso. A respeito de, de ocultismo na Segunda Guerra Mundial. tá tudo lá: fontes, livros, obras, mapas, foto de todo mundo, nome, a sociedade, por que que fez, da onde que fez, quem que mentiu, quem que mentiu, por que que mentiu, está tudo lá, só assistir. Então, assim, se todo Vaticano e Cia não tem aí, por exemplo, está meio na moda aí, por exemplo, os espíritas. Né? Com todo o respeito a muitos espíritas que me acompanham, eu tenho uma série, eu gosto de profunda admiração por Chico e Divaldo, apesar de. De, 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 enfim, do, de, de ter discordâncias profundas ali com, de algumas áreas do Kardec. Mas gosto do Kardec porque a gente tem que entender que o Kardec viveu num tempo de limitações, foi perseguido pela igreja católica e tudo mais, queimou. Os... Então, assim, a gente tem que entender isso também. Mas, por exemplo, é como os espíritas tentando dizer que a reencarnação foi tirada da Bíblia no conselho de Niceia. Isso é uma coisa assim. Qualquer espírito tivesse um pouquinho de fundamentação deveria se furtar de dizer isso, porque não é Olha, que tem grandes espíritos admira, que fala Sei. isso. Né? Sabe, essa afirmação ela é vexatória. É. Então, é. tem coisas que você cita... Ou, por exemplo, encontrar no livro do... Por exemplo, eu trouxe um pesquisador renomado aqui no Brasil, eu falei para ele depois, ele falou assim, porque quando Jesus falou com Nicodemos que é, se você não nascer de novo, quem não morrer não nascer de novo, não vai ao o reino dos céus, Jesus estava falando de reencarnação, falando um dia para ele eu falei, cara, não fale isso, eu gosto de você. Não é verdade, você não entende nada do contexto, nem judaico, nem de Jesus, nem do batismo. É, você tirou isso você nunca leu a Bíblia, você leu a Bíblia sob a ótica do Kardec que botou isso lá. E não tem problema, eu sei que tem reencarnação e tudo mais, mas o fato de eu saber que tem reencarnação, eu não vou alterar um concílio da igreja para dizer que os padres manipularam para tirar, não é verdade. Então, é assim, é como se é, é, eu gosto de escovador. Mas eu desse uma forcinha para um caso famoso que é mentira, porque isso vai contar ponto para ufologia. Eu não faço isso. Se eu errar, eu errei de forma sincera. Eu acreditei naquilo, no fim descobri que eu estava errado, mas eu eu não compacto com essas coisas. Então, isso tem um problema, porque muita gente na busca do conhecimento, em várias áreas, se dobra. Não, eles estão. A igreja evangélica faz isso, a igreja católica faz todo mundo faz isso. Não, não, isso aqui não é verdade. Não, mas deixa que isso aí vai contar ponto para gente. Por exemplo, é, o, o Travis Walton. Pô, eu tenho várias entrevistas com o Travis Walton do filme Fogo no Céu, abduzido do Eu tenho um livro autografado dele famosíssimo, em inglês. Quantas quantas vezes eu botei, coloquei entrevista do Travis Walton no meu canal? Nenhuma. Eu tenho entrevistas em inglês, lógico, daí com o tradutor e tudo. Por quê? Porque o Travis Alto, que é considerado um dos abduzidos mais importantes da história americana, o lenhador que estava com ele na caminhonete há três anos atrás veio a pública e disse que aquilo foi tudo mentira. Eu levei um susto, um colapso. Eu, falei, eu perguntei para o Gevaer, ele não tinha morrido ainda. Ah, não, isso é mentira, mas o Gevaer trazia muito o Travis Alto para os congressos. Eu acho que ele ficou amigo demais do Travis Walter. Mas para um lenhador, perto de morrer, sempre que uma pessoa está para morrer, cara, uma coisa que você aprende é o seguinte: quando isso, alguém fala isso. alguma coisa perto de morrer, a possibilidade daquilo ser verdade é 99%. Se tem uma coisa Isso. que chama o cara para o estado de consciência quando ele está perto de morrer. Ou, ou, ou idade avançada, ou chegou os anos lá, os 70 e pouco. Então ele chamou um jornalista e falou: cara... Aí eu falei: Porra, o trevo alto. eu tive com ele várias vezes, fogo no céu, um caso clássico da ufologia. Você quer saber mais? É... Daquilo que você está falando, se eu for mexer nisso, você não sabe, você não tem ideia do tamanho do vespeiro. O Almirante Saldanha, a foto da Ilha de Trindade, do, do, do navio. Da Marinha Brasileira, o descovador. Há comprovadamente indício de que aquilo foi montado pelo, pelo fotógrafo que estava a bordo. Quando eu, uma rede de televisão fez uma, uma matéria dessa uns anos atrás, o comunidade Ufologico caiu de pau em cima, porque eles criaram o mito de que aquilo é um caso acima de qualquer suspeita. E para mim, não existe caso acima de qualquer suspeita. Você quer ver outro poderoso, que deu início ó, praticamente à ufologia nos Estados Unidos? Não, uhum. o Kenneth Arnold. Mas as, os contatos imediatos. O Edu, Eduardo Billy Meyer. Eduardo Billy Mayer, o, o O casal. Que Billy Meier? Billy Mayer, picareta. O. Oh, meu Deus! O casal, ele, ela, mulher, branca e Barney Hill. Barney Hill. Barney Beth é. Hill. Eu gosto muito do Jacques Valer, significa que ele está certo em tudo. Tem duas coisas muito problemáticas do que o Jacques Valer falou. Ele disse que o Brasil e a América do Sul, especialmente o Brasil, foi o maior campo de testes de manipulação alienígena, de experimentos da CIA. É o Jacques Vallée ele criou a rede em cujo qual a internet navega no mundo. Ele e o grupo que ele fez parte de cientistas. O Jacques Vallée disse que... Oh, meu Deus, me ajuda aí. Está fugindo o nome do casal. O Barney e Betty Hill Bar, o Barney e Beth. foi um experimento militar com falsos blocos de memórias implantados na mente do Barney e da Betty. Com que propósito? Então, assim, o Jack Valer pode ser ele um agente da CIA? Pode. Mas ele denunciou muitas operações da CIA no meio ufológico. Então, quando alguém como Jacques Valet faz uma afirmação dessa, eu que não pesquisei, mas conheço de cabo a rabo o caso Barney Beth Hill, inclusive eu tenho abdução a regressão em inglês, muita gente tem, se acha na internet, com o Dr. Benjamin Simon. É aterrorizante ele resgatar aquelas memórias. Mas se foram blocos de memórias colocadas lá, o que foi resgatado foram as experiências verídicas ou os blocos de memória? Isso não significa que não tem abdução, tá? Então, cara, nós começamos a entrar em áreas. Por exemplo, você quer ver outro tema sensível que eu não pesquisei e nunca quis porque sabia que não ia chegar no fim do. do, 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 do... Do túnel a Operação Prato. Tente falar algo contra a Operação Prato aí que os donos da ufologia brasileira. Ah, Operação Prato. Pessoal que vive de ufologia. Eu nunca vendi um livro de ufologia, eu nunca vendi um curso de ufologia. Tudo que eu falei de ufologia sempre foi grátis. E as minhas entrevistas valem mais que qualquer um dessa porra desses livros de ufologia que tem no Brasil aí. Basta ver as entrevistas e os materiais meus no canal. Então, pega a Operação Prato. O cara, ele se matou mesmo, o coronel Geolanda, ele se matou, mas por uma série de circunstâncias. Os americanos tinham base militar próxima ao lugar onde ocorreu a Operação Prato. Isso te diz alguma coisa? Duas possibilidades. Eles sabiam do fenômeno e estavam lá investigando, ou eram os agentes manipuladores do fenômeno? Qual eles eram? Calma, tem mais! O filho do Irene Geolanda veio ao público dizendo que as fotos e os materiais acho que é o filho e os materiais que, que, que foram divulgados por ele filho é o filho ele manipulou todas as fotos era um traquinho uhum. desse tamanho ele deixou a nave desse tamanho por que, que ele fez isso e eu criei alguns amigos que com o compromisso com a verdade eu não tenho problema nenhum eu gosto muito de você mas eu penso diferente eu tenho a citar uma coisa aqui mas é melhor não é... E assim, a ufologia é tão dogmática quanto uma religião, cara. Sim, o cara transforma Jesus em ET, Fátima em ET. O que, que isso te diz da pessoa? É um fanático religioso, é, até porque a comprovação científica é dificílima mas o cara vai ter que ter, dar saltos imensos de dogma para poder fortalecer o ponto que é só uma ilação ou, ou uma, uma tese, entendeu? Concordo, 100%. E outra coisa, e aquela história da Operação Prato. Tudo isso, tudo isso que eu estou falando aqui, você quer ver o que é o mais triste? Tudo isso aquela, que eu tô falando. Aquela, aqui, aquela operação prato me parece que é claramente uma operação de drone para poder ou pegar material biológico ou para poder é, testar uma arma, uma arma secreta, entendeu? Tanto que ela migra Ela vai migrando de país em país, né? Não, e eu estou te fazendo uma reflexão aqui que raramente você vai ver na internet sendo feita por outro pesquisador de ufologia. Eu sei, não estou me... ah, tá se gabando, pesca o Não, vou fazer uma reflexão sincera. Se tiver 10 aqui me ouvindo que está entendendo alguma coisa que eu estou falando é muito. Então você entende isso? Não. não sabe. É, veja, o, o fenômeno, o mundo já sabe que tem vida lá fora, fora da Terra. Agora é a esculhambação. Não adianta os cientistas, a gente que tem canal grande. Ô, oh, porque tem vida na Terra, mas na Ei, nossa, Ei, ei, calma, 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 Entendeu? calma, calma. Entendeu? Tu lembra daquela teoria que a gente de, deveria ter sei quantas milhares de, de civilizações da pelo pan, tamanho? Né? A teoria da não, não, é eu... a pansper... panspermia não. A panspermia é quando vem o material biológico nos meteoros, né? Sim, qual? Não, é quando a, aquela teoria. Mas disse, vem para a pelo... Terra, mas é para outros lugares também. Por isso que é a teoria da póspermia não funciona só na não, Terra. Mas não, mas não é isso. A... a panspermia ela resolve o problema do tempo do Sim, universo. Na terra. Isso, da Terra. Como nós conseguiríamos ter evoluído em tão pouco tempo para tanto, né? Uhum. Eu estou falando o seguinte, que pelo número de planetas. A equação a... de Drake. A equação Isso, de Drake. a equação de Drake. Drake. acharam um furo terrível na equação de Drake? Sabe qual foi? Uhum. Que planetas, acima de tanta gravidade, de gravidade, digamos, gravidade 10... Não vezes pode ter vida. Terra... Não, não é que não pode ter vida. Eles não conseguiriam deixar o planeta jamais. Eles não conseguem, não tem foguete não na pode. física. Não tem foguete físico, não tem combustível que consiga vencer a gravidade. Não, não conseguem. Eles estão confinados. Eu não vi isso. Eu precisaria ler, checar essa. Ah, essa... legal. Eu vou lhe mandar. Eu vou, eu, é, eu... Ma, ma, mas assim, mais de pronto eu já lhe digo uma coisa. Calma, calma. Tem outra, tem outra. Isso eliminaria tipo 80% dos planetas da, da equação de Drake. Presta atenção. Vou dizer, Sim, são planetas maioria... maiores. Como vai te ver no nosso universo aqui, que a maioria são plantas gigantes, né? Então, a, o, simplesmente o foguete não consegue tá, querido, sair. Agora, a, querido, com todo respeito, não sei quem foi que fez essa teoria, mas tem sei a teoria da fila do sopão. Calma, tem outra, tem mais. A civilização sob a órbita de um planeta atingiu um nível de tecnologia que criou uma base tecnológica que anule a força da gravidade. Sim, isso aí até hoje, quem inventar isso, meu amigo, vai inventar... Sim, mas nós a, falando da Terra, nós inventamos a pedra, há poucos anos. A pedra você filosofal você não que vale nada, a pedra filosofal... É a filosofal. Por exemplo, uma das limitações, alguns cientistas insistem nessa teoria idiotada, que você não pode é, ir para sóis muito distantes, porque mesmo que viajasse à velocidade da luz... Se você Não, quiser chegar em Alfa do Centauro, 45 trilhões de é. quilômetros, mesmo com uma pessoa viaja à velocidade da luz, para chegar lá já é. morreu. Deixa eu lhe dizer uma coisa: há tantas teorias que resolvem isso, e muitas delas, por exemplo, quem disse que nós estamos sendo visitados por seres extraterrestres? É, pode ser perto dimensionário, concordo, 100%. <risos> <sempre>. <risos> Entendeu? Mas... Segunda, quem disse que civilizações mais avançadas viajam do ponto A ao C, passando por? Aliás, B? Aliás, dizem que a visão do Vaticano é que são seres hiperdimensionais. A Sim, visão do Vaticano universos. é que todas porque as essas eman... angélicas isso. e os anjos isso, e isso. Isso. são seres de outros universos. E, de exato. Não, é dimensionais, de dimensionais. De, de universos paralelos, né? universos em, que estão em camada. Eu, olha, se tem uma coisa que eu, muito rapidamente, desde criança leio, são teorias científicas, cara. Então, Calma, assim, deixa eu porque... E outra, outra coisa: outro, os 80% dos planetas seriam tão massivos que o foguete não decolaria, né? E sim. daqui que a civilização descobrisse a partícula de gravitacional, até hoje a humanidade não descobriu, e eu acho que não vai descobrir, é, levaria tantos milhares de anos. Né? A segunda... Isso é tudo bobagem. Qu -qu Quantas vezes. Você... Não, eu sei. cara vindo... Calma, calma. Tem Diga. a segunda teoria. A segunda teoria é, é que tem vários planetas que têm uma espécie de, de atmosfera tão gasosa que, que sim. Os, os, os Sim, os nunca... do sistema solar, sim. A Vênus, por exemplo, né? é aqui, titã também ninguém consegue chegar por baixo cara. você falou 80%, então vamos fazer o seguinte vamos calma calma que... calma calma deixa eu falar. e esses planetas seriam nuvens tão espessas que não mas eu Eter... conheço essas outras coisas que você já começou a falar elas não são de agora elas são de muitos anos sim mas os eternos não conseguiram nem saber que tem sim células, cara, mas, mas aí mas aí entendeu? tem um furo terrível cara que é o seguinte é, ainda que 99% dos planetas não pudessem produzir vida, o 1% que resta são algumas centenas de milhões. Não, a equação isso. de Drake está furada em mais de 10%. Não, eu não estou falando da equação de, de Drake. Não a equação falando. de Drake ela precisa ser revista. Não, mas isso não ótica. tem nada, não. Mas não tem nada com a equação de Drake, estou falando da quantidade de planetas que sobram. Sim, são muitos Alcione, mas, é, mas mesmo assim. Não, pra tá, achar mas aí só... tá eu não estou você está querendo chegar onde? Só tem vida na Terra, no universo? Eu estou querendo dizer que a vida, é, que, que as viagens interestelares, não estão acontecendo, nós não estamos descobrindo os ETs, viajando pelo espaço. Porque é muito, muito mais difícil do que a gente pensava. Não, Existe uma civilização é que, que, consiga, que consiga vencer. Tá, essa... Nós não estamos vendo ETs viajarem pelo universo. Meu amigo, a ufologia tem trocentos mil casos de nave pousando na Terra. A ciência nunca quis enxergar isso. Mesmo tirando as falcatruas, as mentiras, as manipulações, tem trocentas mil. Como assim? Não estão chegando aqui? Oh, você, você tem as presta atenção, você não, tem as não, inteligências não, que, que vêm de outros imagens. universos, é muito claro quando eu, quando eu li esse artigo, a minha mente explodiu, porque vão ter planetas que vão estar orbitando buracos negros né? não, esse é artigo da fila do Sopão cara, calma cara, vão ter, ter Deus, planetas cara. que vão estar orbitando é. buracos negros eu, e eu sei, o... mas é artigo da fila dos veja bem, a ciência é cada vez mais eu venho acompanhando, agora parei de acompanhar porque me encheu o saco eu vim acompanhando até uns três anos atrás a evolução do pensamento científico com o envio do James Webb, os telescópios e tudo mais. Os textos a respeito do porquê nós não estamos encontrando vida inteligente no universo eram cada vez mais toscos e obsoletos. E eu parei, cara. Então, assim, existe um interesse no mundo também de que a coisa vá para essa direção. Veja essa coisa do ateísmo crescente. Veja essa coisa é, da humanidade chegar a um ponto que ela acha que só tem ela, e se só tem ela, então não tem Deus mesmo, então também não tem espírito mesmo, então nada tem sentido mesmo, então também a gente também não vale nada. Ao Existe contrário. uma tendência natural. Agora, por que você não pega, por que não pega os outros cientistas que contestam isso com, com maior robustez? Porque é o seguinte: você tem mais evidências para comprovar que civilizações estão nos visitando ou não? Sim. Dois. Pilotos ou monitorando, monitorando, monitorando radares na, na Ucrânia. tá aí nas redes sociais. Eu nem posto no meu canal, isso que isso para mim já virou como Eles estão aqui e de repente com, com eles olham. Tem um disco voador, não é drone, aquilo ali não era. Uma nave. Eles estão filmando, eles conversam entre si, em Ucrânia, e, meu Deus. Eles filmam, é um disco, eles desaparecem. Então, assim, tem as manipulações da CIA, do Pentágono, dos militares, de todo mundo. Mas ainda assim sobra uma quantidade de evidências e casos. Por exemplo, o Edgar Mitchell, o astronauta que pisou na Lua. O Mitchell era legal porque ele conseguia tirar o sensacionalismo, e mesmo tirando o sensacionalismo, sobrava uma percentagem significativa de casos verdadeiros. Então, o mídia desmontava tudo aquilo de ET na Lua, lá fora. Isso é tudo bobagem, ele falou. Que, que, por exemplo, tem um doido esses dias que foi no podcast, sendo que do outro lado da lua tem uma base que os astronautas sabiam. Isso ah. é um maluco, eu tinha que nada. Me mandaram esse ah, vídeo, eu vejo o é que me manda isso. essas coisas. Tem como desver isso? O cara parece ter um monte de escrita, tudo um monte ignorante, que assim, tipo uhum. de gente. É, e, e, cara, ignorância não tem desculpa. Entendeu? Eu desculpo o senhorzinho que não tem internet, lá no meio do mato, que não sabe, não tinha como saber, que acredita que tem dragão na lua. Camarada que tem acesso à rede social só é ignorante que quer. Mas o Mitchell moveu um processo, criou um grupo nos Estados Unidos e moveu uma ação que nunca se confirmou até hoje, eles não conseguiram vencer, ele morreu, inclusive, é, para permitir que militares que tiveram encontros com objetos pudessem vir a público e falar. E como eles eram militares da ativa, eles eram proibidos. Não está virando Não podia, lei do Congresso digo... Americano, tá está virando lei para que possam relatar. Se, então agora é, mas isso quem começou é. foi o Edgar Mitchell. Isso, então, é. É, eu quando com ele, por exemplo, eu. Claro que ele podia ter mentido para mim. Mas é um senhor, uma certa idade, só eu e ele falando, o Mitchell. Eu tenho coisa que desde criança, cara, você viu alguma coisa na Lua, eu não vou contar para ninguém, eu não vou pôr em livro, ele já tá participando do meu livro, nem te pergunto isso no livro. É, você viu nada, Sony? Não vi nada. Você conhece um astronauta que viu alguma coisa? Que eu saiba, ninguém viu nada. Um que ficou mais religioso, outro que não sei o quê. Mas assim, disso nunca, o que tem por aí é tudo mentira. Cara, eu olhando nos olhos dele, a expressão é verdade que ele falou. Uhum. Agora. Na atmosfera da Terra, a quantidade de encontros com seres de fora do planeta é enorme. Presta atenção na atmosfera. Eu Já tratei disso quando eu tinha tesão. Hoje não tenho mais de falar disso. Eu já falei disso aqui no canal. Se é na atmosfera da Terra, tem duas conclusões aí: essas civilizações não viajam de forma retilínea no universo, Sim. ou buracos de minhoca. Não, eles estão eles estão aqui dentro. Portais Somos presos ou portais. são de outra dimensão. Portais instalados o, no planeta, sim. inclusive. E outras dimensões podem ser outros universos e pode ser. É, seria muito difícil um, só um tipo, porque são muitos tipos de, de seres, de naves e formas diferentes, que eles convivem conosco em outra realidade mas Sim. também podem ser alguns desse desse universo como eu acredito que sejam mas que viajam de uma forma que a gente não imagina e aí a nossa Sim. ciência fica pensando não porque pela velocidade da luz rapaz aquele é, negócio casos assim, que, que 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 as naves fazem assim ó né isso aí forma. é aqui não é nada aquele negócio de falar que tem um bicho do tamanho de um submarino a mil quilômetros por hora debaixo d'água a destruição que um negócio desse causaria na fauna marinha seria assim ele quilômetros e quilômetros, quilômetros de, de mais mortos, entendeu? Porque a cavitação de um negócio desse é, seria o, o deslocamento de matéria e massa que você estaria fazendo nessa velocidade, como eles dizem que passam, né? Para objetos tão grandes seria um absurdo. Então isso está, isso ou é um objeto holográfico ou ele está transpassando a matéria, entendeu? Ele não tá, os elétrons dele não estão esbarrando nos mas, elétrons. Mas ali você não pode desconsiderar o fato de que essas naves possam ter um tipo de campo de força é, não existe, que não não, causa destruição, não, um tipo de, não campo de não energia. Pode, é, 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 exato, pode. Sabe como, sabe como? Eles estão atravessando a parede. Sim. Eles estão atravessando a parede os americanos, não sei se você já sabe, já criaram armas que você atira através de uma parede e só atinge quem está dentro. Você já ouviu falar nisso? Isso não existe, porra. De raio eu Não, se pô, já... pra... não Vai de raio... Procurar... Ex não, Calma, Ex calma. Pode ser, existe, existe mas é raio... Existe, existe. Mas é armas radioativas. É verdade. Sim, é... Transpassa a parede, não pega na parede. É, é um calamento. laser de raio gama, é um laser de raio gama. Sim, você é mata é, aí, é, você é, é meio mesmo. primitivo, mas o que eu quero dizer? imagina uma civilização. Não, não, imagina concordo. o seguinte: a gente, a gente começou a nossa revolução tecnológica agora. Pense numa civilização 10 mil anos na frente, cara. Não, se essa civilização não, não, se, não, se, não, se, não se destruir conseguir. o que ela é capaz de fazer olha tem outra coisa aqui agora o papo fica interessante mas a gente está quase acabando agora o papo ficaria interessante que é perto da hora sagrada da, hora, da não da hora da hora misteriosa mágica, né? da hora mágica imagina, a hora mágica você imagina o seguinte também pode ser que no caso do universo o que, este, o que o que estão chegando aqui não sejam seres biológicos, mas seres robôs, Robôzinhos. é, robôs. entendi. E tem mais uma coisa que eu vou te falar agora que os cientistas não vão te falar. Aprende aqui, porra, e para de ouvir esse pessoal da fila do sopão. Para de ouvir, tu vai aprender aqui, não vai esquecer nunca é mais na vida. Não importa quantos diplomas de PhD tenha. Civilizações altamente evoluídas não orbitam planetas. Elas constroem estações espaciais e viajam pelo universo. A, o planeta é a própria estação espacial. Quem vive em planeta são civilizações primitivas. O homem, é assim que pôde, criou a Mir. Daqui a pouco vai botar base na Lua. Daqui a pouco nós já temos um projeto de uma estação enorme. Daqui a pouco você tem uma, espaça, uma estação gigantesca. As pessoas viajam pelo universo. E junto com essa nave é como porta-aviões. vem as naves pequenas. Uma nave menor pode ser agricultável, a outra produz, sei lá, até que é engenharia. A outra, você está entendendo o que eu estou falando? Sim, então você perfeito. pode ter como um porta-aviões que viaja, tem os cruzadores, os isso submarinos. Na ficção, que... Isso na ficção científica tem vários contos e histórias que se aproveitam essa então, ideia. Civilizações inteligentes que atingiram um grau de evolução extraordinário viajam pelo universo. E, e essas estações elas não podem ser detectáveis a olho nu por telescópios de civilizações de primitivas, senão elas poderiam ser atacadas por civilizações predadoras. Uhum. Isso é então, assim, é meio que uma obviedade. Os americanos criaram a tecnologia stealth invisível para proteger os seus aviões mais sofisticados. Imagina uma civilização que constrói um planeta como estação espacial. Está lá no Guerra das Estrelas, o George Lucas, nos anos 70, já mostrou isso. Eu não estou copiando de lá, hein? Então, essa civilizado é civilizado, porque me veio até essa coisa do George Lucas agora, mas eu já tratei disso aqui. É, mas o Ming, o Ming do Flash Gordon, que é de 1920, já viajava na Estação não, Espacial. Eu daí. nunca fui leitor do Flash Gordon, eu não, não, nem, é. nem sabia. Então, se ele já tratava disso, o cara era um é. visionário. Porque é. você Isso. pensa comigo é o seguinte, cara: é, quando você fica num planeta, você é sus sus suscetível às intempéries, furacões, maremotos, clima. Você constrói algo poderoso, você viaja pelo universo. Significa que os nossos telescópios, se encontrarem civilizações em planetas, encontrarão o quê? Civilizações um tanto quanto primitivas ou iniciando sim, sim. o seu processo de avanço tecnológico. As civilizações mais avançadas não estarão lá nunca. O que não significa que não possa ter vestígio, que essas civilizações saíram de lá e tudo mais. Né? Não, e a, coisa mais tem... Olha, a coisa mais fácil do mundo é você camuflar um planeta de uma onda eletromagnética ou de uma onda fotônica, entendeu? Com é. a tecnologia, porque você faz uma lente gravitacional, você faz uma lente é, que aquela imagem vai refletir o fundo, então você se camufla e desaparece realmente o planeta, entendeu? Tem que ser uma coisa não, gigantesca, sim. né? Como é. a esfera de Dyson, né? Mas... Qual é o camufla... problema, por exemplo, é, que, que, que as pessoas na Terra não percebem? Eu tratei disso, acho que na live de domingo eu falei duas ou três fases poderosas lá, eu não sei se foi no estudo do Hurtak, eu acho que foi no estudo do Hurtak, ou na live de domingo, de consequências filosóficas profundas para quem pesquisa esses temas. A per... Imagine o seguinte: quem crê no espírito, quem crê em Deus, em outras realidades, no espírito, nós sabemos que o corpo mortal perece e uma essência nossa sobra. Eu posso chamar de alma, espírito, consciência, eu gosto de chamar de consciência, né? A medicina usa a consciência, que é alguma coisa que parece sobreviver, a vida após a morte e tudo mais. Que daí, quando eu uso consciência, eu fujo dessa briga de católico, evangélico, espírita, cada um fala um termo diferente. Então, consciência eu gosto. Eu acho que é um termo mais robusto. Mas é o mesmo que alma, espírito. Não é que é o mesmo, tá? Elas têm as suas diferenças, mas vamos falar que é a mesma coisa. As diferenças são sutis. Espírito e alma, um está encarnado, o outro está no plano astral, morto, então, enfim. Imagina o seguinte: se nós conseguimos criar uma forma de perpetuar e não nos perpetuarmos e não morrermos, você queria viver para sempre. Sabe qual é a consequência disso? Qual é a consequência filosófica da imortalidade a partir da Terra? Isso tem uma consequência devastadora. Qual é? Não, você vai ver. A infelicidade é o primeiro plano, não, né? Você... Não, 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 não. Pensa. Qual é a consequência filosófica e espiritual de perpetuar, ah, tá. de, de acabar com a morte, você poder viver para sempre? Pensa, a, pensa o a, chat a, aí, vamos ver se tem alguém. Não superpopulação a população não, né? Não, não. Vamos lá, gente. Desafio, esse é desafio... O enfado, o, inf, o enfado da vida, o enfado. todo mundo ficará enfadado. Olha, eu estou falando de uma coisa mais superior, vamos lá. É, qual é a consequência filosófica e espiritual? Eu acabei ah, de falar que os pronto, cara, o Gabriel Lopes o Gabriel Lopes Gabriel Lopes deu uma fortíssima uma olha uma fortíssima ideia que ele disse. Quem? O Gabriel Lopes saiu no chat foi no rumo eu acho. Cadê? Não tô vendo aí. Gabriel Lopes ele disse a morte do espírito. Não. Ele passou perto, mas o espírito não morre. Você pode... Não, não é isso. Ele quer dizer que a ideia de você transcender... Eu acho que foi isso que ele quer dizer. A ideia de você transcender... Eu não para vendo as vendo outras... Lopes aqui, cara. Morte é... do espírito? Não. Não, não é isso. Mas é foi isso que ele... Então, não, vou, não, vou é. ir para não eu meter, achei ir. ele. Não, eu vou falar. Cara, nós somos chamados a um reino superior aonde não existe... Aonde nós ganharemos um corpo imortal e glorioso. É um corpo de luz, chame do que quiser. A nossa estada na Terra é uma passagem nesse universo, é uma queda desses mundos celestiais superiores. Se nós perpetuamos a nossa vida na Terra, nós jamais retornaremos à casa primeira do Pai. É isso. Boa. Ou Com seja, para retornar de Deus. a Deus, precisamos passar pela morte física na Terra. Então, esse aí seria o pecado máximo dos, das, das, que o pessoal das Fundações está procurando, a imortalidade Exatamente. da matéria. Então, assim, o braço da tentativa de eternizar na matéria a vida é um projeto das hierarquias. Satrânico. Caídas. Eu vou até anotar. Um ano, eu vou até anotar aqui. Eu estou fazendo um estudo desse eu tema. Eu vou anotar, eu porque não... dá um livro da porra esse, esse argumento aí, viu? Vou até eu sei, aqui. eu estou há um ano fazendo estudo desse. Não há tema na, na terra superior a esse. Esse é o tema dos temas dos temas. Se vou, o, o, o que vem aí, as hierarquias caídas é que tem interesse em perpetuar, Sabe por quê? Para o acerto de contas final que eles terão que passar, eles terão que abrir mão da sua imortalidade na matéria. O universo um dia vai se consumir. Então, eles estão tentando eternizar a estada na matéria. Aí você precisa conhecer profundamente, quando digo você, não, papito, é, é, de alta conhecimento espiritual é, para poder mergulhar um pouco nisso. Então... É, é, Assim, se nós somos chamados a um corpo imortal e incorruptível, num reino imortal e incorruptível, por isso o erro, por exemplo, das igrejas pentecostais em considerar que o reino maior de Deus, por mais que a Bíblia dê alguma possibilidade, você está é equivocado, não pode ser na Terra. A Terra é um reino mortal, corruptível é. e que terá fim. Isso. Pode ser aqui. Então, é, Jesus é um, diz, é um rei, eu vou rei... para a casa do pai preparar a morada e lá onde eu estiver, não tem morte, não tem corrupção, eu virei buscar vocês na terra e levarei vocês comigo. Isso, isso. isso. Então, tem gente que pensa que Jesus vai voltar para a terra e vai reinar mil anos. O Apocalipse dá umas direções, mas é uma interpretação equivocada. É, Cara, não, não tem o melhor é, né? Pelo amor de Deus. Não faz sentido. Quando, quando a gente entende o que é a física, o que é... O embolotamento energético na constituição das partículas que vão constituir o átomo, na decadência química física. Eu, eu, disto, eu vou te interromper, só porque eu gosto do tá. pastor Renato Bubrico, de verdade, pastor. Eu gosto do senhor, principalmente que o senhor não tem temor de botar o nome pastor e está aqui, o senhor é o homem de coragem. Mas realmente escrever isso pelo sangue de Cristo, recebemos perdão eterno, o senhor, esse, esse texto não... Sim, não não falo menor, sabe? Por exemplo, o problema não é que pelo sangue de Cristo nós recebemos perdão. O problema é que as pessoas não estão afim de serem perdoadas. Isso não tem nada a ver com Cristo, com o sangue. de É apostasia. O senhor sabe disso. Apostasia é a renúncia consciente da fé. Eu não estou afim de sangue de Jesus, nem de perdão. Não tudo raio que eu parto eu faço o que eu quiser. Eu sou dono de mim e acabou. Esse tipo de frase não alcança mais as pessoas da Terra. Precisa contar o preço do pedágio que ele cobra. É, ele cobra não, não o pessoal cobra. Mais. Isso não tem tá nada a ver pedágio com tá Isso é alto. verdadeiro o que o senhor falou, mas ainda que seja uma verdade, é preciso ser entendido o seguinte, isso não é uma fala eterna. O sangue de Cristo purifica desde que não haja mais pecados. Então, uma pessoa que é perdoada volta a pecar, como é que fica? Volta a errar. Então, não vamos entrar no contexto religioso que vai embaraçar a mente das pessoas mas assim é é muito é, é muito texto assim não pode... se a gente pegar a Bíblia e, e pegar versículos pinçados a gente explica até que nós não existimos que isso aqui é tudo uma ilusão uma projeção holográfica aliás há teorias nessa direção se a gente pegar determinados contextos bíblicos a gente explica o que quiser então nós precisamos entender alguns versículos bíblicos dentro de um Texto mais amplo, sem deixar de lado avanços de conhecimentos em outras áreas, coisas que os religiosos não fazem. O problema da limitação dos religiosos, por exemplo, dos cristãos, é que os cristãos só entendem a realidade a partir da Bíblia. A Bíblia se limita em alguns aspectos. Eu não tenho temor de falar isso. Já fiz uma live aqui mostrando como Deus, quando fala com o profeta Esdras, Esdras, um dos mais importantes profetas do Antigo Testamento, está no livro de três de Esdras não está na Septuaginta, na nossa Bíblia, mas é a Igreja Ortodoxa e a própria Igreja Católica é... não está na Bíblia, mas ela considera relevante o Evangelho, o livro 3 de Esdras. Tratei nos bastidores, em canal aberto, eu às vezes não falo isso, na, nas áreas de membros, acho que na live do Hurta, é que um dia eu mencionei. Deus chega para Esdras e fala assim, está vendo todo esse conhecimento, esses livros aqui, vai e dá para o teu povo, ensina eles. Agora, está vendo esses outros aqui? Não divulga para ninguém. Esses aqui revela apenas aos sábios do seu povo. Porque conhecimento era aquele? Não está na Bíblia. Eu quero que conhecimento era aquele? Era o ouro. Só para a elite dos pensadores daquele tempo. Nós sabemos, Moisés revelou os Dez Mandamentos, subiu, o povo estava adorando o bezerro de ouro. O povo não é preparado para lidar com conhecimento elevado. Se eu que sou um Zé ela sei disso, ah, isso, o Criador isso, do cara. Universo deve saber também. Isso, então, então o Criador do Universo dá sopa para Zé elas como nós. Mas para as mentes mais despertas, há conhecimentos maior. A igreja não quer que ninguém saiba disso. Por quê? Porque... Gente, em púlpito é gado para financiar os projetos enlouquecedores dessas instituições. Por isso que só sobe, no, só sobe no... até bravo de madrugada aqui, né? Não, o mercado até deu uma subida, sobe. De... Chegamos às três horas da madrugada. É. Só sobe no púlpito os, os, os mesmos pastores, né? Eles não, oxigenam, eles não oxigenam as instituições religiosas deles com outras visões religiosas, né? contra as visões espiritualizadas. Né? Eu não estou falando de modernizar a igreja e colocar a gente com a pauta moderna, não. estou falando de trazer novas é, culturas profundas de espiritualidade. Né? É gente, mas não, se subir. Se um pastor da denominação que se indiu. Voltar e num púlpito e subir, acabou. Criou assim, uma guerra. Na, não tem problema né? nenhum. Então, assim, Mas cara... outra, outra, coisa, outra coisa, os pastores também, isso é um defeito grave. Eles não permitem a abrangência é, das margens, os espaços manobras que Jesus deixou nas entrelinhas de suas palavras. Assim como quando Jesus fala expressamente uma coisa. Eles distorcem a, e botam a seu, a seu favor. Por exemplo, quando Jesus fala expressamente que ele veio para os, para os judeus para os judeus, não foi enviado senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Não. Aí os pastores, não, mas os judeus. Isso é matador, de igreja, cara. Você sabe o que isso igreja, significa? A igreja de de tem a coragem sincera e compromisso com a verdade de fazer a leitura da boca de Jesus, não foi enviado isso. senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Sabe qual é o pressuposto filosófico disso? Se Deus enviou um pastor às ovelhas perdidas da casa de Israel, pode ter enviado outro pastor às ovelhas perdidas da casa da Índia, é, da exatamente. casa da China, da casa do Tibé? As, as cristofanias é. pelo mundo. E isso não pode porque o único povo eleito e salvo é não é nem os judeus mas são os cristãos o resto vão tudo amargurado no inferno hum. Opa, desculpe não é nem os cristãos depende da sua denominação quero ser é um papo cansativo xarope eu não tenho mais saco eu não me mandaram para o planeta errado não sei o que sabe é. eu entrei na fila caí parei aqui eu devo ter feito alguma coisa então, é, mas assim, a, gente a gente tem olha também cansativo entendeu a gente, eu nunca deixo de maravilhar como você como Jesus em Jesus consegue reduzir um conhecimento de altíssimo nível para uma linguagem que qualquer pessoa humilde, lendo, consiga entender. Então, acho que isso é uma chave de libertação espetacular. Sem contar que em nenhum momento da Bíblia toda, Jesus prende alguém no anacronismo, num tempo do passado. Por exemplo, Jesus não fala como é que você vai fazer um cerco a um castelo. Jesus não fala como é que você vai fazer um procedimento cirúrgico do século de Cristo, com... com Tripas de peixe com queimada na fumacinha e beber uma garapa de alguma coisa, não. O ensinamento de Jesus ele ah, é completamente atemporal, como também ele é ele, ele, ele é simples, que uma pessoa que, sem precisar de intermediário, altíssimos intermediários, é para filtrar, para ensinar, para deslindar. Eu, eu, eu vou te falar uma coisa que você não vai gostar muito, eu não sei as pessoas da sala, mas é o seguinte: nós opção parar também de dizer, eu não digo, né, mas quem diz. Ah, então se Deus enviou alguém na Índia, era Jesus. Ah, eu acho. Então eu vou te falar o contrário. Krishna veio antes de Jesus. Então talvez Jesus na Galileia pudesse ser Krishna. Concordo. É, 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 mas é isso mesmo. Você está entendendo, cara? Essas coisas a gente tem que ter um Mas certo se não cuidado. for assim, vai haver uma tábua redonda lá nos céus e o pau Sim, vai quebrar. Mas a, de novo. a gente tem que ter um certo cuidado pelo seguinte: por exemplo, é, a, gente, a, a gente faz sempre a leitura a partir da nossa ótica. Mais calcione, preste atenção. Ao... E a nossa ótica, é a gente vai defender. Então, eu acho que onde está que o pensar, cara? O pensar é sair da zona de conforto. E com isso você não está cometendo blasfêmia, porque a igreja diz que se você pensar, está amaldiçoado, meu Deus, não. vai para o inferno, é o um pecado, o o espírito vai morrer e não vai ser perdoado. Eu até estou vendo Jesus no céu, preocupado comigo, que não vai me perdoar, e mandar o inferno para Eu concordo, mas esse pensamento. Mais se Jesus estivesse no céu condenando alguém, porque de forma sincera e humilde está questionando alguma coisa, ele não seria Cristo. Bem, se não fosse Cristo. E cada Se um não... no céu condenando alguém na terra por pensar não é ser da luz. Cara, nós que somos atrasados já não fazemos mais isso. Estamos tentando entender as diferenças. Então, é impensável imaginar que seres de alta robustez espiritual não têm compaixão. Não, tô lá na terra, estão fazendo um hangout lá. Tocou o telefone no céu. Tá... Alô? Alô, tô, tô, o papito Jacomite lá estão tão dizendo que não é só Jesus que salva, que tem outros, não, não é possível. Eu vou lá para ver o que está acontecendo. Aí Jesus, né, liga lá um telão no céu lá, olha. Fica... Olha que pode existir isso aí. Entendeu? Vocês vão conceber um troço desse com uma coisa patética e vexatória Pode, não tem pode existir. Pode existir. Pode existir o cacete, cara. Pode. Quem todo tá mundo nós temos... Adolf Hitler com Jesus. Não, não. Nós estamos emaranhados. O cristo vem à terra e não condena ninguém por pensar diferente. Não, sim, e aí volta tá pro céu conta. e resolve ficar lá se vingando das pessoas. Ah se Cristo não vamos lá vamos, vamos falar de Cristo e Cristo é que você certo? tem um resquício Pentecostal ainda não um é filho. isso eu quero resolver um problema é isso eu quero resolver um problema sério porque se vamos pensar que o Deus que Cristo serve não é o mesmo Deus que Cristo serve certo vamos só para hum. o exercício por exercício hum, sei. nós então estaremos sendo leiloados por ordens ordens é, didáticas hum. estaremos nossas almas estaremos isso aí sendo leiloadas. É, você tá, é, é filosofia grega cara Pronto, agora vamos lá. Vamos fingir. Agora vamos aceitar que o mesmo Deus é o Deus eu de Jesus, e o mesmo nada. Deus é eu o Deus de Cristo. Eu sim, como eu conceito, conceitual, como, conceitualmente, o mesmo Deus de Cristo é o mesmo Deus de Jesus, certo? Eles são hum. só cavaleiros do mesmo Senhor, certo? Aí eles vão estar irmanados, cada um na sua ordem religiosa, com um povos geneticamente, geograficamente separados. Vão elevar esses povos para as próximas estados celestiais, a chance disso dar um pau, meu amigo, é tão grande, porque já deu o homem. Aí é um pensamento humano, né? Pronto. Você tá quer dizer que Jesus está no céu brigando com Krishna, dando espagado? Tá porque com... cada um vai querer uma moradia melhor para é, a sua realmente. ordem. Então, como é, aí, como, é um que... curto, ou... como é que você resolve esses dois? Isso aí é um pensamento tridimensional curto. Como é que você resolve esses dois problemas? você falar para mim, presta atenção. Se você falar para mim dos principados e potestades das hierarquias caídas, você está certo. Mas quando você coloca as hierarquias da luz, deixa eu lhe dizer mais, cara. Eu tenho poucas dúvidas. Isso eu, Alcione. Você sabe qual é o meu entendimento hoje? Que o budista morre contra o Nirvana com os Devas, os Bodhisattvas, os Arhats e os Budas. Em níveis elevados. Presta atenção. Nós, cristãos, vamos encontrar João Batista, profeta Elias. Agora, um budista morre encontra João Batista. O João Batista diz o que para ele? Nada. Então, quem um budista tem que encontrar é o Buda. Presta atenção. Deixa eu lhe dizer uma coisa, cara, que Eu, eu acho que até onde a mente humana consegue chegar. Não é nem a mente humana, é a consciência mais desperta do espírito. As regiões celestiais são estadas que absorvem as almas da Terra em acordo com as suas crenças. Então você tá lá no céu cristão achando que é só você... Eu só tem cristão aqui e os, o resto foi tudo para o inferno mesmo, eu sabia, não tem nenhum budista, nenhum hindu, nenhum sei o que lá. É a estada que te absorveu pelo teu padrão e nível de inteligência e capacidade de compreender. O hindu é mesma coisa. Agora deixa eu te falar uma coisa. Acima disso, tem uma estada comum, as mentes que não ficam presas ao seu próprio umbigo. Essa é a realidade além, cara. Abaixo disso, as almas vão se reunir. A maior prova disso é o que Jesus fala. Não fui enviado, senão, as ovelhas perdidas da casa de Israel. Significa que o projeto originário de Jesus era para com o povo judeu. Você mesmo disse. Então, havia um Isso. comando nos céus, é, especificamente atuando na questão judaica. Como é que manda os mandamentos? Aqueles mandamentos que chegaram para Moisés, para o povo hebreu. Já não eram mandamentos, por exemplo, que uma deidade poderia trazer na Índia. Eles já haviam recebido aquilo dois mil anos antes, mil anos antes. Por mais que eles não cumprissem, tá? eles receberam. Quando Jesus veio à Terra falar de amor e compaixão, Buda já tinha vindo falar de amor e compaixão 560 anos antes de Jesus. Os bodhisattvas que desejam atingir o nirvana precisam gerar bodhisita, bodhisita é amor e compaixão. Senão, não viram Buda. Como é que você vai dizer que alguém que veio 600 anos depois falando a mensagem igual ao que o cara falou, que só ele está certo e os outros estão errados? Isso é falta de entendimento, de história, de capacitação. Então, o que eu entendo e eu vejo isso como um plano genial do Criador. Todos são meus filhos. E eu os recebo em acordo com suas capacidades de compreensão e as suas limitações, cara. Nós todos temos limitações, mas há planos mais sutis e mais elevados. Você veja ah, nas aulas aquelas dez estadas da Cabala para chegar ao trono da criação. Como é que os cabalistas primeiros conseguiram pensar nisso? As estadas, que, e ainda serão cabalistas de uma tradição ligada ali, à tradição judaica, mas antes de Jesus, né? Perfeito. Mas há outras tradições de outros povos. Se você disser para mim assim, Jesus é a encarnação de Deus na Terra, perfeito. Mas se você disser para mim que Jesus que Deus pode, só pode encarna ser. na Terra, Jesus, Jesus, é Jesus pode ser, sim, eu não vou concordar. Mesmo. Jesus pode ser um avatar de Deus, por certeza. Mas Exatamente, ser, eu não vou não é. concordar, porque existe o um mesmo termo na Índia usado 3 mil é. anos antes de Jesus vir que significa a mesma coisa. Por que, que o meu conceito cristão vale e o cristão na, e o conceito da Índia demoníaco? É. Pronto, então, agora, agora nessas... calma, calma, existe algumas amarras aí, geográficas e até genéticas, né? Há uma preparação genética para a vinda de Jesus, Buda não nasce numa aldeia também qualquer, ele vai ter uma linhagem mais selecionada, entendeu? Você tem uma, um certo compromisso sanguíneo geográfico, né? Com essa, essas entidades precisam de um planejamento longínquo, longínquo, né? de Mil anos antes para poder gerar aquele, aquela recepção, né? Então, a gente tem, nós temos aí no jogo de xadrez da espiritualidade algumas amarras ao mundo da matéria, que perpassam as gerações pelo sim, sim, tempo, tanto geneticamente como geograficamente. Isso aí são. Eu não vou dizer para que serviço, porque eu não vou entender isso jamais, mas é uma, não, é uma o budismo, é uma... Mesmo, por exemplo, o budismo tem problemas seríssimos. É. Todas as religiões têm. Por exemplo, o budismo tem um problema com a compreensão exata do que é espírito. Isso numa sim, época sim. que a própria ciência está comprovando a existência do espírito, de parte de correntes budistas. O budista tem outro problema gravíssimo que é com Deus. Isso. Mas aí tem uma questão: os budistas eles manipulam o contexto do tempo que Siddhartha veio. Siddhartha nasce numa região da Índia que estava toda profanada por milhões de deuses. Há toda uma contextualização da problemática de por que Siddhartha não entra na discussão. Do aspecto de Deus. E os budistas mentem. Aqui no Brasil, no Ocidente, eles mentem na cara. Não, o Buda diz que Deus não existe. Não, isso é mentira, descarada. Agora, é claro, se criou uma vertente dentro do budismo, tanto que o próprio Dalai Lama, quando questionado a respeito de Deus, ele não bate o martelo. Por mais que ele tenha algumas falas em outros momentos, mas ele não bate, não, eu não sei. Entendeu? Existe uma problemática do porquê o budismo não vai lidar com Deus. Eu não vou tentar. Estudar aqui. Mas certamente os budistas não têm a menor ideia disso. Entendi. Né? Eles não têm, cara. Então, e tu tem certeza eu... que isso é uma dubeidade ou, eles... ou que o Dalai Lama gostaria mais? Em parte, isso é manipulação de textos históricos, porque os primeiros textos budistas são escritos quase mil anos depois da morte de Buda. Uhum. Não, quinh... não, mil, não, tu falaste 400 anos, 300 anos o primeiro compêndio não, mil não, esse dia eu falei mil, desculpa, eu falei bobagem, está no meu livro Bodhisattva, na introdução, é a mente agora que estou cansada, 300 ah. anos depois, três séculos depois, os primeiros textos cristãos são escritos 50, 60, 70 anos depois, 300 anos é muito tempo, e é preciso entender que o budismo, e isso os budistas não falam, o, o budismo gerou, o, o Buda gerou é, tipos de conhecimento diferentes para tipos de pessoas preparadas para lidar com aquele conhecimento, Sim, sim, então, o que nós temos que saber é se os conhecimentos que chegaram até nós eram dos discípulos ah. mais preparados ou daqueles sim. menos preparados que receberam conhecimento mais da fila do sopão, Porque Buda deu conhecimento da fila do Sopon. É, e mas assim, isso aí, para nós aqui no Ocidente, nós vamos ficar cegos para sempre em relação a isso, né? Não, sim. Isso não há como saber. Isso. Tá? Do ponto de vista budista, mas do ponto de vista de fora do budismo é evidente. Qualquer pessoa que tenha estudado um pouco mais não nega mais a existência do espírito. Ah, Se você sim. nega é um atrasado. Não precisa ah, nem ser cristão para isso. Se você estudar os estudos lá do Dr. Sampaio nos Estados Unidos, os estudos da transcomunicação de médicos, de, é. de, de psiquiatras notáveis sobre, sobre essa ótica, sobre essa ótica, a essência final do budismo é completamente distorcida no Ocidente, então? Ah, não, isso sem dúvida. Porque o budismo a gente não quer. é uma religião para o Ocidente. O budismo é uma tentativa de salvar algo que estava sendo destruído na Índia. Isso, porque para o Ocidente a, o, o céu budista é a destruição do espírito para o nada absoluto, não é isso? Vou para o, é, o, o, para é o bem, Ocidente. É, e aí depende da, da vertente budista, né? Ah. Se você vai pegar uma escola tibetana, um budismo Theravada, ah. um sabe, um Zen, um zen o nem vai falar disso. Depende, cara. Mas tudo bem, é, veja, o budismo é uma tradição filosófica muito boa para sua arrumação na Terra. E se você fizer bem feito, te capacita para o despertar da iluminação. É... O cristianismo é uma tentativa de trazer redenção às almas que não conseguem mais evoluir, estão aprisionadas aqui. Jesus vem dar um xeque-mate nas forças sombrias da terra. Vocês não vão mais condenar eles pelos seus pecados. Eu estou perdoando todo mundo. Se eles. Aceitarem esse perdão e não fizerem mais bobagem, eu os receberei no céu. Aí a capetada ficou indignada. Como assim? Eles erraram, eles têm que pagar os pecados, eu manter, entendeu? E Jesus falou: Não, eu estou comprando eles de volta, paguei lá na cruz, etc. Sim, eu fui o último a morrer. Isso. Então isso. O, cristianismo, o budismo não consegue entender isso. É, porque. Agora, agora, agora vamos lá. Pegadinhas de Jesus. Malandragem de Jesus, certo? É um dos meus temas preferidos da Bíblia. É ver as malandragens de Jesus. Jesus fala. Eu não vim, eu só vim para esse meu povo aqui, para os judeus. Aí todo mundo, oh. Aí os pastores têm que inventar, não, mas judeu é todo aquele que crê em Cristo. É, isso é mas Jesus chega e diz: agora que eu fui morto, crucificado, eu vou descer às hostes infernais e vou levar cativo o cativeiro de quem, meu amigo? De quem eram esses que nem eram judeus? Então, como é que. Então, como é que Jesus... nas regiões? nas é, regiões. Mas não eram, não eram judeus. Não, Sim, de todo mundo. Então Sim, ele não, não vê Você isso. já deu um pulo lá na frente. Quando Jesus fala que não foi enviado senão as ovelhos perdidos da casa de Israel, calma Era aí, tem uma lacuna aí. Quando o, o, o templo, o tabernáculo é, e os sacerdotes não aceitam a missão salvídica deles, porque eles esperavam um Messias guerreiro para libertar eles da, do jugo do Império Romano, quando ele não é aceito a missão salvídica dele sai de ser para a humanidade, judeu, é, certo. E é estendida aos demais. Certo. certo, certo quando, quando ele c... não e quando, a viagem, quando ele, ele, quando eu ele eu calma, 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 calma. Não a viagem, calma. É... E quando ele cumpre a cruz e quando ele cumpre a cruz que ele poderia ter fugido, né? Ele poderia ter desistido, né? Sim. Ele, quando, e quando ele cumpre a cruz ele talvez se habilite para levar cativo o cativeiro daqueles seres. Eu acho. Eu posso te falar uma coisa que você vai ficar, hum. alguns vão ficar escandalizados. Vamos, tem... Vamos tentar isso. Eu não deveria falar, né? Porque eu nem sei se é hum. isso. Mas são o da que... manhã. Eu acho que o projeto da cruz, de Jesus morrer da cruz, foi arquitetado pelas hierarquias da luz. Sim. Porque era necessário. Só Jesus morrendo, Sim. a capetada pensou o seguinte: matamos ele, acabamos com esse problema. O que eles não esperavam é que a morte de Jesus em corpo físico era importante para que, em corpo glorioso, ele descesse as mansões infernais da Terra para libertar as almas em é. cativeiro. Entendi. Ah, mas ele podia ter feito isso lá de cima. Então, eu, eu, assim, por isso Judas, quando ele fala para Judas, vai e faz o que tem de fazer. Ele sabia uhum. disso. Né? Ele não, não esperava diferença. Já era um projeto. Mas eu acho que a, a, as hierarquias caídas, os principados, as potestades, esperavam, com a morte de Jesus na cruz, é simples assim, acabamos com, com qualquer possibilidade do cristianismo, que talvez eles não esperassem, é que dali surgiria algo mais poderoso. E além disso, Jesus adentraria as regiões infernais, libertando as almas aprisionadas nas, nos processos kármicos e purgatoriais e tudo mais. Isso é. Veja, Calma. Jesus não as liberta para ir para o reino de Deus, tá? As liberta para que elas pudessem subir para prosseguir a sua purgação nos mundos da matéria. Porque as almas que morreram e não estavam aprisionadas em pecados automaticamente estavam na luz. Então, quem estava nos mundos purgatoriais não eram as almas luminosas, eram as almas pecadoras. E pecadoras não sobem ao céu. Ah, mas Jesus podia ter perdoado, aí não sei, talvez algumas sim, outras não, mas ele as liberta. Algumas podem ter acendido e outras podem ter continuado seu processo de purgação. É, eu entendo literalmente que ele leva cativo e cativeiro para, o, para os estados celestiais de superiores boas. E Agora, quando você está cativo, de certa forma você está pagando o seu karma. Né? Ele, estava, ele não estava congelado, dormindo, ele estava em algum é. local infernoso. Né? Então eles podem ser que eles tenham sido purificados na, no, na, na prisão. É, aliás, e a gente né? precisa assim, entender que toda a contextualização da fala. As ah, outra coisa, ao senhor me desculpa, outra coisa. Ele também vai passar, por, porque quando a gente fala em três dias, são os três dias que ele passa morto, Sim. essa estadia nos umbrais mortais pode ter durado séculos, pode ter durado Sim, uma, é outra, durado. outra é. É, dimensão de tempo. Porque a dimensão então, de tempo é diferente. É. Ele pode ter convertido um a um. Ele pode Sim. ter salvo um a um purificado um a um mesmo, né? porque ninguém sabe qual foi o tempo que se passou. Não, o tempo dias, nas né? regiões. É... É, isso, é. É... é... Você veja, tem, tem alguns problemas, por exemplo, eu fiz ali o corpo que Jesus ressuscita, né? Uns dois anos. Ah, Jesus ressuscita no corpo físico. Então por que, que ninguém reconheceu ele? Cara. É é, malandragem de Jesus, isso aqui é ali. É, é malandragem de Jesus. Os apóstolos estão dentro de uma casa, aparece um cara, os apóstolos queriam sair correndo, pulando pela janela, Jesus tem que falar que era ele, que ninguém o reconhece. Tem um grupo de apóstolos andando, começa um homem estranho andar com eles, ele não está me reconhecendo, não? Ah, não, estamos indo lá, não sei o quê, ele fala sou eu. Ninguém reconhece Jesus, cara. Não, assim, tem só hora depois que há, ele diz. Que há um Jesus. véu, a um véu, né? É, mas isso e aí há... é um coringa que é a igreja isso. pega, não. quando não tem explicação, a igreja pega um coringa, que só ela não, acredita. Mas... Pô, mas mas, as mas tem coisa. tem mais dois neurônios, não acredita. Você estão assim, tentando me enganar. Não, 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 calma. Mas é primeiro. Te... Calma. Não é o corpo. O corpo físico de Jesus se transfigura no corpo de luz. Então não é aquele corpo físico. É um outro Mas e tipo. as chagas, macho? Os buracos Ele no faz corpo. as chagas aparecerem para que Tomé acreditasse. Ou malandragem, você acha mesmo malandragem. Que a gente malandragem. vai morrer vai chegar no céu. Cadê Jesus? olha essa... Malandro, que tem malandro. Deus, no meio, malandro no pulso é Jesus, você está andando no céu, ninguém tem furo no pulso, daqui a pouco lá tem um cara. Com furo no pulso atrás. Traz, só pode ser ali, nervoso, a, traz ali a furadeira e a broca. Que o Pelo amor de Deus, né? Cara, se você está esperando encontrar Jesus no céu com furo no pulso da crucificação, é. Eu não estou falando você, Papito, mas tem não, alguém não, sim, imaginando sim. isso? Talvez Jesus até apareça com furo Não, não, tem não mas tem um negócio, tem um negócio legal. Tem um negócio, calma, tem um negócio legal. O, é. o Jesus ressurreto, ele vai sentar na mesa, ele vai fazer o jantazinho dele, vai comer o peixe, o pão e o vinho, certo? Sim, sem é problema e, nenhum. E depois ele vai desaparecer, levando tu acha que a barriga... ele comeu? E tu acha que ele comeu? Le pronto, né? Levando ele da barriga dele, o peixe o vinha um pouco ele comeu, entendeu? Desaparece. se você tem... acha que ele verdadeiramente comeu? Eu, não, até, até você saber. Rapaz, sabe vai ler pergunta. o livro de Tobias. Até você faz essa pergunta. Vai ler o livro eu, de Tobias. Eu já, eu já, sei, eu já sei o de você, José. É o Tobias é. fala a mesma coisa de você, é. É o papito, tá há 5 mil é. anos atrás. Não, mas lá, Balandragem. O noivo olha pra ele e fala assim, rapaz. Pois é, mas tu se tu Jesus está ensinando. Comer, tu pensa que me viu beber, o meu alimento o meu manjar são pois invisíveis é. aos seus olhos. É uma manipulação. Vou eu... anotar manipula aqui no meu diário, mais uma manipulação. Tu acha mesmo que Abraão, numa tarde de domingo, caiu na internet? Não tinha ah, o que fazer só... sem internet, entendeu? Abraão olhou lá para fora, no meio do deserto estava Deus passando. O oh, senhor por aqui, eu sou eu. Abraão está indo lá, eu vou lá jogar uma bomba atômica e o seu domingo morro. Por que, que o senhor vai fazer isso? Não. Chegou lá no céu uns pecados, eu vou descer para ver se é verdade. Não, mas o senhor está cansado, eu vou matar um cordeiro aqui. Ô a... oh, Sara, faz um pão aí, eu vou trazer uma bacia d'água para lavar o seu. Tu acha que Deus estava com os pés cansados? Isso aí é Eric von Danek. É a mente tridimensional. Deus com o pé cansado não é Deus, é, é, é um ET. Então Deus comendo cordeiro e pão é um ET. Agora deixa eu te perguntar. Vou me imaginar que não seja Deus. Tu acha que um ET ia comer um cordeiro? Eu, um dia estava no Peru, a ah, gente calma, fez calma, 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 lá, calma, e a gente, calma, calma, calma. As índias trouxeram, nós vamos servir o alimento mais precioso da nossa tribo. Eu tenho foto disso, posso mostrar. E eu, oh, aí o meu, o xamã Mario Puma me chamou. Olha, as índias se reuniram porque a gente fez uma doação de cestas básicas lá e tudo mais. Você vai ter que comer lá, elas estão trazendo é, o alimento, eles demoram uma semana para comer isso. E em cima do prato tinha um cui. É um aquele o, o porquinho da índia com o rabo, tipo isso. de rato esticado em cima. Eu, aquilo me deu vontade de vomitar, né? Eu, eu falei e assim não, você é padrinho ali, você tem que comer a gente tem isso, se, a gente comer tem que se isso lembrar não, do índia de onde e voltar para baixo. Na hora eu eu falei, eu vou comer isso aí não. Não, você tinha 300 índias. Eu mostro a foto com criança, todo mundo morrendo ah. de fome olhando. E eu falei assim cara, você dá uma mordida só na abacate na batata, você come, o cui. Aí o índio falou: né, Eu como, então disfarça, bota aqui, porque o índio lá estava acostumado, o meu guia, né? Daí eu comi um pouquinho do arroz, da batata, dei uma virada assim, dei para meu guia, ele deu umas mordidas, me devolveu. Daí eu falei: Não, uma delícia, eu não consegui comer. Vamos imaginar que fosse um ET: um ET também não comeria o cordeiro, nem o pão que a Sara foi fazer. Se fosse um anjo, também não comeria. Se, se fosse eu, Alcione, já comi, também não comeria o pão. O que, que eu estou querendo dizer? Deus provavelmente entra ali num cenário que é manipulado, porque era importante para Abraão que ia é guiar o povo em direção à Terra Prometida. Não é Moisés que guia, quem começa é Abraão. Aí o povo fica prisioneiro, depois sai, aí Abraão termina a missão e não entra na Terra Prometida. Né? Quem entra é Josué, o cara que depois vai cuidar da Arca da Aliança. Moisés e era... Moisés, Moisés, Josué, não Abraão, Moisés. Não, você não entendeu. Isso. Eu falei que quem começa. Ah, a jornada à terra prometida é Abraão. É Abraão, certo. Perfeito. Mas o povo vai demorar muito tempo, porque a Deus Quem chega entra para farei pai de uma grande nação, te tirarei de uma terra, Isso, ele é Abraão. Desculpa. Aí depois o povo fica preso, Moisés vai lá, liberta, etc. Leva até a fronteira da terra prometida. Aí Deus diz que o Abraão não vai entrar, porque ele bateu com, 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 com o Moisés. Bateu na pedra, e Deus fala, tudo tu, porque tu bateu na pedra tu não vai entrar? Tu acha mesmo que aquela desculpa de Deus? Imagina o seguinte: Deus conversando com Moisés. Moisés guiou aquele povo desgraçadamente ignorante pelo deserto durante não sei quantos anos. Comeu pãoco de amassou no deserto. Ah. Com a única promessa de chegar na terra prometida. Tu acha que Deus não deixou ele entrar na terra prometida porque, na hora de pegar água, ele bateu o, o, o cajá Não, em vez de, a de minha, é. ter bebido da água. A minha opinião sobre esse assunto é que o relacionamento deles começa mal e termina mal. Não, entendeu? não é isso. Mas tu tá precisando me ouvir mais, porra, cara, e parar de ouvir pastor, com todo respeito. Não, eu sei, mas... O, mas Jesus, povo, Moisés... o povo que nasce Não. no meio do é, deserto eu entendi. é uma eu aprendi... nova geração de pessoas. Isso, eu aprendi aqui você. A Terra com Prometida você. era um novo projeto, precisava um de um novo, novo é na... líder, é, Moisés precisava morrer. Entendi. Josué representava a nova geração. Josué tinha que ser o primeiro a entrar como novo líder na Terra Prometida. Perfeito, concordo. Mas Deus para ir explicar isso para Moisés, então ele pega uma explicação simplória, sei assim, não? Porque tu bateu com o um cajado na pedra e pronto. Porque eu estou querendo dizer que o povo do passado teve respostas simplistas que nós às vezes consideramos verdades eternas, porque desconsideramos que Deus estava falando com o povo ignorante. Então, provavelmente, quando Deus entra para comer a novilha, ele não come a novilha, ele não come o pão. Deus ou um enviado em nome dele, representando ele, né? Mas ele cria um cenário, porque veja, naquele tempo, se ele queria que Abraão guiasse o povo até a terra prometida, imagina o seguinte, Deus chega na tua casa e fala, papito, eu vou guiar, eu quero uma, você vai largar a sua casa, abandonar aqui o Brasil, vou te mandar para a Coreia do Norte para guiar um povo, esse povo é ignorante. Aí tu aceita isso, a missão. E aí tu fala assim: tá bom, senhor, muito contragosto, mas eu vou aceitar. O senhor é o criador do universo, né? Olha, minha esposa tá preparando uma pizza aqui. O senhor aceita sentar comigo? Não, não, eu já tô atrasado. E tu não ia ficar dizendo, pô, ele quer que eu guie esse povo? Ele não. Ele quer saber? você lascar? Eu não vou guiar ninguém também. Entendeu? Era importante que Deus entrasse cear com Abraão. Aquilo gerava cumplicidade e obediência a partir de Abraão para com Deus. Respeitabilidade. É. Nós perdemos isso. Um dia eu fui não, e sem fui. Um... Desculpa, sem contar que tem várias tradições daqueles povos que você serviu um jantar é muito mais do que você serviu um jantar. É proteção, é acolhida. Você é, veja você tá... a visão do nosso querido irmão ali, pastor. Ele está dizendo que Moisés não honrou é. o Senhor diante do povo porque é, era para falar é. e não bater. Ou seja, você veja o que é a visão religiosa. O pastor, é, tu vai levar é uma paulada minha agora, mas é para o seu bem. Eu lhe amo muito, viu? É para o seu bem. O senhor acha mesmo. Que Moisés não honrou Deus, guiou aquele bando de ignorantes miseráveis pelo deserto por 40 anos, fazendo o que Deus mandava, mas ele não honrou Deus porque em vez de pedir para tomar água, ele deu uma pancada na pedra. Ô, oh, Pastor! Assim, assim fica muito difícil! Eu até vou dormir. Assim fica muito difícil, dou por encerrada as nossas explicações, ou pelo menos as nossas tentativas. De explicar temas complexos. Ô, oh, pastor, alguém que guia um povo miserável por 40 anos não se dobra ao bezerro de ouro, recebe os 10 mandamentos? Não estava honrando Deus só porque, em vez de falar, bateu na, na pedra? E que Deus é esse que julgaria Moisés só porque ele deu uma pancada na terra em vez, de, em vez de falar? Não, é nada disso. É que Moisés precisava morrer ali. Se Moisés entrasse na terra prometida, o povo não obedeceria a Josué e Moisés já tinha idade avançada. O povo precisava obedecer um novo líder. O um novo líder era Josué. É legal. Agora lembra, lembra se que na, na, no episódio da conversão definitiva de Pedro, Jesus vai fazer um churrasco, masterchef de peixe para Pedro, né? Vão, e vai, vai servir. a Todas as pessoas que estavam com ele no barco, inclusive é, João, tá lá junto, né? E vão andar na praia depois para conversar sobre os futuros destroçados que eles vão ter, né? E, e... No maior carinho, na versão. na, na isso, isso é o Jesus ressurreto, né? Sim, ele é Então a gente. Ele faz ah, as, os peixes lá, etc. Isso, exato. Então a gente tem um cara que está ali ligado na culinária, fazendo comida e matando, cozinhando e fritando para dar de comer para os outros. Entendeu? Sim. Vai participar da refeição. Agora, se for uma ilusão, né? malandragem de é Jesus. Não, não é que é uma ilusão. Eu acho que é o seguinte: é um poder superior que a gente conhece. Eu acho ele... que ele comeu. Eu acho que ele comeu e pronto, depois dá um jeito. É, quem... Mas pra daí se recitou... ele comeu, mas presta atenção. Para quem comeu... recitou, aparece, aparece, aparece na hora então, que quiser. Agora, então, tá... Jesus o que Jesus comeu... é comer um negocinho, não é nada. Então, né? então se Jesus comeu, ele tinha dente. Então, se sim, ele tinha dente, ele tinha língua. Então, se ele tinha língua, ele tinha intestino. Então, ele tinha estômago. É, então ele final, também tinha senhor, intestino é ele precisava defecar. Então, ele precisava fazer xixi. Então, não era Jesus ah, ressurreto, era o Jesus do corpo mortal da terra, porra. É, mas vai que ele bota isso é, lá em algum repositório. Vai é, andar no então, mar é repositório problema. espiritual. O peixe, <laughs> o peixe pode virar energia na boca, a hora que ele morde, vira energia, é. né? É, mas é. Cara, há muitas <laughs> manipulações de realidades ilusórias no texto bíblico é. para o bem. Que o povo ignorante, não entende, não aceita, e as explicações são dadas em acordo com capacidade de entendimento. Não sim. há muito tempo para explicar determinadas sim, sim, coisas. Isso. E também não, é, não, não são essenciais para entendimento de é, Cristo, da mensagem É só. É não uma discussão ser, aqui. É, essa discussão, pessoal, é, é, é uma discussão mais assim. É, é, como se chama? É, retórica, né? Nós estamos aqui discutindo mais é, com esses elementos, nós estamos burilando os elementos, mas nós não queremos chegar a lugar nenhum, pelo menos eu não quero chegar a lugar nenhum. É, mas não. assim há um... uma tendência é. da igreja, por exemplo, protestante, o pastor tá insistindo ali que o Espírito Santo explica as fraquezas de Moisés. É, eu as conheço, mas presta atenção numa cara, coisa. Cara, Moisés 2010, não era uma coisa que, Mois, cara, uma coisa que Moisés não, não era. Assim, é inadmissível que uma pessoa possa falar qualquer coisa. Cara, Moisés assim, recebeu os dez mandamentos que dividiu a história humana. Até hoje, a gente fala que a história humana foi dividida por Jesus, mas antes de Jesus foi dividida pelas tábuas isso. da lei de Moisés, os dez mandamentos. Perfeito, é isso mesmo. Moisés talvez seja o personagem mais importante na divisão da história do Ocidente. Moisés está judeu os judeus Jesus. Tá os é, idosos, é a gente cita Jesus no contexto que o Jesus etc. Mas quais mandamentos são usados na sociedade considerada honrar pai e mãe, um só Deus, não matar, não cobiçar a mulher do próximo, não roubar? Os mandamentos que constituem a base da justiça universal não é nem no Ocidente estão estabelecidos nas tábuas da Lei de Moisés? Agora Moisés tinha problema? Porra, todo mundo tem. Né? Mas acho que a gente tem que pegar leve aí, porque nós estamos falando de Moisés. Eu, pelo menos, não abro a boca para falar uma vírgula de Moisés. Não, você vê que você vê que Josué é um cara muito mais corajoso, muito mais sem problemas que Moisés carrega com ele, né? Josué é um cara que, inclusive, ele é diminuído na Bíblia para não sim. ultrapassar Moisés. Né? Você, ele faz muito mais coisa. Ele, eles contém Josué. Isso. Aí você está você tá dando razão à resposta que eu falei. Eles contém isso, Moisés. Isso. É uma disputa de liderança ali. Isso, Aí isso. Mo... Josué se levanta, se levanta, era o tempo de Moisés findar. E qual o melhor tempo dele findar? Antes de chegar à Terra Prometida. Isso. Mas é a linhagem de Moisés, através do seu irmão Arão, sim, que será... Sim. Que, será que o sacerdote levitas. era Arão da tribo de Levi, né? Primeiro não vai sacrifício. ser a linhagem de Josué, entendeu? Não, é a linhagem. Mas aí você está falando da linhagem sacerdotal, não da Isso, linhagem não. de quem vai guiar o povo. Só pode ser sacerdote do templo de Israel, quem for da, da tribo linhagem. De Levi. Não, não, não. Levi pode, pode prestar. Os levitas podem prestar culto e, e ser. Ah, não, sacerdotes. sim, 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 sim. Que Mas seu sacerdote supremo. Não, sacerdote sem de Arão. É. Só pode ser se for da linhagem de Arão. Que sim, sim, do, sim, sim. hoje são a família Coen. Mas a tribo de Levi era é responsável pelo ofício religioso. Velho. Isso, exato. São as famílias Mas o sacerdote era descendente de Arão. Se você é Coen. Mas Arão era judaico, da tribo de Levi, né? Você é muita coisa, meu né? Deus. você é Coen. Se você tem Coen no seu sobrenome, você é muita coisa no mundo judaico. É. Entendeu? Eu... Você, pode, você pode ser. Mas se você quiser saber, você vai lá em Israel, faz um teste genético de DNA e descobre é. se é ou não é. Três e meia da manhã, né? Nossa, começamos num tempo. Será que o mundo... Vamos finalizar. Ainda está em... Tá em pé. Né? que hoje entramos nos temas que a gente normalmente não aborda assim live. Deixa eu finalizar nossa pesquisa aqui. Você acha que o mundo está no limite? 62% sim, 17% não. Acho que já passamos 17 e o mundo está se iluminando 14%. Então, a esmagadora maioria acha que o mundo é, está no limite. tá vou ter que ler mais a Bíblia de Jerusalém então o, o pastor nosso amigo ali a contextualização das falas é isso pastor mas elas precisam ser entendidas em outras dimensões há sempre outras dimensões de entendimento você concorda que os seres humanos recebem os conhecimentos de acordo com a sua capacidade de compreensão você já imaginou um anjo descer do céu lá no tempo então, de Jesus? Claro, claro, claro. Os apóstolos vendo E outra coisa, Jesus tá, fazer os quanto milagres, mais sabe. Os apóstolos sabe, vendo Jesus fazendo os milagres, metade já não acreditava. Quanto, quanto você mais sabe, mais você será cobrado, né? Tem uma relação aí, inclusive. É. Bom. Vamos descansar. Dá o teu boa noite, Papito. É, hoje foi joia, um debate bom, né? A gente perpassou muitos assuntos, embora eu acho que a gente fosse. Tinha tanta coisa, pra, tinha tanta coisa acontecendo no planeta é. tão rápido, entendeu? Que é impossível que a gente não esteja às beiras do clímax de alguma coisa poderosa que vai acontecer, e não para o bem, né? É. E, embora, é óbvio que pode não acontecer, pode acontecer tudo, inclusive nada aqui, né? Então, assim, é, agradecer a participação, né? Foi interessante a participação da Orion, da hora. aí, da, entra, é, da Mincha, fazendo suas orações, inclusive, são muito importantes. Mora ali, perto das. Mora no estado que tem as praias mais bonitas do Brasil no conjunto, né? Não a mais bonita, mas a, no conjunto as mais bonitas. E é, parabenizar o senhor de conhecimento, conhecimento aí que se demonstrou hoje, mais uma vez é, afiado e profundo, né? Pedir perdão, qualquer besteira que a gente tenha falado. Pedir né? perdão às bobagens que a gente possa ter falado, mas as reflexões é, é... exigem uma massa. Isso, a gente está tá falando ao vivo de assuntos que não foram nada preparados? Então, não, a gente isso. veio, né? Isso, exato. Desde e já uma aí, coisa meu, que meu... a gente não tem que ter medo é de fazer reflexões sinceras e verdadeiras com não, respeito. é claro. Porque se, não, se esse aqui não for o lugar, meu amigo, qual, que lugar vai ser? Entendeu? É. Esse não, é o e lugar do ponto de vista de Deus, não vou ficar com medo, porque assim, aí Deus vai me expulsar. Esses são os religiosos que querem impor para que a gente não pense. Desde que a gente pense com respeito, sem blasfemar sem problema cara, valeu. É é. Pois pessoal, feliz, bom final de semana para todo mundo. Valeu, um abraço. Pinto, obrigado pela participação. Tá mais. Vou deixar o grupo aqui com a o livro Santa Maria. Tá o trailer aí. Tem um final de semana luminoso. Domingo eu volto. Valeu, obrigado. Durma com Deus.